Ben-nur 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 ben, you're. ben, you're. ben, you're. ben, you're. ben you're. Opa! E aí, galera! Bem-vindos ao... É... Só tá rolando um eco aí, desculpa, galera. Aí, valeu, valeu, Tony. Porra, grande Tony, esse é o Karen. Cara, mais maneiro desse podcast. Tô brincando, Yuri. Todos são maneiros. Eu vou te falar. Caramba, hein? Chegou a hora do podcast mais louco desse Brasilzão, hein? Se tem, quando a, a pessoa pensa em loucura, ela pensa nesse podcast, cara. Porque ele é louco mesmo, cara. Todo dia a gente aqui, ó. Você não sabe que loucura que a gente vai aprontar, cara. O que, que será que vai acontecer? Será que a gente vai falar por duas horas? Isso seria louco, hein? Ou três. Mais loucura ainda. de príncipe, vai. Olha, eu vou te falar porque. Eu não gosto quando as pessoas. Ah, tudo bem? <laughs> Realmente esquece, vai, né? Toda eu esqueço. Era toda é. vez, sabia? Só tem que falar assim, aí, pessoal, vocês estão bem? E daí eu falo, your É. Só que ele não, esquece. Esqueci, que cê... irmão. Esqueci. Eu tô. Você tá, tá bem? Claro, pô. Você tá bem? Tem o Olha, Olha lá. Acho que eu. tô Olha dormindo lá. no trabalho, parceiro? Tô não. E aí, cara? Tô vivo, cara. Ainda tô vivo. Tá se sempre é... frio aqui, né, cara? É quer, você quer aumentar claro. ou diminuir? Aumentar a temperatura e diminuir Ué. o frio. Entendi. Aumentar a temperatura Ó, e vou diminuir Vou colocar o frio. aqui, não sei se vai funcionar, porque eu não sei como que funciona. Sim. E aí? Se essa é a sua primeira é... vez, esse é o Benhor Podcast, eu sou o Yuri Moraes, esse é o Bento Ribeiro. E o Benhor Podcast é o podcast que... Que não é fuleiro. Certo? <laughs> só pega uma palavra agora. Ué. Você <laughs> um desistiu hoje é de fazer um slogan? É, como é que é? Hum. Um podcast que é empreiteiro. Empreiteiro não é fuleiro. E, no final das contas, é muito maneiro. Hum. Gostou, irmão? Quem que é o nosso convidado de hoje, Bento? Nosso convidado de hoje é meu irmão de outra mãe. Já ouviu essa expressão? Nunca ouvi, cara. Não, é, de onde que é? Do Rio de A gente de Janeiro? é exatamente como irmãos mesmo. Hum. Nunca se falam e se odeiam. É, tô brincando. <laughs> a gente porra, a gente já viveu tantas histórias né juntos cara a gente já trabalhou junto certo já viveu junto é como é que é já foi para clínicas de reabilitação juntos <laughs> brincadeira já não foi não já como é que é já viajamos e trabalhamos juntos né durante bastante tempo aí meu amigão é a gente não se fala por, por algum tempo, né? Porque a vida. Finalmente vamos saber essas histórias de Florianópolis aí. A vida. Vezes, <laughs> Com por, detalhes vívidos. Vai por caminhos, é, é. diferente, né? Mas, né? E ele virou aí esse monstro do stand-up, né? Talvez o maior do stand-up. Tá arrebentando aí, fazendo show por todo lugar aí, é simples, Talvez as fotos do Rabin tem de 5 milhões de pessoas assim. Caralho. É. é. É um. Ah? <laughs> Não, pô, tá arrebentando, é. cara. É... é aquela aquele humor de observação, né? Você já notou como. Onde <laughs> tal? Não, sei é, que... não é, maneiro. É ele, ele, pra mim, o Rabinho do um dos. Se, se não o mais engraçado, é, é um dos mais engraçados. Se é, não for é um, o mais engraçado. E é um convidado que pediram muito aqui, cara. Além de ter sido elogiado várias vezes, cara. O G. Lopes veio aqui, falou benzaço em você. O Arthur falou benzaço dele. É. Tem uma galera que veio aqui. Isso aí, cara. É. E... e hoje em dia a gente mudou bastante. Somos, somos pais de família, né? Já mudamos nossa perspectiva de vida né? sobre vários assuntos, entendeu? Somos pessoas diferentes hoje em dia. O né? Rabinho é pai de família, né? Você e eu é sou o quê, irmão? Acorda, cara. Você é pai de uma criança. Não, cara. Sou também pai de família, cara. <laughs> hoje em dia, é, muitas, pessoas, muitas crianças são educadas só pelo WhatsApp. Vai. Então vamos lá, é, se inscreve no canal e cara, a gente, vamos falar essas coisas? Aqui? Claro, pô. É. Você, amigão, que tá vendo a gente é. pela primeira vez, vai correndo, né? <laughs> Provavelmente você tá sentado, mas se inscreve no canal, certo? é, é. Aciona todos os negócios possíveis, é. entendeu? É. Segue a gente em todas as redes, porque tem brinde, tem prêmio, não tem, tem tudo, cara, irmão. Não tem brinde, ainda. Mas um dia vai ter. Uma hora vai ter. É, aí você já vai estar tá é... lá. Pá. É isso. Tem um canal de cortes também que a gente posta coisas. Exclusivas no canal de cortes, em cortes que são só para lá. Então, se você não conhece, vai lá, bem Your Cortes. Bom. Roda essa vinheta aí, doutor. Paulo para todo mundo, Senhor. Bem Seja bem-vindo, Rabin. E aí, Estamos... Rabinho? Tá valendo? Tamo bom, cara. Claro, irmão. Eita. Pô. O pai oh. tá on, como se diz hoje em é. dia, né? Coloquei que o Rabin ia vir aqui no programa hoje. Daí o cara fez um comentário muito bom, que é finalmente a necessary Rabin entrance. <laughs> Oh. <laughs> Por causa do Tecnoberto, lembra que você aparecia assim? Eu escrevia... eu que pariu, Unnecessary... não lembro. É de necessário nada dessa fase, cara. É, o seu Bento também não. A gente não. usava muita coisa. Não, mentira, eu não lembro disso. Não lembro, cara. De Falaram que a gente fez MTV, mas não, não lembro de nada. Não, para, cara. Mas tu lembra desse clipe? Eu não participei. <laughs> Era o Paulinho, cara. Não era eu. Vocês estão loucos. Você aparece um segundo. Era cara, eu mesmo. Voando. Daí escreve assim Unnecessary Robin Entrance. Daí você some. Sim. Você lembrou, aí? Falei por educação só. Não lembra. E aí? Saudades <laughs> tua, porra. Pô, também, cara. Muito tempo, mano. Cacete, eu tentei ligar para você umas 12 vezes. Depois eu falei, ah, mano. Tenho família. <laughs> Porra, mas é. saudade, gente, porra, trabalhou junto, né, montei um pão, porra. Trabalhamos, tivemos, temos uma amizade muito boa, né, cara, quando a é. gente vê a gente se reconecta, não tem como, vivemos é. coisas muito loucas ali, né, eu, eu, eu admiro o Yuri querer trabalhar com você depois do que a gente fez com é. ele, coitado. Pois é, né, cara. É. Em Floripa, coitado. Ah, você tava, não, Floripa não, você tava. não tava Mas ele roteirizou a parada. É. Ah, é? E a hora que ele viu o resultado, peraí, meu roteiro tá aqui, que esses é. caras estão rindo na praia e não falaram o texto é. nem é. do México. É, eu me lembro que às que, vezes que, a o gente. O que aconteceu em Floripa, cara? Porque já você quer já quer fala... começar? Vai começar. <laughs> é, bem, é, claro, assim, a gente já falou dessa história aqui. Ou... Não sei, o Rabin falou disso em algum lugar? Não você... sei, cara. Não. Você participou de tanto podcast aí que. Cara, eu participei, provavelmente eu de, você eu falou. participei de dois ainda. É. É, ainda vou fazer mais assim, uhum. mas, cara, por enquanto tá embaçado de, de agenda. Eu só falei por cima. Hum. É, o, então, o Bento falou, eu já vi o Rabin falando disso, eu não sabia se, ele tinha, se tinha falado ou não. É, eu acho que você não. Você ficou meio sem graça de falar às vezes, graça. Eu, às, vezes, <risos> <risos> às vezes que eu vi assim um trechinho, eu tô. Eu vou até pegar uma cerveja aqui. O cara falava e às vezes tu falava, é, o Bento, Bento, é... <laughs> Meu amigo, meu amigo. Gosto, gosto dele, velho. É... Cara, a gente Foi boa. a mesma viagem que o, Gui fe... que o Gui tava também, que o Gui falou que teve que acordar. O Gui tava, a gente perdeu ele. É. Que eles falaram que tiveram que arrombar a porta da cabeça. O Gui tava, lá tava todo mundo da MTV. Lá. Tava. Tava o Lobão, Eu... cara. É. Tava o Lobão. O mesmo. Lobão olhou para nós e falou: "Cara, vocês estão muito loucos." Eu me lembro que a gente ficava na praia e aí a gente almoçava num lugar rápido. Né? Depois que a gente acordava e tal. E aí ia gravar qualquer coisa X na praia, assim, sem muito. E a gente acabava inventando alguma coisa, assim, para gravar. Eu não me lembro. É, cara, eu vou te falar que, mano, foi uma situação meio embaçada. É. Eu acho que. Sabe o que aconteceu? A gente chega lá, cara. Eu não sei como, mas você já tem 800 mil amigos lá. 800 milhões de amigos, caras em picape. Eu ouvi a sua versão. Não, é caras em picapes, é com som alto, milhares de mulheres dando festa. O um, tempo abraço Floripa, um abraço pra Floripa, um abraço pros amigos de São José, Juan, é. toda a galera. Eu não tinha, não conhecia ninguém. Aí todo dia a gente ia pra uma, uma festa que você descolava lá pra gente ir, entendeu? E yeah. é. Eu não acredito que tem gente que leva a pessoa para o mau caminho, mas <risos> exatamente, <risos> mas, é... É, mas, sei lá, mas eu... foi divertido. Cara, uma vez eu foi vi demais, a gente, cara. a gente passou foi num lugar, de... beira demais. de estrada, cara, e tinha assim, uhum. só um trailer, chechelento lento assim na, na beira de estrada. Com um único croquete horroroso, cara. E você comeu aquela coisa. Eu não acreditei, cara. Eu não acreditei, cara. Yeah. Comi coisa muito pior, <laughs> viu? Ali. Não, mas eu me lembro que você tinha uma parada que era com... É... Não sei se você curou isso aí, mas... De maionese. Tenho ou... nojo ainda. Ou tem requejão, nojo. é qualquer coisa que seja branca, né? Eu não como porque parece é. esperma. Algum trauma de infância. <laughs> Eu não como. Mas nada com maionese? Mas essa a minha visão do que aconteceu em Floripa uhum. foi o seguinte, ó. Uhum. A gente tava em momentos distintos, assim. Eu e o Bento, a gente uhum. recebeu um programa junto da MTV, chamado Delírios de Verão, que Sim. você roteirizou. Eu, foi a segunda coisa que eu roteirizei na MTV, cara. Aí a gente leu e falou, mano, tá muito louco esse roteiro, uhum. não entendemos. Uhum. Mas tudo bem, mas a gente ia fazer. <laughs> não, mas, não, mas assim, a, em minha defesa, eu comecei a fazer esse programa... E daí eu briguei com o Blasher e eu não escrevi esse programa. Não escreveu? Não. Ah, a, então, a mais best... tranquilo. Blasher, vai pro é. inferno. Onde é que você esteja? Não, tô brincando. Não tem nada a ver. É, não. Era... A gente devia ter seguido o seu roteiro. Ia ser melhor, <laughs> né, Bento? Aí, o que é. aconteceu? Alguém me falou... Hum. Eu não sei. É, eu tava... Eu cheguei em Floripa mais cedo, né? Tipo, vários uhum. dias mais cedo, porque já tinha vários amigos lá. É, é o seguinte. Eu morei na Austrália uma época e aí eu conheci um cara de Floripa. Sem saber quem era, né? Uhum. O cara chama Juan. Muito gente boa, muito engraçado. Cara cachaceiro pra caramba. Uhum. E eu achei estranho, porque ele era o único cara ali da turma que todo mundo surfava. Eu gosto de pegar onda também. Sou um péssimo surfista, né? Sou roliço, não tem como eu ser um. Enfim, desculpa pessoal, é o pessoal roliço que surfa. Mas é. <laughs> eu, eu não sou um bom surfista, mas eu gosto muito. Uhum. E o Juan era um cara da cachaça, né? Tomava várias e não sei o quê. Uhum. E eu achei muito engraçado. Falei, cara, mas você é um cara diferente de Floripa. Ele falou: Não, eu sou de São José, que é um bairrozinho ali uhum. atrás da ponte de Floripa. E pegamos uma puta amizade. E quando eu fui para Floripa, esse cara, por alguma razão, conhecia todo mundo de São José. Então era uma galera assim que quando eu saía com esses caras, ia eu e 50. Entendi. O primeiro stand-up que eu fiz um show solo foi em Floripa uhum. e lotou só com os amigos dele. Que irado. de São José, tipo, 100 pessoas para me ver, tudo amigo, porque eu não tinha ainda, tipo, trabalhado em TV. O primeiro coisa. show que você fez foi em Floripa? primeiro solo, ah, show primeiro sozinho, show. foi em Floripa. Ah, e aí, quando eu cheguei lá, eu cheguei mais cedo, né? É, acho que um mês mais cedo, eu fiquei na casa do Juan e fiquei saindo de balada. Surfava um dia, saía dois dias e não sei o que, bebida o caramba, e pô, loucura. E aí, cara. É, cheguei no hotel, né, da MTV, né? Puta hotel legal, em Jurerê E aí fui tocar no Bento, né? No quarto dele, né? Falei, pô, Bento, e aí, cara, que legal que você tá aí, vamos ler o roteiro pensar em alguma coisa. E ele, pô, não quero sair do quarto. <laughs> falei, o que, que, que aconteceu, cara? Daí eu liguei pra Calabresa, acho que na época eu falei, Calabresa, o que, que tá pegando com esse cara, né? <laughs> Aí a Calabresa falou: Ah, meu, o Bento tá cansado, né? Ele tá meio puto de ter que fazer esse programa. Porque ele veio do furo MTV. Então o cara gravava todo dia uhum. e ele não queria ter um programa de férias. Eu queria. Uhum. ele queria dormir, ele queria descansar, e ele tava sendo obrigado a trabalhar nas férias. Aí eu falei, caralho, como é que eu vou animar esse maluco, né? Aí eu liguei pro Juan falei, ô oh, Juan, tem um brother aqui, não sei o que, eu queria que você conhecesse, se apresentasse pra galera, vamos levar ele pra sair, que ele vai. Ele vai tomar um susto, né? Aí eu toquei no quarto dele, umas 7 horas da noite, falei, Bento, vamos pra uma balada aqui em Floripa. Pô, não sei, cara. Tô meio tranco. Falei, mano, você vai fazer o quê? Não, não sei, não. Falei, amanhã não tem gravação, vamos sair. Mano. Aí esse cara entrou no carro do Juan, começou a ver é, aquilo que ele falou: 10 picape atrás indo pra, com a gente pra balada. Puta, daí veio o ácido, já tomamos. E já o meu, esse aqui Caralho. pegou a balada inteira, ficou até com segurança, Caralho. cara, beijou todo mundo. Foi uma loucura. E a gente fez isso por 10 dias consecutivos. Enquanto tava gravando. Não, antes da gravação. Ah. Só que quando começou a gravação, a gente não parou. E aí fudeu, não foi? Foi porque a gente é, inventava, chamava teus brothers para gravar, a gente cantava coisa para gravar. De, me lembro que uma mesa de bilhar, a gente derrubou a mesa de bilhar para gravar um, uma merda lá. Mano, eu, eu joguei um pão de queijo num é. garçom no café da manhã, nada a ver, o cara é. pedi perdão depois. Porque a gente chegava louco no Sim. hotel e não fazia nada e tomava esporro. Teve que ir à diretora da MTV, até pedir desculpa à Lilian. É, a gente tinha que ia pegar gravar, um... às vezes, é produto, merch. Porra, a gente ela tinha que pegar um avião e ir pra lá pra, pra, pra gente gravar, porque a gente não conseguia gravar. A gente ficava rindo, Sério? porque a gente tava pra louco lá? na praia. Teve que ir, foi mal. Foi... Não fiquei sabendo. Disso. A gente errou a mão. A gente, errou a mão. A gente sempre queria gravar logo pra e fazer qualquer outra coisa. <risos> <risos> e aí a gente saía, era um festival de. Porra, eu até me lembro que um dia eu fui numa festa contigo, um cara me chutou, cara ele deu uma bicuda assim. Na bunda, entendeu? Porra, eu é. E aí eu meio que saí puto. E aí te procurei, né? E você estava no meio de uma galera. E aí eu fiquei olhando pro cara, apontando e falando outra coisa pra você, entendeu? Só pra parecer que a gente ia. Pra Sei os alguma... caras. <laughs> Mas o que eu tava falando com você não tinha nada a ver com o cara em si, entendeu? Não, era muita loucura, cara. Você é lou... Eu queimei o braço de um cara com cigarro também. Que o cara veio pegar a mina que eu tava também, né? Nesses... Então... Esses rolês. A gente fez muita eu... loucura. Mas me lembro que a tua concentração era meio ruim também. É, não, não louco. Tava drogado, cara. <laughs> tava com ácido e maconha na cabeça. Eu não tinha como lembrar de nada. É. Hoje eu sou um cara diferente, pelo amor de Deus. É. Né? Não, tô brincando. É. Mas, tipo, cara, naquela época foi. A gente... a gente errou a mão. Mas eu te digo que perdemos um programa talvez perdemos uma continuidade de carreira ali na MTV mas ganhamos as melhores férias das nossas vidas cara porque a gente se divertiu muito enfim me arrependo mas foi muito legal mas eu, eu me arrependo. Nem se mas lembra foi do cara... direito mas eu vou te falar uma vez cara você não se lembra dessa história mas eu, é, eu me lembro eu tava tomando um remédio para alguma doença venérea é isso tava... que eu queria chegar cara essa história aí já repassou por pe muitas pessoas aí. <laughs> quarto vermelho. Vocês já viram? É. Já viram aquela, aquele livro, O Homem Que Pintava as paredes, cara? O Bento era conhecido assim, né? MTV. É, quarto é, Vermelho? É, é, tu chegou lá no quarto e aí tava tudo, as, as paredes todas pintadas de, de um vermelho assim. Aí tu falou, caralho, o que, que aconteceu aqui, cara, no teu quarto? É. Aí eu falei, porra, então, eu tava tomando uma parada. E aí quando eu mijo, sai vermelho o mijo, entendeu? Mas, mas mijou na parede. É. Às vezes você sabe como é que é. Tipo assim, que eu... ou você acorda meio errado, ou... e a tua parada sai, às vezes, meio descontrolada, né, porra? E foi isso. E quando é transparente, na época, ninguém percebe direito. Mas quando era vermelho, né, porra, aí ficou. E tô num... Cara, eu me lembro vividamente de tu chegando no quarto. Ficando chocado com essa história e. É, tipo, Todo... indo embora, não foi com isso que eu fiquei chocado. <laughs> ele não lembra, é. ele não lembra de nada. Uhum. Eu vou contar a cena que aconteceu. Eu cheguei de madrugada, e porque eu tinha chamado o Bento pra ir pra uma festa, não sei o quê, não atendeu. Uhum. E aí eu falei, cara, é... beleza, ele deve ter saído ou dormiu, alguma coisa. E aí eu fui pra festa, não sei o quê. Aí depois eu voltei e falei, ah, vou passar lá, né, pra ver se tá tudo certo, não sei o quê. Quando eu cheguei lá, o porteiro do flat falou, cara, vai lá porque tá tendo um barulho muito estranho. Não. Pô, não, assim... não, eu vou contar, foda Aí eu cheguei, quando eu abri, o Bento tava rodando uma anã menstruada. Assim. Mentira. É, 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 é óbvio que isso. Cara, fala Oh. E ela sujou a parede. Isso explica o mistério Ué, da parede vermelha. Mas... É, porra, assim. mas... A, a, é... Essa história rodava na MTV, cara. Assim, que de... nem a não. Que todo mundo fala, porra, o Bento porra, mijou, mijou sangue na parede. Que foi isso? É, não daí... era sangue, não. E não, daí eu fui conversar com você você <laughs> contou essa versão. Daí eu falei, não, cara, vamos tirar isso é, ali. Era pior, aí. cara. Vamos eu tirar. só tô falando disso aqui porque a gente já falou disso aqui. É, e não era <laughs> sangue, pra deixar bem claro. Mas, porra, a gente é... Gravou bastante lá o Furo MTV. Sempre quando alguém é, faltava. Era... Faltava, eu colava lá. Você sabe que a história verdadeira do furo hum. era pra eu ter feito? Como assim? Você não sabia disso? Não. E... Quando, quando, na época que eu tava no pânico, né? Uhum. Primeiro, era pra eu ter entrado duas vezes na MTV, né? Primeiro hum. antes do, do. quando era na época do Mion e tal, eu acabei optando por fazer o pânico, que eu hum. tava com a proposta dos dois e tal. Aí foi pro pânico, né? E aí, é, enfim, fiz um quadro lá, deu bosta, do gel no Wagner Moura, não sei o quê. Aí depois eu inventei um quadro chamado Beijo na Boca, Tapa na Cara. Que porra, foi você que passou o gel no Wagner Moura? Fui eu. Caralho, não sabia disso. Foi mó cagada. Eu sabia da história, mas não sabia que era você. Caguei, caguei, caguei. Caguei é. algumas vezes, né, cara, essa dor né é. essa foi foda. A gente fazia um quadro pra pilhar os artistas e tal, não sei uhum. o quê. Aí eu tava com o Zuckerman gravando com o, o Wagner. Uhum. E ele tava com pressa para pegar o táxi. A gente falou, mano, vamos resolver essa gravação logo. E a gente tinha que dar uma irritadinha neles. Uhum. Só que ele ficou muito puto. O passei gel parecia que eu tinha jogado ácido no cara. O cara ficou muito nervoso. E realmente foi um erro. Tipo, mais pra frente eu descobri: você não pode encostar numa pessoa que você tá entrevistando. Eu não sabia disso. Ah, Sabia? Só é uma regra. Você não pode encostar na pessoa. Mas isso é uma lei de É tipo uma é uma etiqueta assim meio uhum. que o repórter, tipo, você tá entrevistando um político, o cara tá fugindo, qualquer pessoa, você não pode falar: "Ei, você não ah. pode encostar. Ainda mais passar um gel. Mas na época do CQC, por exemplo, todo mundo, ninguém seguia essa regra. Cara, a galera abraçava a... os caras pular. Não, mas pra... aí quando, quando tava dentro da brincadeira é outra coisa, né? Entendi. Aí você dá selinho, faz um monte de coisa. Mas, boa, tipo, você não pode chegar num cara que tá parado aqui passar um produto, não sei. Foi um puta erro, entendeu? Eu foi admito me. Fuzucker, mano. Ah. Me pilhou, eu caí na pilha. Entendi. Mas eu que, eu que fiz o bagulho, uhum. tá ligado? O erro, foi meu. Entendi. E aí. Enfim, pedi desculpa pro cara, mandei uma uhum. carta, mas eles falaram que só iam desculpar se a matéria não fosse pro ar. Aí, mano, você acha que poder é. que eu tinha lá com a rapaziada. Não foi, o pânico falou, foda-se, é. vai pro ar. Foi pro ar e me fodeu uhum. Mas beleza, aí eu fiquei um tempinho ferrado, eu tomando hate, né? Uhum. Aí depois eu criei um quadro que a galera gostou bastante, que chamava Beijo na Boca ou Tapa na Cara. Que era um quadro que, pô, a gente chegava na praia. E dava um chaveco escroto, meio piada, trocadilho com as minas, sabe? Assediava as mulheres. É, e época... qual era o resultado. <risos> <risos> sua mãe é astronauta, mina, por quê? Porque sua bunda é de outro mundo. Tipo, é. uns um bagulho ridículo. Só que na época era muito engraçado e é. era perdoável e tal, não sei é. o quê. E o Zuckerman, meu parceiro, ele namorava. Uhum. E a namorada dele, na época, era bastante ciumenta, por razões óbvias, né? O é. cara tava na praia chavecando mulher. E aí. Ele falou, mano, vamos fazer uns um chavecos muito escrotos a gente nunca ganhar beijo. Pra gente só tomar tapa na cara. Uhum. Aí eu falei, ah, fechou, né? Então a gente sempre fazia um chaveco bem escroto pra ganhar o tapa. Uhum. Beleza. Aí virou o ano, o Fuma, que era o diretor da, da MTV. Era só a galera. Não tem como você não se drogar, que o diretor chama Fuma. O diretor é uma sugestão para você se drogar na MTV. E aí, mano, o. o na máquina de café da MTV servia seda, né? Só que <laughs> Eu me lembro, às vezes falava, caralho, fuma, irmão, a gente vai lá. <laughs> e aí o Fuma me ligou no, no, em janeiro, no começo de janeiro, falou, cara, pintou uma oportunidade para você, animal, aqui na MTV, um programa chamado Furo MTV, é diário, é super legal, é com a Calabresa, é um jornal diário, Aí eu falei, Fuma, vou ser muito sincero com você. Eu tava solteirão. Eu falei, mano, tô viajando o Brasil, chavecando mulher na praia, velho. Me divertindo, fazendo piada. E depois das gravações rolava as brincadeiras, né? falei não vou largar isso tudo para mano para ir para MTV no programa diário cara aí virou deu fevereiro março meu quadro acabou o furo foi um puta sucesso com esse aqui Sim, mas é foi legal cara porque eu conheci você eu sempre você falo entrou isso, na MTV cara. logo depois né? cara ignorou minha declaração de é. não vai vai falei um confusão mano vai porque não, eu sempre foi, gostei de você foi legal por porque eu conheci você é verdade Sim, e eu bom. fico feliz porque eu perdi muito dinheiro é. mas lógico se eu tivesse no furo mano ah, tá. Pois é. ah, fez, Foi saquei. o garoto propaganda da Netflix. É, barato, então. E... Não, mas a gente tava... Ah, mas as coisas <laughs> tem que acontecer do jeito que elas... Têm, a, é. a gente se conheceu e, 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 e zoamos bastante ali em Floripa. É. Você entrou daquilo. um pouquinho depois, né? No, você fez o Furfuls. Foi a primeira coisa. Fiz o Furfuls e aí depois uhum. o Comédia MTV. Aí depois, eu Não, o depois, foi a Furfles Furfles coisa. foi depois do furo, né? Uhum. É, vocês eram uma patota, assim, uma panelinha do stand-up, né? Era, aqui, era o Adnet... Calabresa, você. Tinha mais alguém que lá Luiz França, talvez? Não me lembro quem era mais. Ah, mas... do, do comédia ao vivo. É, vocês sempre se apresentavam meio juntos, eu me sim, lembro. Sim, sim, era, uma, era tipo uma panela, assim, um grupo, mais ou menos, assim, não era? É, na verdade, eu, mas eu, a Calabresa, o Luiz, o, da, da galera, falando da galera da MTV, né? O Adney, ele chegou de fora, né? Namorando a Calabresa. Na época, e aí eu chamei o Adnet, conversei com o grupo, a gente convidou o Adnet para entrar num comédia ao vivo, porque, pô, tava namorando e tal, não sei o que, e ele era bom pra caralho. Uhum. É, vocês nunca me convidaram, né, pra fazer um. <laughs> você nunca colou <laughs> no show, mano. Porra, eu fui Você não, foi duas vezes no show. Porra, duas vezes? Mas você não fazia. O Adnet, ele se apresentava já. É. Mas o que, que tem que eu não fazia? <laughs> mas eu não era. Cara, um... tem mó mágoa, não, mas né? É, mano? Mas eu não era. Todo mundo fala, ah, tô engraçado, não sei o que lá. Era mentira isso. <laughs> Mas, porra, podia ter me empurrado lá pra, pra fazer... Ainda tá em tempo. Cinco minutos, entendeu? De... Vamos fazer, cara. Tá cinco de, minutos, de, por favor. eu conheço ele, cara, que eu, que eu entrei pro furo, ele, ele fala, quer fazer? Porra, ainda vou fazer meu stand-up, vai ser o melhor, cara. É, então, eu quando, quando e eu daí, tava... A, é. Aqui, quando a gente voltou a ficar em contato, também. Porra, não, eu vou fazer, eu vou fazer. Faz, cara. É, então, Todo porra, mundo chamou você. O Padilha chamou cara, o você, o Di chamou vontade, você. tem que fazer, mano. tu então, acho que seria bom... Eu acho que, cara, todo mundo tem uma persona que dá para fazer assim. Você é um cara que trabalha com comédia, acho que seria bom, sim. Mas você tem que achar a sua persona no palco e se sentir à vontade, entendeu? Encontrar o, responde... o teu ritmo ali para tipo meio. Todo mundo pode ser tudo se quiser. É, eu não, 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 não. Não, não é, cara. É. é porque é porque assim não pode existir, entendeu? Uhum. Se você quiser mesmo. Eu acho que você tem competência pra fazer, lógico, mano, você tira riso da galera aqui no podcast, tira riso no furo, por que, que não vai tirar riso Sim. no palco? Não tem é lógica. É diferente, né? É diferente, mas não tem lógica, entendeu? Não mas é tirar... diferente no sentido que porra, você tem, é o... É, o... é o fora de lutar com alguém num ringue, é a parada mais corajosa, assim, né? Música, é porque você tá ali com a tua não tem banda, não tem nada. E aí você tem que ir lá Falar e aí alguém pode. As pessoas podem levantar ir embora. Os caras podem te xingar, começar tem medo a de Sei lá, acho meio. Tem que ser mais corajoso, Mas por isso né? você não vai sozinho, você vai é. munido das suas piadas. mas não tem essa, né? Eu vejo que você improvisa para caralho, assim. Não tem essa. Você cê, cê... Cê improvisa bastante, né? Improviso, é. mas eu tenho o meu norte. Uhum. Eu sei pra onde eu vou, entendeu? Se a piada afundar, eu sei pra onde eu vou. Tá. É, tu faz uma parada que eu, porra, admiro bastante. Sempre quando tu posta alguma parada no teu stand-up, ele tem um, uma piada com um assunto que, porra, acabou de acontecer. Sim. Como, <laughs> Como que você pode ter essa rapidez, cara? Como que você. A, a parada aconteceu ontem que tu já fez um show, gravou e enfiou aquela parada no show. Aquela piada. Que já, já rolou. Mas é isso que eu falo. Mesmo que você tenha com tudo delineado na cabeça, pode falhar. E falha, falha bastante, cara. Ainda mais quando você mexe com política, sei lá, falha pra caralho. Mas eu acho que. Por isso, você tem o um norte, entendeu? Você vai daqui pra cá. É, é que nem assim. Se você for tornar uma conversa sua algo agradável, consciente, por exemplo, vamos supor que você tá numa reunião onde você quer vender o podcast de vocês pro Rogan lá, pro Joe Rogan. Uhum. E aí você tem uma história para contar que você nunca contou para ninguém. E você acha que essa história é engraçada, só que você não tem certeza. Para você se dar bem, você tem que ter antes dessa história uma história que você tem certeza que funciona e depois dessa outra história rápida que tem certeza que funciona, porque aí a sua primeira impressão vai ser boa e a última também. É isso. É mais ou menos isso, entendeu? Então antes dessa piada teste, eu tenho uma piada boa e depois eu tenho outra piada boa também, porque aí eu volto é. pro meu ritmo ali de show e tal. É, mas você tem um estilo próprio de fazer meio, né? É, é... meio cadenciado a fala assim, meio experiência. É, e ó, é meio isso. É, você vai é, entender. Não, <laughs> é meio assim. <laughs> experiência. E aí <laughs> é, fala uma parada e às vezes você se exalta mais e colore a coisa, mas é sempre uma parada mais é... Tu espera um pouco, tu dá duas, duas palavras, duas frases aí. Às vezes tem um silêncio de cinco segundos, aí a galera saca e ri, né? Tipo, não tem? Às vezes você tem, tem um tempo, rola. só um tempinho de alguns segundos para pessoa assimilar. Às vezes o sarcasmo ou a. Não tem isso? Rola! Tu faz muito isso, eu acho. Eu acho eu acho que talvez seja <laughs> até inconsciente, assim, mas acho que rola um, um, um ritmo, assim, né? Como se fosse uma. Uma conversa que tem os desfechos de punchline, né? as piadas no final. A partir do momento que você entende o que é isso, é, de uma forma consciente, você vê que você já faz isso. Você como comediante, por exemplo, eu vi numa entrevista do joe que você deu, você falou, ah, não sei o quê, pô, meu pai sempre falava, ó, cuidado com o Sereno. Eu pensava que o Sereno era um pedófilo, não sei o quê. Pedófilo, tipo, é uma punchline, entendeu? Que você fez sem ter a mínima ideia do que, que você estava fazendo. <laughs> Mas você fez isso. Então, a partir do momento que você sabe, você fala, ah, então peraí, então é isso. Aí você já pega as histórias que você mesmo tem e constrói tudo em cima em forma de piada. Como é que eu vou transformar essas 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 histórias, essas coisas em piada? Minhas observações e parará, parará, né? Vocês. É, e qu quanto mais você faz, acho que mais orgânico fica, assim, né? Você nem. Para para pensar tão racionalmente... Ah, isso aqui é uma punchline... Você já vai na onda, assim, né? Sim, sim, sim... Já vai fazendo... Eu não gosto quando é trucagem, assim... Tipo, naquela fritada tem muita trucagem... Que tipo assim... Que tipo, é, é... Cara... A gente tá aqui... Vamos falar, né? Com uma pessoa que é um dos maiores humoristas... É, do Brasil, entendeu, uma pessoa engraçada mesmo, esse cara já ensinou para muita gente, que é o Yuri né, e depois a gente vai falar com o Rabin que tá aqui também, sabe, sempre é, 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 é a mesma vou elogiar, elogiar elogiar, aí tá falando de outro cara, entendeu, Sim. e aí uso o cara é, isso acontece, é porque na verdade <laughs> as fórmulas elas vão ficando um pouco repetitivas né, cara, até eu mesmo é, durante um tempo eu enjoei de mim assim, eu falei, caralho, eu tô fazendo umas piadas que eu já fiz aqui, entendeu, tipo de exagero, tá ligado? Você falar, sei lá, uh, nossa, mano, é, eu tava tão tarado que, porra, o Dória me ligou e falou, calma aí, mano, relaxa, tipo, não sei o quê, entendeu? <laughs> tipo, e aí, essa é uma fórmula que você fala, puta, eu já fiz muito isso. Mesmo assim, tem uma que permanece no meu show que é isso. Mas quando eu vou escrever, eu evito essa fórmula uhum. porque para mim já é manjada. Às vezes as pessoas estão cagando, as pessoas rindo do mesmo jeito, entendeu? Mas tu fala da tua vida. Tu fala da tua vida ou tu faz observações é, do os cotidiano? Dois, os dois. Mas é sempre usando a tua vida como base. Sim, ou não? Sim. Quando vai, quando vai pra gente, eu acho que fica muito melhor. Mesmo que você esteja falando de cotidiano. Por exemplo, eu passei uma. Teve um texto meu, último, que eu, eu gostei bastante, assim, desse texto. Porque mexeu com política, mas mexeu com a minha vida. E foi uma situação que aconteceu. A partir de uma situação bem difícil. Quer ver? A minha mãe, ela tá com é, 80 anos. E ela teve... Pô, passou por uma cirurgia, o caralho, não sei o que. foi pra UTI. Porque nessa idade, né? Qualquer cirurgia vai pra UTI. E beleza, eu tô é, esperando lá. Visitei minha mãe, não sei o que. E a minha mãe tem uma característica muito engraçada, cara. Porque ela é sem noção. Mais que eu. A minha mãe, assim, quando você é da família, você ama, mas ela é uma pessoa que com os outros ela pode ser extremamente desagradável. Uhum. Pra vocês terem ideia, reza a lenda que a Clarice Lispector, escritora, né, maravilhosa, é, que, mano... <laughs> Que porque o teu pai a... é um ah, tá. escritor maravilhoso né? ah, porque... a Clarice Lispector quando veio pro Brasil a minha família trouxe ela a minha meu, minha bisavó e tal Doideira. e aí eu, a Clarice tem um conto muito legal chamado Feliz Aniversário que é um conto que descreve um jantar na minha bisavó aonde a minha bisavó surtou com 90 anos e começou a destruir a família inteira Falou: você só tá aqui por causa da minha herança, você tá aqui com essa vagabunda por causa disso, disso, disso. De... Claro, com a linguagem da Clarice, né? Uhum. Não com essa linguagem pobre aqui. Uhum. Então a minha mãe é assim, ela é sem noção. Minha mãe tava na UTI, eu cheguei lá. Calma aí, calma aí, rapidinho. Esse jantar eu tava com a Clarice desperta nesse jantar? Sim. E aí tua avó começou bisavó. a humilhar todo mundo. Bisavó. Minha bisavó, sim. E, ah, tá. Porque ela viu que tava todo mundo ali por causa da herança. Ninguém ah, tava sei. nem aí pro aniversário dela. E ela tava puta com a idade e surtou. Entendi. E aí que... e a Clarice, Lispector? E ela fez um conto chamado ah, Feliz Aniversário. Tá. A Clarice veio fugida da Segunda Guerra, né? Num navio. E o meu bisavô, é, José Rabin, trouxe ela junto com a família e ajudou ela a fugir da guerra, né? Que doideira, cara. Foi. E aí esse Mas... Feliz Aniversário é a personalidade da minha bisavó. Uhum. Então a minha mãe é assim. E aí a minha mãe tava na UTI e tal. Fui falar com ela. Do lado da minha mãe tinha um velho, um senhor, né? Meio... Meio mal, né? O cara deu uma tossida, sai uma... Sabe aquelas tosses de, mano. Aí minha mãe que não falava nada, e a família do senhor ali do lado, minha mãe falou, ele vai morrer, hein? eu falei, caralho, mãe, cala a boca, velho, pelo amor de Deus. E aí eu misturo com política, porque eu falo que isso aconteceu. Eu tava lá na UTI, mal mal, esperando minha mãe pra visitar ela. Sentou uma senhora do meu lado, tava passando Globo News, e a velha começou a puxar um assunto comigo, né? Ela falou: esses políticos aí todo safado tudo pilantra, né? Eu falei, é verdade, política é pilantra mesmo. Menos o Bolsonaro. <laughs> Aí eu falei, minha senhora, você tá viajando, né? O Bolsonaro é o mais pilantra também, não fala Você não gosta do Bolsonaro? Eu falei, ó, eu não gosto, também não gostei desse papo aqui contigo. Minha mãe tá ali, não é hora de falar de política, né? Pelo amor de Deus, né, mano? Porra, a gente tá no, tá no hospital, né, mano? Tô no, minha mãe tá na UTI, tchau. Levantei e deixei a mulher sozinha lá, a senhora. Mas respeitando assim, né? E beleza. O tempo passou. No outro dia, te juro, eu fui para pra UTI ver minha mãe. Quando eu tô lá conversando com a minha mãe, ó, a senhora vai ficar bem e tal, não sei o quê. Na minha frente tinha um velho e essa mesma véia me olhando. Em vez de falar com o marido, ela tava me jogando uma energia ruim com os olhos, assim, te juro. Assim, e eu falando, olha, olha isso, velho. Filha da puta, cara. Eu cheguei a ficar de costas, assim, falando com a minha mãe para fugir da energia da véia, sabe? Uhum. Aí, uma hora a véia baixou a máscara assim e falou: Bolsonaro! Aí eu baixei minha máscara e falei vai morrer, hein, véia do cara. Então, tipo, mano, no show, obviamente, é bem mais engraçado. Mas eu consegui encontrar. Não, eu me lembro que tu tinha uns. Tu tinha uns, é, umas ofensas muito engraçadas. Que é. Uma vez um cara não tinha um sanduíche, que você queria um negócio. Aí tu falou: é. Espero que você leve uma flechada no Puta seu olho. Puta que pariu, velho. Você lembra disso? Alguém é que fala isso, cara? Uma flechada no seu olho. No cu? Não, no olho. No olho. Era no olho. Como é que alguém vai levar uma flechada no olho? Foi. Cara, olha o que aconteceu. Ah, não sei se tem como falar isso num podcast. Mas enfim, a gente tinha usado ácido, né, mano? E aí a gente foi pro. Pô, tinha uma gravação, né? Tiraram a gente da balada, né? Foi o Fuma. O Fuma falou: Vocês têm que ir embora, que amanhã vocês têm gravação. E a gente no auge da loucura, assim, uhum. os dois. Aí beleza. O, o cara que trouxe a razão era o Fuma. O Fuma. <risos> <risos> Lembra de. Você tava nessa porra. a gente uhum. foi pro Burger King. Uhum. Olha isso, o Burger King, né? Aí o... eu cheguei no cara, né, do Burger King, assim cara era meio de saco cheio assim de atender a gente, né? Aí eu falei, ó, oh, por favor, eu queria três cheeseburgers aqui, né? Tal, pão, carne e queijo. Aí ele tá, não sei o que, não sei o que lá. Vou fazer. Aí eu falei: não, não, são duplos. Só falei isso, duplos. Aí o cara não fez nada, absolutamente nada. O cara só teve uma micro expressão de que saco, tem que trocar o sanduíche, sabe? isso? Uhum. Foi assim. Isso pra mim foi tipo como se ele tivesse me dado um tiro. <laughs> Porque eu tava louco, sabe? Aí eu falei, uma flecha pegando fogo atinge o olho do seu cu no meio do Burger King. Mano, parou a lanchonete na beira-mar de Floripa. O cara fez assim ai, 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 e se escondeu atrás do balcão. E esse aí é Caralho, eu achei muito engraçado. Aí eu comecei a ficar... Caralho, suando frio. A gente era muito louco. É... Mas... Desculpa você do Burger King, mano, eu não quero que nenhuma flecha atinja o olho do seu cu. Eu era um alucinado, cara. Mas tu é judeu mesmo, né? Uma boa hora. Sou Judeu. <risos> <risos> Sua família era muito Sou judeu? Muito religiosa? Assim? Não. Não? Não. A minha, a minha, meu pai não, minha mãe também não. Uhum. Tem uns tios que são e tal, mas não. Mas não de alimentação as coisas não, nada também assim. Não, eu só não como um porco. É, é. Sei, mas não é caché de era, barriga. Né? Não. Ele é difícil caché, né? O, o, você conhece o Alon do Pinat? O cara uhum. veio aqui do restaurante de, de Genópolis lá. e ele, não. Falou, ele veio falar pra gente ele falou: cara, de, que ele tem uma funcionária só pra ver se tudo é caché lá, né? E é mó treta, cara. Eu não sabia que era assim. Uma pessoa só analisando todos os tomates, sim, todo o ovo, todo o negócio. Deve ser caro ter um restaurante caché. Né? É, não é, não é muito usual uhum. assim. Uhum. Né? Mas reza além da que, enfim, a comida é mais limpa, né? É, eu gosto. Lá é um dos restaurantes que eu mais gosto de comer, cara. Eu, eu curto é. muito comida cachê, mas não, é. cara, não dá para muito seguir assim Sim. a risca, infelizmente. E... Se me patrocinar, eu sigo. <laughs> mas você segue, você segue o quê? Do, do judaísmo? Nada? Só... Cara, eu faço o jejum. Uh -huh. Mas é simplesmente para ficar mais magro. <laughs> e... Não, eu faço o é. jejum porque eu acho é, uma reflexão bacana, assim ficar um dia sem comer, ver o que que causa no organismo, entendeu? Até para me sentir mais, o inteiro, mais hein? humano, o dia inteiro sem comer, sem beber água, sem tomar banho e tal. O que, que você sente? Para falar bem a verdade, faz uns quatro anos que eu não consigo fazer, porque eu uh -huh. sempre trabalhei no dia. Uh -huh. Mas você sente, pô, você fica fraco, né? Você fica desesperado, fica meio reflexivo. É, até que ponto eu tipo que você faria para conseguir um prato de comida? Essa não é a intenção disso, tá? Uhum. A intenção é purificação. Mas para mim eu uso com outra finalidade. É uma finalidade mais de reflexão mesmo com as pessoas que não têm condição de comer. E, mas aí dura tipo, nada ver. 24 horas, assim. 24 horas. Daí quando você acorda no último Realmente... dia, você come pra caramba. Das seis às 6 às 6. Aí no é. outro dia eu regaço. Você nem consegue arrebentar muito que seu estômago dá uma diminuída, né? É. O Bento que faz uns jejuns assim sem ser religioso. Ele fazia. Eu lembro que ele ficava todo em forminha assim. Eu falava, mano, o que, que. Bem brother, eu falava, pô, eu quero ficar assim, cara. O que, que você faz aí pra ficar mais magrinho? Ele fala: Pô, eu passo umas fome. <laughs> Era o treino dele. Não, às vezes eu comia só pão de queijo, né? Café e então. tal. Mas eu ia te perguntar, você compartilha desse pensamento que já que tu é judeu, você pode fazer piada com judeu, Você tem passe livre para fazer piada com judeu, para piada de judeu e quem não tem, quem não é judeu não pode fazer piada de judeu. Não, eu acho que todo mundo pode, mas todo mundo pode aguentar as consequências também, né, mano? Depende da piada que você fizer, tipo, né? Mas assim, é... você aguenta as consequências, cara. Eu gosto, eu consigo separar as coisas hoje você uhum. pode fazer a piada que você quiser de campo de concentração e os carai porque é a minha o meu ofício é ser comediante então eu vou analisar essa piada numa boa agora tem outros judeus que não que o cara vai querer matar você aí tu aguenta né mano é isso eu quando eu faço a, as minhas piadas eu seguro meus rojão mas tipo é, é isso na segunda eu, é... guerra mundial já já é muito usado no humor né sim segunda guerra mundial já é muito usado eu acho que tem uma Acho que as paradas seguem um limite de tempo, né? É, pra você poder fazer piada com elas. Né? Tem um espaço de tempo, tipo Titanic, é uma tragédia. Sim. Você já pode fazer piada com isso. Exato. Você já passou muito tempo. Mas, é, vamos dizer assim, um acidente de avião que acabou, uhum. ou de trem, ou de alguma coisa, ou de ônibus que acabou de acontecer, tu não pode fazer, mais ou menos. Quanto tempo você tem que não esperar? deveria fazer, talvez? Olha, eu, eu. Eu gosto de esperar um pouquinho. Uhum. Eu gosto de esperar um pouquinho, mas eu admiro muito quem não espera também. Sim. Eu vou lá, eu leio, dou risada, eu penso em piada assim com as coisas que acontecem. Óbvio, dependendo do que. Se for muito triste, eu naturalmente não quero fazer é, tipo é, coisa difícil. com criança, tal, Porra, um acidente que comove muita gente, né? Agora recente da Marília Mendonça, não, não, cara, não, não me nem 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 me abriu essa possibilidade porque me bate, às vezes me batem questões mais fortes, né? Acho que teve uma fase do humor que a gente meio que uh, queria ver mesmo onde era o. Onde, até onde podia, sabe? Uhum. A gente estava se provando, falando, pô, eu sou comediante, faço piada com tudo. Tem uma galera que ainda faz isso, eu acho super admirável, sabe? Sim. Mas eu eu gosto de é, fazer piada sobre os assuntos que me tocam que eu acho que, que, eu, que eu tenho é, necessidade de fazer, de falar, entendeu? Hoje eu utilizo o meu show como um veículo de expressão, assim, dos meus sentimentos com a minha família e com as coisas que eu vejo que estão que muito erradas assim, ao meu redor e consigo transformar isso em humor. Eu acho que esse é, um, é uma puta terapia, saca? Uhum. Tipo, você tá muito puto com alguma coisa, muito puto, em vez de você sair na porrada, que é uma coisa que, mano, você pode sair prejudicado, você pode perder a sua vida, você conseguir fazer uma piada disso, você sai muito por cima, entendeu? Uhum. Então, eu acho muito é, gostoso, assim, quando você consegue fazer isso. É, muito acho, legal. É, e acho que hoje o risco de você ficar fazendo essas coisas é muito maior também. Já era, tipo, a galera já pegava uma pilha, assim, mas eu lembro, no South Park, por exemplo, quando morreu aquele cara que ficava brincando com jacaré, lá, brincando, né? o cara ia pular com... Lembra aquele cara que é... Fazia programa de TV com jacaré. Ah, né? tá, ele morreu é, com uma raia no peito. É, assim, é. Na mesma semana tinha, teve uma festa fantasia no inferno. No episódio lá, e o cara tava com uma raia no peito. Só que a piada, a piada é genial. Porque os, ele aparece lá, né, ele tá no inferno, lá com a raia deu os caras. Porra, é muito cedo pra você fazer essa piada. Só que era o cara mesmo, tá ligado? Ele tava zoando né, essa sim, coisa. Sim, né? sim, sim. Mas é, porra, a galera pega muito mais pilha hoje em dia, né? É, não. E um desenho é muito mais autorizado, né? Porque quem é, é o, tem desenho? Isso, tem o desenho? Desenho é muito mais simpático ah, não, do que um, se um ser isso. humano ali fazendo com a cara tapa ali, porra. Concordo, né, é. mano, o desenho, desenho tem desculpa para tudo. É, mas sei lá, cara. Eu acho que Mas tem... é engraçado que do Lula tu não fazia piada, né? <risos> <risos> Mano, eu fiz três anos de piada com o Lula. Eu não aguentava Sim. mais o Lula, cara. Chega. Eu me lembro que você tinha uma imitação. E o Bolsonaro Porra. também já não tô aguentando mais. Tô torcendo pra cair logo pra eu parar. Você cara, imitava, a galera tá Lula. pegando muita pira com você, né? A galera que gosta do Bolsonaro pega é. pira com todo mundo, né? É. Na real. Não é só comigo, não. Comigo eu acho que até desistiram um pouco, assim. Ainda é. né? tem uma galera que ainda insiste, achando que eu vou mudar, não sei o quê. Não, mas não, nada a ver. No meu show. Ele é muito mais que o Bolsonaro, né, cara? A gente tá fazendo isso antes do Bolsonaro nascer como uma possível candidatura uhum. de presidente, né, cara? Quando ele nem sonhava em fazer isso, já tava fazendo comédia. Então, porra, um show só com o Bolsonaro é um saco, né? É só uma isca mesmo para chamar público é, fazendo piadas com atualidades. É, tem que falar, tipo assim. Não que tem que falar, né? Mas é que tá, todo dia tem alguma coisa para falar, então você acaba falando, né? É, só tipo, isso. É, e a... eu também odeio o cara, né, mano? Isso é. É, mas é uma coisa pessoal. Uhum. Mas é assim como nenhum político, cara. Eu curto. Vira e mexe me chamam pra você não quer participar de não sei o que. Eu um debate com esse cara com não sei o que. Tô fora, tô fora, tô Sim. fora, tô fora. Não é aqui no podcast mesmo. Eu, eu, Tony, gente, o Tony e o Bento foram discutindo se a gente ia trazer político ou não. Eu não quero. Tipo, é, é o que eu falei já algumas vezes. Tipo, é um... é um tipo de pessoa que eu não quero estar perto dessa energia. Sim. E é tipo, tipo de gente que, sei lá, você vai tirar foto com o cara, sei lá, quatro é. anos depois o cara vai fazer uma puta merda. Você sabe o que que é foda? Esses eu caras lembro. são muito convincentes, mano. é mora. isso. E além, eu, assim, o Frota, quando, Cateru, cara os caras são eu, políticos, aí vocês não falariam. A época é, que, é que eu é tava no, né? no pânico, né, que é uma é. época antes deles entrarem no, no, uh -huh. no lado negro da força. Quando eu tava no pânico, o lado, lado negativo, né, não pode falar. Enfim, mas é o Star Wars, é, caralho. Bem, eu Pelo entendi. amor de é, Deus, Star Wars, porra. E aí, né, mano? É, porra, qualquer político que ia lá, o cara me convencia, mano. O cara Sim. sentava para falar, eu falava: caralho, esse cara é muito legal. Todos. Ah. Todos que. que os caras têm uma lábia preparada é, que esse... é impressionante. Mano, Rodrigo Maia, Haddad. Todo mundo. O cara chegava lá, falava. Eu falava, caralho, esse cara é realmente ama, é muito é isso, sincero. É. é, esse é o outro cara. Então, os lado. caras estão preparados enganar você, mano. Os caras vão usar. Todos. Usa, usa, usa o que você constrói para engambelar você Exatamente. pra ganhar voto, né, dele. para fazer merda depois. Agora, né? o cara que, mano, se é. se predispõe a xingar você para defender o é. político. É, um os... cara, eu não entendo isso. É o bosta do bosta do bosta. Assim, é o. É o cara mais inútil do mundo. Porque, Sim. pô, vale a pena você fazer isso pra defender sua mulher, Sim. pra defender o seu pai, sua mãe, seu amigo, né, mano, ah, seu não. namorado. Alguém, alguém que tem alguma coisa, alguma relação real com sua vida, Exatamente. né? Exatamente. um ator que você gosta muito, é. um cantor, um político, é, mano. Cara, eu não gosto Então, a galera que faz isso, eu já não quero perto mesmo. Então, já se foda vai cagar. É, então, acho que eu lembro, uma vez eu sentei, com, tipo, eu tava trabalhando, eu trabalhando de noite também, né? E aí, tipo, teve um político que sentou na mesa para comer com a gente, velho, e eu sentia aquela energia, assim, sabe, de, porra, eu não vou comer, eu saí fora, velho. Assim, sabe, tipo assim, lógico que não, não fui desagradável, sabe, falei, pô, tem que ir e tal, e... Porque, velho, e, e aqui, assim, você ficar quatro, cinco horas conversando com um cara que você sabe que tá claramente engambelando ali... É... Eu não quero isso aí não, cara. Esse cara têm uma lábia é muito é. boa, cara, os caras são... Treinados durante anos para fazer você acreditar no que eles estão falando. É não, é, não é à toa que os caras têm fã, né, velho? É, exatamente. <laughs> é mentiroso é... profissional, né, mano? Sim. Porra. E só fazendo merda, cara? Todo dia fazendo merda, a galera não, não entende que. Não é pra você, go... assim, você. Óbvio que você tem que votar, mas você tem que ter uma consciência que você tá votando no menos pior, cara. Você não tá votando numa pessoa que vai resolver tudo, tá ligado? Não sei. Você, você... Como, como que você pensa quando você vai votar em alguém? Cara, ultimamente tem sido um desespero, né, cara? Uhum. Nunca acho que teve um, alguém que. Sempre as pessoas que eu votei tiveram 1%. Uhum. 3%, assim, nunca, tipo, teve alguém que. Quem que eu... você votou na última? Ah. Se você quiser falar, se não quiser, tudo bem. Cara, eu prefiro não falar. Não, não. Sabe por quê? que eu não uhum. gosto de falar? Uhum. Porque eu não gosto de guiar. Eu sei quem eu não vou votar. Sei. Eu não vou votar no Bolsonaro, isso eu falo. Sei. Agora, em quem eu vou votar, eu prefiro não falar, uhum. porque eu, eu acho uma responsabilidade muito grande Sim. você abraçar um político e falar esse cara tá certo. Uhum. Eu sei quem tá errado. Bolsonaro Sim. eu não voto nem fuder, né? Agora, quem eu vou votar vai ser quem tiver para derrotar ele. Sim. Ali. É, eu, eu, eu sempre votei nesse já, sentido. Já, eu votei em umas pessoas que nunca ganhariam. Votei na Marina. Uhum. É, a Marina eu achava que ia ser uma boa da última vez, cara. Eu que, eu tenho pra, que ter um pouco de... Saca, mano. Um pouco de paz, assim, sabe? Aí ela desistiu, aí me deixou é. carente aqui, sem ninguém. É. Eu acho que tem que mudar esse sistema, cara. Chega, gente já esse sistema já foi. Imagina faliu, a Marina, cara. mano, o Uber ah. ia ser cavalo, porra. Ia ser foda. <laughs> Maconha, liberada. Tinha estar tá aqui conversando num tronco é. de árvore, porra. Ia ser foda pra caralho. O Brasil <laughs> ia ser outro na farmácia, cara. Hum. Nossa. <laughs> Marina, volta, por favor. Eu gosto muito de você. Caralho, já deu, cara. Esse Bahia. sistema de ter presidente também, por acabar com essa merda, cara, né? Tipo assim, um presidente. Como se a gente não soubesse que tem uma gama de pessoas que, que mandam e não só uma pessoa, entendeu, cara? Por que ficar nessa mentira ainda de ficar elegendo esses deputados, vereadores, entendeu? Prefeito, subprefeito, governador. Ah, já deu, cara. Tem que, tem que colocar a Polícia Mundial, né, Bento? Chegou não gosto mas tinha que Ele mudar, pensa, tu não acha? tô tentando. Você acha que capitalismo é bom? O que, que você acha? São os maçons que Não, mandam? mas tu acha que capitalismo é maneiro? Não é, capitalismo? né? Capitalismo? É. Cara, é o sistema que a comunismo gente tem. Comunismo é maneiro. Né, comunismo é maneiro, não é também. Então, pô, já chegou a hora de se inventar um novo modelo. Anarquia. De... Polícia Mundial, cara. Anarquia, não, né, cara? Algum modelo funcional. Anarquia. Você quer destruir. Algum... Utopia. <laughs> é, não, mas alguma coisa que seja. O futuro é baseado em ah, troca, isso, cara. Isso troca é de informação, troca Sim. de informação por troca de outra coisa. Entendeu? Essa Concordo. moeda corrente já não vai mais existir. Você dá dinheiro. Tanto que a gente tem essas criptomoedas, essas paradas. Então, a informação e o que você pode fornecer e o que você pode receber em troca em matéria de serviço, ou melhora de vida, seria mais interessante do que isso. Isso é o futuro, né? Esse sistema aí que a gente vive. Eu gosto muito do método do CULA. Ah. Quem que é Cula? Cula é uma coisa que eu aprendi na faculdade, é. que é de antropofagia, que é uma tribo que descobriram que é, a riqueza é medida por colares é o, é o tanto de, de pingente que tem no colar da pessoa. E a pessoa que era mais rica era porque tinha mais pingente e ela tinha mais pingente porque ela doava mais, então ela recebia mais em troca. Então, na verdade, a pessoa mais rica era a mais caridosa. Doideira. Eu, por exemplo, seria pobre no Kula. Mas eu acho justo, entendeu? Eu não seria tão rico assim. É. Onde que ficava essa tribo? Sabe? Do Kula? É. Lá no Kula do mundo. É. <laughs> Era longe, mano. É. Não sei, em algum lugar da é. do e mar. É, e é, você, né, é um dos poucos caras, assim, que. Mas é... Tá forte, né? No humor, assim, né? Eu acho, né? Fisicamente Não, porque... ah, fisicamente é aqui. besteira. Tu, tu ainda nada, né? Nada, nada. De tu hoje. Surfa bem pra caralho. Pega tá umas bem... Zo... bem pra caralho, não? Ah, né, mas mano. em comparação a. Bem pra caralho, é um medinho, o Ítalo. É. Eu não consigo nem subir na, na prancha direito. É em comparação a com alguém ah, que nunca surfou, talvez. Se pegar é. uma prancha grande, você consegue. É. Fazer stand-up surfando. E coisa. não é legal fumar também, né? Você parar de fumar tu assim. Tu parou cara. de fumar? Parei, cara. Não. Eu tô usando isso aqui, ó. Pet? Não, eu vou fazer uma propaganda. Não ganho dinheiro, juro. Juro, juro, juro. Mas esses é. caras nunca nem entraram em contato comigo. Mas como eu acho que é uma coisa muito do bem, chama Nicorete. Hum. Deixa eu te dá um. Ó, mas será que não faz aí. mal, cara, se eu já tiver fumado hoje? Não dá pra ter um overdose? Cigarro? Não. Se eu mandar essa nicotina pra dentro, mais o cigarro que eu não. como. Mas não, não come agora, você não tá com vontade. Na hora que você sentir vontade, dá uma chance pra esse chiclete. Acho que eu vou mandar um prazer, pra ele, pra saber <laughs> senti, como é que é, né? cara. Daqui a pouco vai coçar a sua garganta, é. você vai querer... É? Porque ele tem... Eu já experimentei um desse, ele tem um gosto de nicotina, um pouco de cigarro, né? Eu <laughs> tô lembrando a última vez que eu te ofereci um negócio desse pra você botar Ah, então. Boca, eu, eu... Você perdeu o programa na MTV. Eu gostava de fazer lá o furo. Ah, eu gostava lembro... pra caralho, pô. A gente tava muita risada, na verdade, gravando lá nos bastidores, quando a gente... Tava bolando os esquetes, né? Pra fazer... Tinha um que tinha bolado, né? É. Vocês tinham um, uns esquetes de dupla no Comédia, né? Hum. Mas, era... Pereira Show, né? A Pereira, era... a gente nem entendia o que a gente tava fazendo é. na era... tinha, tinha um, um... que era uns dragão voando, era o Pereira Show? Era é. o Pereira Show. A gente ia lá e fingia que a gente tava no, na, no flat do Bento à tarde vendo, vendo coisas alucinantes. Mas tinha um também. Era legal, né? A galera pegou, a galera gostou sim, sim. daquilo. Mas era, tinha outro também que tu fez. Doze pessoas. Foi... Não, não. O quê? Um que era o último da história. É o pior stand-up do mundo. Não. Era romano, a gente vestiu de romano. Que porra Cara, o que, que era isso? O que, que acontecia? Tentando lembrar. Era o último alguma coisa do mundo? O último programa do mundo não foi a gente, não. Não. <laughs> o último. Será que era o último gay do mundo? <laughs> Totalmente O moral, primeiro, agora. né? Você era ah, romano. É, o primeiro. Mas lembra, a gente. Eu não me lembro o que que era, mas a gente me lembro. fez muitas oh, estrelas morais, cara. Se souber no comentário, fala aí que, que a gente Tinha uma também que tu estrelava, que era uma que ficou bem feita. Não tinha graça, mas ficou bem feitaça. <laughs> que era uma contra os zumbis, lembra? Caralho, qual que era esse? Ah, eu lembro, cara. Tipo tinha uma... mais, tipo um filme mesmo, um sim, no sim, final, sim, sim chegava. Matando zumbis. É. Zumbis invadiam MTV, não sei o quê. Era uma parada séria, assim, Às mesmo. vezes a gente pirava em fazer. Nossa, eu não lembrava desse esquete, cara. Eu lembrei porque ficou bem feitaça, mas não Caralho, tinha. Caralho, essa é a primeira vez que o Bento tá lembrando mais coisa que o convidado. Porra, eu. <laughs> não, esse dia g... é porque é muito legal. Comédia a MTV, a gente fez tanta coisa. Sim. Esses dias foi mostrar pra minha filha. Eu falei, olha, filho, o papai já fez o Harry Potter. Aí eu mostrei aquela sketch do Eri Pobre, né? Do Quiroga, uhum. que a gente fez. E ela, papai, você fez o Harry Potter. E a musiquinha, tudo. A gente voando e vassoura. Então, a gente fez coisas muito legais, assim. Eu acho que Comédia MTV TV foi o programa mais divertido que, que eu trabalhei, assim, sem sombra de dúvida. Queria voltar no tempo pra valorizar mais, assim. Porque naquela época, acho que a gente sempre... Todo mundo, né? Almejava coisas... É, individuais, assim, tava... A gente tava no grupo, a gente se adorava, trocava ideia, dava risada, mas cada um tinha... almejava coisas ali fora, né? A gente não uhum. tava todo mundo mega presente, assim. É, eu sentia muito isso no primeiro ano, assim. Não tinha isso? E, é? Tipo assim, ca e cada um queria fazer uma coisa completamente diferente com o programa, assim, do, do grupo. É, não só é. do programa, mas é. acho que com a sua carreira, Sim. assim, não sei, talvez o Adnet tava uhum. sobrecarregado de trampo, vocês também estavam com mais foco no furo, é, a Tata... Uhum. E o Paulinho no programa de improviso. E eu queria, porra, ter um programa meu na MTV, eu o Gui você também. Queria, você, você queria fazer filme também, né? Queria fazer filme, você você um uma filme viagem, agora. Né? Fiz um filme agora. Com com a a Paiva, queria né? dirigir, né? Com a Cris Paiva, sim. sabe que é esse filme? É, cara, é, uma, é um diretor de comercial uh -huh. que ele. Ele quer fazer ficção científica. Então o cara começa a enlouquecer porque ele percebe que ele não tem como fazer isso ele não tem orçamento porque é no Brasil com que os cara dão de cultura assim o cara não consegue ter dinheiro para fazer o filme ele tem uma relação amorosa que é uma bosta ele é completamente infeliz dentro do trabalho dele assim então acaba sendo um filme engraçado porque ele tem umas características meio infantis, assim, sabe? O personagem. Ele é meio, pô, exagerado, egocêntrico demais. Ele é meio cruel com a Cris Paiva, que é uma característica... Acho que por isso que eles pegaram a gente, porque no Fritada eu dava umas pauladas na Cris. Então, no filme, eu dou umas pauladas na Cris também. Vocês são um casal no filme? Não, a gente, nós ah, somos amigos. Ah, entendi. Graças a Deus. Tô <laughs> Então, eu gosto mais quando não foca no convidado, na Fritada e... Foca mais na, nos, na, na, amigos, é, nos amigos sim. que estão fazendo e às vezes só dá uma pincelada no cara, assim, no convidado mesmo. Mas foca eu, ali porque parece mais. Era... Eu não faço a fritada acho que há quatro anos, cara. Eu não vou mais fazer. É, mas você, Foi, é. às vezes, era, porra, era meio. Eu tô... Já fiz, mano. Você ia fazer, Bento. Você não, ia mandar tu bem. Era cara. meio tu cruel? Era... É. Eu, eu ia pesado. <laughs> ah. Eu pegava pesado, Não, mas era eu... assim, uma parada tipo. Você é um lixo, você é o pior ser humano da face da terra <laughs> vou falar o quê de uma merda igual a não, rapaz. calma aí não, acho que era assim, não é porque assim, é porque eu tinha a minha piada, uhum. só que aí eu, eu, eu acresci porque assim, o stand-up, o que é legal do stand-up, para não ser aquilo que você falou de ser, tipo, olha como o um pássaro anda, não sei o quê. o legal do stand-up é quando você coloca sentimento no bagulho Sim. então eu colocava emoção dentro da, da piada e aí, quando eu falava para aquele pô, você é tão feio aqui Sei lá, fazer as piadas, falar, mano, você é tão feia aqui, no intervalo de uma piada, eu falo, meu, eu tô falando a verdade, você é feia pra caralho, velho. E aí, tipo, a galera fica, caralho, é <laughs> mas a galera ia rindo no flow disso aí, entendeu? Sim. E eu tô falando a verdade, você é velho, pá, cara, sem é graça. E no meio disso eu fazia piada. Eu, Bento, ficava sentindo. É, mas sentido. eu acho que. O Bento que fica você... sentido, cara, com o, com o FDP, que essas coisas são muito agressivas. Ele fica, não, por que? Mas, mas eu não é. faço mais o fritada é. porque a minha esposa passou por um tratamento, parará. Então agora eu, eu tenho um ponto fraco, entendeu? Então, é. pra mim é ruim fazer o fritada. É, então, mas eu tô exposto. você, você Sei. tem essa habilidade que alguns humoristas têm, meio. meio é, como é que é? Diabólica, né? é Sim. tipo assim, pegar uma parada da pessoa, assim, meio que na hora e ficar meio... E usar aquilo contra a pessoa, entendeu? É tipo assim, sei lá, pode ser um nariz, né? E é sempre uma parada assim... Que é impossível a pessoa refutar. Ela tem que te atacar. Ela não pode te defender <laughs> nunca. Ela tem que devolver um ataque. Assim. É e tipo perder assim. a razão. É, é, é... Eu me lembro que uma vez eu fiquei triste contigo. Ficou? é Porque... Eu tinha, era mó encanado com a minha perna, que era meio grossa, meio escrota, assim. Aí ah, a gente tava, tava eu, a calabresa e você comendo, num clima totalmente é, amigável. Aí, ah, do nada, parou. A conversa parou um segundo, assim. É uma conversa normal, e aí eu trabalho, não sei o que lá, e o Rabinho é. Onde é que tu vai fazer uma cirurgia pra consertar essa tua perna? <laughs> Caralho, ele se traumatizou o Bento, cara. Mano, ai, até Deus. hoje, até, aí eu, até eu, hoje ele lá. não usa lacra aqui no programa, cara. É, aí eu fiquei tristaço, aí eu falei, porra, eu não consegui nem comer a comida. Assim, né? eu não vou nem comer isso aqui. Eu, eu vazei pra fumar um cigarro, assim. Aí, eu Faz rab... uma flexão já. Um... Não, o eu bem eu percebendo que eu fiquei triste. Aí ele saiu. E aí, bro? Mas ninguém falou o que que era, né? Aí ele aí? Tá bem, cara? Volta lá. <laughs> aí eu, é. Não, tranquilo, tranquilo. Vamos lá, né? Caralho. Limpando é. Foi uma mal, lágrima. O <laughs> olho, né? Não, tô, tô tudo bem, normal. Eu também era muito, às vezes eu, é. Cara, porque. Você... Vocês eram humoristas profissionais mais, entendeu? E eu tava mais de gaiato no meio. Às vezes eu não sabia, é lidar direito, entendeu? Com as paradas que eram normais no universo humorístico, assim, entendeu? Era um festival de porra. Festival de piadoca, como não, diz o Bento. Mas é. era assim, piadas que chegava uma hora que você não sabia mais se a pessoa tava brincando <laughs> ou se eles estavam só se ofendendo <laughs> gratuitamente. Não sabia mais se era... Rolava. E era assim. E aí rolava nos bastidores e às vezes eu, porra, eu não, eu não tinha manha de ficar toda hora... É... É, sabe, procurando uma coisa para falar. Não, e... Naquela época a gente era pesado, cara, ia pesado. As <laughs> viri mexe, assim, eu já fiz uma que eu falo, puta, não, acho que essa aqui foi meio foda. A gente foi recentemente gravar um piloto pro Comedy Central lá no México, né? Uhum. E aí, cara, a plateia mexicana não entendia as piadas, já deixou, tornou tudo mais difícil, né? E eu era um dos jurados ali que ficava, tinha que detonar os caras que se degladiavam. Uhum. E era duas minas. E as minas começaram a se destruir, uma zoando a outra. E aí eu fui zoar uma mina que era meio que tinha acima do peso. Não sei o que, não sei o que. Lá. Fui fazer uma piada. Aí eu notei o pé dela, né, mano? Que tava com tipo aqueles com a sandália fina, que tava o pé meio inchado, sabe? Aí, uma hora eu fiz a piada, só que eu, no sentimento, eu fiz o comentário. Eu falei, mano, na boa, amputa esse pé. A plateia inteira entendeu o que eu falei. Ficou todo mundo chocado. Sentiu, tipo, o clima ruim no ar, sabe? É. Aí eu falei, acho que, eu, acho que foi pesado, hein, pessoal? Podemos cortar essa daqui? Não, não, tudo bem, valeu, não sei o quê. Ficou um clima de bosta, sabe? Caramba. Aí eu depois falei, galera, nem é pra você amputar o pé. Tá <laughs> Uma brincadeira, tipo, mano, é que eu me empolgo na emoção, e aí isso, mas eu acho que esse tipo de coisa é assim: é... não é real, não é sincero, é só é uma emoção. Para você não ser só técnico na piada, você coloca a emoção e acaba jogando uma coisa assim. O que eu acho que é pior é quando você acaba colocando pessoas terceiras no bagulho, sabe assim, tipo, você tem um filho. Aí o cara vai lá e hum. mete uma pra te atingir, ele pega o teu filho, faz uma piada dele. Aí, cara, aí você pode ofender mais, entendeu? Então isso rola muito, assim, ainda. De você, sei lá, pegar a esposa, aí pegar a filha, pegar não sei o que, pegar não sei o que lá. Não é normal, Esse que isso, é o risco. Não é normal, basta você não ser ofensivo, assim, tipo, né? Mas dá pra você pegar. Algo. Uma hora você toma, não tem como. Você tá sujeito, né, mano? Não. Mas enfim, mas, mas, eu, um negócio desse, mas eu gostei mas muito de fazer, negócio... cara. Eu me diverti pra mas o caralho. Mas segredo, o segredo disso é você nunca, nunca demonstrar que você se sentiu mal. Ou você tá ofendido ou triste pela piada. Né? Você acha que você conseguiria fazer isso? Não, mas isso não é o segredo? Não há briga dessas de, de, de ofensa ou de piada. É, piada. Eu, eu acho que é aquilo que você falou, é você ter uma resposta, entendeu? O legal é quando tem volta. O, le, o mais legal da piada é a tréplica, entendeu? Tipo, se a gente estivesse numa plateia e eu falasse isso da sua perna com uma plateia, em vez de você ficar ofendido, você pode ficar ofendido, mas isso vira um combustível para você falar algo mais pesado de mim. Porque não importa o que você falar, se foi muito pesado o que eu disse, é aquilo que você falar e, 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 e for tiver um link com esse assunto vai ser uma resposta que vai gerar muito riso e uma sensação de alívio. De vingança, entendeu? Pra galera que fala. Ah! Porra, isso aí! Mas eu acho que se a pessoa ficar se justificando antes, né? ficar Não, não é. Você acha mesmo que é grossa mesmo, eu acho que aí já acabou. Aí acabou, aí você se ofendeu e. Isso... Ah, se a pessoa começar, mesmo que ela tiver uma se boa. Pôdeu. Mas é, <laughs> se ela começar com essa, eu acho que meio que. Acaba... Se ela começar se defendendo um pouco. Ou mas tem que... que atacar direto, né? É, você tem que mandar um ataque direto. É, pessoa. mas acho que a opção, a, a intenção do fritado, acho que é isso aí mesmo. Você, é você. As pessoas que estão lá, elas estarem predispostas a essa zoeira, entendeu? Daqui a um tempo, talvez, falei nunca mais, daqui a uns anos talvez eu volte. assim. Sim. Mas hoje, por enquanto, eu tenho ferida aberta pra mexer comigo, e aí eu. Não é nem que eu vou ficar puto, não sei o que é que pode fazer mal. A pessoas que estão comigo, entendeu? E aí eu tenho que respeitar por conta disso. Eu, por mim, vou falar o que quiser, que eu não sou assim, vacinado. Sei lá, da sua família ficar puto com alguma coisa de piada? Assim. Não, mas acho que hoje em dia a minha esposa passou por quimioterapia, tá uhum. ligado? Acho que hoje, se algum comediante fizer uma piada, eu não fico puto. Mas eu tenho medo de resvalar nela, entendeu? Então, por isso eu prefiro me ausentar do programa. E ela tá bem? Tá bem, tá curado. Muito bom, cara. Okay. Te viu? A ela em China, não sabia exatamente é, o que se... Não, ela passou, mas já, é. já tá curada. Né? É bom, remissão é. que fala, né? Você entra em remissão né? Sim, sim, não sim. É isso? Aí a pessoa fica recuperada totalmente, né? É isso aí. Aí, aí, às vezes, né? É, tem uma recaída, mas não é. Não sei se é muito comum. Então. Era o quê? O dela? Era mama. Mama. É, tá sim, Minha mas... mãe passou por isso. Tá bem? Tá, tá bem. Boa. É. A, Camila, a e... Camila fez um vídeo animal, é, cara, raspando a cabeça, com uma atitude é, punk boa, rock. É demais, o bagulho viralizou assim no mundo inteiro. A mina meu, virou porra, é A tempo. tua esposa é mó vibe. É, vibe. Ela é alta caralho. astral né? Pelo que eu vejo, assim. Ela é muito vocês legal. Ela sempre cara. postam de vídeos, Deus, assim, de família meia, entendeu? E a K ela é muito legal, assim como esposa de comediante também, porque ela aceita para caralho piada, assim, mano. E ela, às vezes, até me ajuda a fazer piada dela. Então, isso é muito legal difícil sabe sim, ter sim, sim. alguém assim e tal quando você teve a tua filha foi uma coisa planejada você não mano nem não. por mim nem por ela hum. a nossa filha não foi mas tipo foi cara a melhor coisa que aconteceu assim pra não, gente porra, tô ligando. nossa é. gente mano caralho minha filha me deu um norte assim que eu jamais teria assim porque a gente acho que nesse meio ficou muito perdido né cara tipo pô querendo, almejando coisas e não fazendo nada ou fazendo pouco, ou isso, fazendo coisa em outra direção. Ego, não sei o quê. A minha filha me colocou, tipo, não, peraí. Tem que dar certo. Vai por aqui para blá, blá blá. Então, tipo, meio que te dá um norte muito foda, assim. E, pô, coisa mágica, né, cara? Você pai é. Quantos anos que ela dá? Coisa mais foda. Minha filha tem oito. E aí uh, ela entende o que tu faz já? Entende. E o que que ela acha? Ah, ela ela gosta. Ela gosta pra caramba, assim. Tipo, ela sente falta, né? Porque fim de semana eu tenho que viajar e tal, que é o tempo que ela tá de folguinha lá né? Você escola, não pode levar né? ela num show teu aí. Às vezes eu levo. É? Tipo, sexta que vem, eu vou fazer 40 anos. E aí, pô. Tu ainda não tem 40? Não, eu vou fazer. E aí marcaram um show pra mim em Santos, no meu aniversário de 40 Demante. anos. Como eu tava meio pandemia, não sei o quê, eu falei, ah, não vou fazer festa. É, tu tem um dos melhores cabelos do showbiz. <laughs> é, é. Sem sacanagem. Se você falou 40, ele falou: caralho, mas eu já tô sem cabelo. O Rabinho ainda tem cabelo. Não, o Rabinho tem, um, tem uma cabeleira que ainda tá, cabeleira tá viva, é, cara. Formosa. É. E, e aí vai ser meu aniversário em Santos. Pô, minha filha, eu, eu ensino ela a surfar, então eu vou levar ela. A gente vai mais cedo vai pro Guarujá, vai surfar. A Camila vai também. Mas tal, o que você fala tal. no seu show não é pra garota de 8 anos, né? Não. Mas como é que você leva ela para assistir? Eu não levo, ah. ele, não, não. Ela no show ela fica fora, ah. ela fica com a Camila dando uhum. rolê ali Entendi. e tal, não assiste, volta, não, não assiste. Não. Tier não. Teve Deixa. um antigo que ela assistiu, ela participou, ela entrou no final e tal, ah. mas ela entende, tipo que é tudo piada. Mas ela, você acha que ela já tem a veia humorística ou não? Ah, minha é filha. Porque você, você e tua esposa são uma vibe parecida até, né? Sim. De humor assim, né? Eu acho, né? total então, vocês não tem um programa juntos também a gente tinha um programa no 89 a gente saiu ah é saímos era um programa de casal não era era um programa de casal com notícia de rock não sei o que e tal aí a gente resolveu parar porque pô a gente tinha uma liberdade lá para meter o pau no que a gente quisesse aí a partir do momento que a gente percebeu que podia prejudicar a rádio a gente preferiu parar ah, porque pô, o programa mas daria já... um podcast bom também pode ser porque o programa já tinha uma veia assim né mano de, de... É, falar de cinema, falar de rock and roll e falar de política também. Uhum. Nesse momento que a gente tanto precisa. A política que tava prejudicando, você achou? Foi. E aí, quando a gente viu que a gente ia perder essa liberdade, a gente falou: ah, mano, vai perder o sentido. assim, não... Entendi. Tirou um pouco o tesão, a gente parou. Mas quem sabe um dia a gente volta, assim, porque é 89 é uma puta rádio legal e deu muita liberdade pra gente, assim, Sim. cara. O que a gente conseguiu falar na rádio. Foi, não foi qualquer rádio que você colocava, Mas, não. porque quê? Assim, um exemplo. Ah, metendo o pau em tudo que o governo fazia de errado, tá uhum. ligado? Em tudo. Sem pudor. Assim, com opinião mesmo, indo para cima descaradamente. Assim, a gente, o 89 uhum. deu essa cobertura pra gente. Então, isso que era tesão pra gente. E o difícil é porque sacrificava o nosso sábado à tarde, assim, sabe? Que sábado à noite eu já tinha show. Então, era o tempo de ficar com a nossa filha. Pô, a gente tava lá, a Camila, preparando o programa de rádio e tal, e ela estressadaça pra escrever o um negócio. Uhum. E. Então tinha que valer muito a pena como sensação boa, sabe? Pra gente uhum. pra gente manter isso na nossa vida. A gente resolveu focar na família, ficar mais com a, com a minha filha antes do show e tal, não sei o quê. Porque cresce rápido para cacete, né, mano? Mas ela já, você já sente que ela já tem uma veia cômica ou eu tô, nem sente nada? Cara, eu acho que. Ou ela, ela é diferente de, de vocês, sei lá. Não, Às ela... vezes sai ela é diferente, né? A Bia tem uma veia cômica, assim. Ela é muito engraçada, cara. Ela fala umas coisas que a gente chora de rir o tempo inteiro. Tem uma parte que pai, todo pai é idiota, né? Pelo filho a gente vai rir, uhum. só a gente. Mas realmente dá pra ver que a galera racha o bico, assim, com as coisinhas dela. É, mas pra você ser mulher nesse meio do stand-up é. Difícil, né? Eu acho. Hoje em dia... Hoje em dia hoje em dia abriu um pouco mais. É, abriu né? um pouco mais. Assim. Mas na época da Calabresa... Na época da Calabresa era mais ela, né, mano? É. eu não, tipo, eu não me lembro. Eu não consigo... Devia ter, óbvio, né? Mas tinha. Tinha uma galera que fazia e tal, pô. Uma galera. Mas a, a Calabresa tinha um, dis... um despreendimento muito difícil de se ver, né? Depois a gente conheceu a Tatá e tal, não sei o quê. A Tatá não era do stand-up, era? Não. É, não era. Mas era do humor assim, né? Uma mina que também não tem muito pudor para zoar, quem quer que seja, né? Tá tá aquela mina de, de porra um metro e meio que zoou <laughs> o cara de dois metros e quarenta como se fosse uma criança, tá ligado? Claro, sabe que ela não vai apanhar. É, é. <laughs> mas ela tem ela tem um, uma velocidade assim é muito rápida, e um é. não pudor, né, para fazer essa zoeira, assim como a calabresa, né? A calabresa. Uhum. Você senta com ela, cara. Você achando que você tá trocando ideia com a Minazinha, ela te trata como se fosse. Desculpa o machismo aqui, né? Que foi escroto agora. Mas com uma Minazinha no sentido de, pô, uma moça mais delicada, delicada não, sei que, não sei o que, não sei o que. Quando você vê ela tá tratando você, mano, você fala: caralho, o que, que esse maluco tá. Falando pra... é. é seu irmão mais velho destruindo você. Você tá sendo fritado pela calabresa. A duas horas você tem vontade de chorar, né? mano? É, a vez tem uma parada muito foda, assim que ela é muito carismática e ela solta várias, e você nem percebe que ela soltou, né? Ela solta várias. Ela tipo, coberta assim, cara. Coberto, assim eu tava vendo, tipo assim, ah. ela soltou umas muito boas, assim que o Bento começou a falar, pô, porque o público sempre queria que a gente estivesse juntos, aquela galera falando mó legal, ela... Ah, minha ginecologista jamais permitiria isso. <laughs> E, tipo assim, suando uma parada super pra cima, assim, sabe? Mas, a gente boa, fazer é, o que acontece é que, porra, eu, eu me divertia, eu achava muito mais engraçado a maioria dos humoristas quando a gente estava conversando nos bastidores, sim, assim. Sim, sim. Do que efetivamente quando eles faziam alguma coisa no palco. No palco. Eu falava, porra, a galera não é no palco tão engraçada quanto eles <laughs> estão é, é, trocando, <laughs> trocando ideia, ideia. Aqui, sacou? Sim. Sei lá, eu achava no, no. Porque no. Quando a gente. At... Você que bolava mais os quadros de comédia, você que inventava mais. E me arrastava, e me... Todos! Não e me Todos! E me empurrava é. para fazer às vezes. Me botava, porque eu acho que você me curtia, sei lá. Gostava de mim. Calabresa me, me dava uma grana. <laughs> Tinha o um Hotel Califórnia. Hotel Diadema. Hotel Diadema, é isso. Que era baseado naquela música do Hotel Califórnia. você que inventou a música, fez a. Fez ah, parada. alguns quadros, né, cara? Acho que. Já eu... fez show em Diadema? É todo, todo mundo mais. inventava. Fiz, Depois cara. Depois Pô, foi bem legal. <laughs> eu sempre zoei muito uh -huh. Diadema. E aí, um dia eu fiz um show lá num shopping que tava abrindo. E, pô, a galera, eu achei muito legal isso, porque a plateia de Diadema é uma galera que, mano, eles sabiam que eu zoava eles uh -huh. e eles aceitavam de boa, assim. Não legal. tem essa coisa de. Como é que fala? Provinciana que alguns lugares têm, sabe? Tem, tem determinadas cidades que se você zoa, os caras é. pegam uma pilha eterna, é, sabe? Pode... Uma... praia grande você não pode zoar. Praia grande, Valinhos, <laughs> cara, Valinhos foi uma cidade que eu zoei, deu uma é? merda assim. Mas... Porque a gente é de São Paulo, uhum. entendeu? E São Paulo é muito, cara, é é, é muito aberto assim para o mundo. Se alguém vira para mim e fala, nossa. Acho São Paulo uma bosta. Eu já falo, pode crer, mano. Eu prefiro praia mesmo. E, uhum. e eu não fico ofendido, e nenhum paulista ficou ofendido também, porque aqui em São Paulo a gente é, é do mundo, tá ligado? Uhum. Agora você pega uma cidade um pouco menor, os caras têm essa coisa de proteger o pico que eles hum. estão, não sei o quê. Então, dependendo do que você fala, é foda. O que aconteceu com Valinhos? Cara, teve uma situação. Eu fiz um show, show drive-in, né? Uhum. Do... Uhum. E aí, mano? <laughs> foda, né? E aí tinha um, um cara, sabe aquele um cara meio maluco lá, da cabeça, que humilhou o motoboy, não sei se vocês viram isso. Não vi isso. Um gordão de ah, azul, que saiu um vídeo ah, que lembro, ficava lembro. xingando, você ah, queria morar aqui, né? Ah, no sim. meu lugar, você é só motoboy, você que que lá. Uh -huh. Depois descobriu que o cara era louco da cabeça, mas uh -huh. foda-se, minha piada ficou no ar do mesmo <laughs> jeito porque uh -huh. eu gostei. E aí, eu, você queria morar onde eu moro? Aí eu fiz uma piada. Falei, mano, esse cara falou, você queria morar onde eu moro? Só que o cara é de Valinhos, velho. Aí eu fiz isso, só isso. Nada demais, assim. E, cara, puta. Daí, a mesma coisa que aconteceu com a Mel. Um deputado de Valinhos que queria se promover, pegou essa piada uhum. e se pagou de defensor de Valinhos. E mostrou, e aí a, a, uma parte da cidade vale. Uma parte, né, mano? Que não, eu fiz uma temporada em Campinas e uma galera da plateia era de Valinhos. E aí uma parte da cidade, é, ah, não sei o quê, vocês zoa Valinhos, mas a gente aqui é bem mais rico que você. E não sei o quê, o cara falava, gira mano, igual o cara do vídeo. E eu falava, velho, foda-se, tá ligado? Uhum. Não, porque Valinhos é a Califórnia brasileira. Eu falava, ah, falou então, Brad Pitt tá em Valinhos aí, pô, pegando a Angelina Jolie, Valinhos é do cara. Aí comecei a meter o pau, pô, a galera pegou maior ódio, assim, de mim, de valinhos. Boa, uma parte da cidade menos inteligente. Né? Mas você brigou no show, assim? Com as Não, pessoas... isso é. aí foi tudo internet, é. né? É. Mas ah, tem a maioria de, sei lá, uma galera de valinhos que vem no meu show, curte é. o show e tal. Tem vida inteligente em todo lugar, né, mano? Mas você já, já teve algum show que você brigou com a plateia, assim, ficou brigando? No começo da carreira. É. Só no começo. Onde porque, foi? porque a gente entrava no intervalo de banda de rock, uh -huh. né? Que a gente não tinha público para assistir a gente. Aí os caras, volta a banda, não sei o quê. Falaram, mano, os caras tão bebendo água, vai tomar no seu cu, cara, desgraçado. como é eu Brigava mesmo, mano. Eu Caralho. tinha uma coisa que, eu, como eu vim do teatro, eu precisava causar algum efeito na plateia. Nem que seja raiva. Então, para mim, pior do que você, do que a plateia sentir raiva de você era a plateia não perceber que você tava lá. Uhum. Então, quando eu tava fazendo piada aqui, a galera. Fazendo barulho, conversando, para mim era pior. Sim. Então eu tentava causar algum efeito. E eu usava técnicas teatrais, assim, tipo, eu falava mais alto, inventava uma treta no fundo, não sei o que, pra tentar puxar aquela plateia, assim. Foi uma época bem sofrida. É foda, né? Esse começo. Hoje em dia eu sou mais feliz, viu? Mas você tem, tem heckler hoje em dia, assim? Não tem gente que enche o saco no show? Cara, é, mu é muito difícil, viu, uhum. mano? Até porque é, a gente usa como combustível, né? Quando acontece, o cara geralmente vai ser zoado. Sim. Então eu, eu até torço para que aconteça, porque a gente tem técnicas hoje em dia para destruir o cara. Então eu vi, eu, eu, sabendo, eu, eu, eu gostaria eu, eu, que viesse. Eu fiquei sabendo de um show, eu não vou falar quem que é, eu nem lembro o nome do cara, mas que era um show beneficente e o cara fez uma piada, tá ligado? <laughs> Sim, com silêncio, lá. com silêncio, o cara, o cara da plateia que devolve meu saco de feijão! <laughs> Foi. Caramba. Esse cara, esse esse cara, eu, esse cara devia tava. estar no palco. Devolve mesmo, eu tava. Devo, meu, não entendi. Porque Era o, um cara, show o cara. O cara ah, um tá. tá. beneficente. Com comida, né? É, entendi. É, então, é não... e aí tinha que doar a comida, não sei o quê. Esse eu tava na plateia assistindo, e aí o apresentador, mano, ele foi inventar de entrar cantando uma música não tinha nada a ver, tá ligado? Com piada e tal, não sei o quê. Aí o cara entrou cantando uma música aí, meu, deu cinco minutos de música, o cara. Devolve meu saco de feijão! <laughs> Pô, Essa foi foda. Todo mundo deu risada pra caralho, Sim. né? Eu chorei de rir, porra. Pô, mas tu não acha que, que esses programas, tipo, rádio, Só TV, pegou. eles deviam, porra, promover um, um humor meio com política, com essas coisas, né? Em vez de ficar com medo de fazer esse tipo de. de... Parada, né, cara? Já a galera fica com medo de fazer esses programas hoje em dia, entendeu? Aí não tem nada, ninguém fala de nada, cara. É. A não cena no Facebook, assim, entendeu? É porque. E o Facebook, na verdade, o Facebook também é meio comprado, né, cara? Sim. Eu acho que. O que, que eu avei, porra? Não, eu tô desamarrando. Tô... Deu um, uma cagada no meu tênis aqui. Mas eu acho que, na verdade, não é todo mundo que tá pronto pra. Comprar briga, né, cara, com marca. Principalmente, né? Você pega uma marca, a marca fala, puta, não quero entrar em polêmica, não sei o que, não sei o que, lá, e as marcas patrocinam o programa. É, porque então... é tudo um negócio, né? É. A galera não quer perder dinheiro. É quando, é, quando é o posicionamento de um humorista, eu acredito que seja mais genuíno, assim, porque não tem uma marca, a não sei que você seja patrocinado pela Nike. Sim, sim, aí. sim. Mas, tipo assim, quando vem é mais. Mas essas empresas... As marcas que eu tenho ligação são completamente apolíticas, assim. Isso é muito legal. Eu eu não eu tento não me envolver, cara. Hoje em dia, graças a, graças a Deus e graças ao meu público, né, cara, que é uma coisa que eu agradeço um pouco, assim. Eu tenho pouca interação, sabe? Eu deveria ter mais, isso eu reconheço. Com a galera que gosta do meu trampo, sabe? Porque eu acho que isso dá uma independência muito forte, assim. De você poder se posicionar. Eu não faria isso se eu não tivesse uma puta galera que me apoia, saca? E a ponto de poder escolher coisas na minha carreira, hoje. Recusar a proposta de TV que tem envolvimento com o governo, de marca que tem envolvimento com o governo. Então, cara. É... Estão te oferecendo uma grana pra tu falar bem é. do governo? Já? Do governo, não, mas indiretamente para você trabalhar com marcas associadas ao governo. E eu nunca topei. E isso graças ao meu público, não é porque eu sou um cara corajoso, não sei o quê. É porque o meu público me sustenta, assim. Então agradeço de coração todo mundo, cara. Não, a galera é, pera, é foda é. demais. Tem marca associada diretamente ao governo. Porra, Rede TV, cara. Vai pra Rede TV. Você tá trabalhando com o governo. Você ah, vai é? pra... A Rede TV é, do... é pró. Ah, cara. Ah, caralho. Direitista, eu Tem o o Siqueira, cara. tem o Lacombe tem não sei quem. Ah, é, esse cara, depois, siqueira, essa né? Essa galera é tudo o governo tem porra, jovem pan hoje em dia é governo então cara se eu não fui trabalhar lá é porque eu tenho um público que que me deixa que me, me que me, me dá essa liberdade entendeu porque eu não sou hipócrita tá ligado eu tenho uma filha cara se eu não tivesse esse público eu teria que aceitar esses trabalhos mesmo estando do lado errado tá ligado? tem cara que é de stand up e de direita assim? tem tem Infelizmente tem. E como, e como é que é? O, o, o cara fica falando, tipo, pró-governo? Ah, dá pra falar, né? Você consegue fazer piada pró-tudo, pró-governo. Eu acho que, você que por... se você tem um Zorro poder de argumentação, você pode argumentar pró- qualquer coisa. Pra tudo é, mano. Você pode virar tudo favorável ao seu ponto é, de vista, total. sabe? Se você tem um poder de argumentação. Eu, eu respeito. Eu respeito todo tipo de comediante, assim, cara. Porque pró-governo, anti-governo. Mas se o cara vem no meu perfil pra falar qualquer coisa, aí eu já faço o que eu quero fazer, que é. Uso o cara como exemplo. Ligar, não, ligar, mandar mandar pro caralho, entendeu? que a minha, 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 minha filosofia é o seguinte: eu não encho o saco de ninguém. Mas quem me enche o saco já me dá liberdade, entendeu? Aí eu já. para bloquear, para tirar fora, não sei o quê, porque, porra, eu não acho legal, entendeu? Eu se eu vejo. pô, tem um cara que eu sigo, tem gente que eu sigo que é a favor do governo, tem gente que eu trabalho que é a favor do governo. E o cara aposta coisas absurdas. Eu não vou chegar no post do cara e falar, ô, oh, mano, vai tomar no. Deixa o cara, velho. Então, quando alguém vem assim no meu perfil, eu me sinto livre pra, pra bloquear, pra falar. Porque eu acho que esse é o, é o limite para mim, entendeu? É o cara chegar lá e defender fala. o político. É, é muito burrice. Como véio. que você tem que viver sua vida também, né? Assim, não porque... É, mano. sei lá. Mas eu... o... Ah. o Tony só falou que a sketch era o primeiro homofóbico do Brasil, cara. Que... Primeiro homofóbico. homofóbico. Do mundo, do mundo, do mundo. Olha aí, ó. Olha, aí. olha a merda. É. Porra, eu ia falar um negócio aqui, esqueci é. agora, cara. Caralho. Com o Rodrigo Capela, eu lembrei desse esquete. Nós todos vestidos de romano. Então... É, então, mas. O primeiro falar... homofóbico do mundo. Caralho, pode crer. <laughs> a gente fez achados e perdidos de Jesus. <laughs> Você queria perguntar alguma coisa de política? Cara, o Bento agora ele tá numa zona escura é. do cérebro dele. Porra, Twilight. eu tinha uma pergunta que eu queria. Porra, ele caramba. Vai ele vai lembrar daqui a seis meses. A gente, a gente meses. pode esperar, cara. A gente faz um silêncio aí até se lembrar, cara. Esqueci completamente Exatamente, o que eu ia falar, cara. A gente tá falando de política, né? Eu sei o que você ia falar. O que, que é? Pra me trazer mais uma cerveja. É nada, porra. porra, eu quero tomar eu quero mais uma, hein, mano? Vamos é. tomar? Você toma pera, também? Pera. Bento, quer um ácido? <laughs> e o chiclete, o que você achou? Bom, bom, bom. Eu ia. Você sentiu a nicotina? Senti mais leve. Esse não, esse não é forte, fortaço. Esse é forte. É fortaço? É. Porque mas você pensei... viu que você não foi fumar? É, é mas eu tá, tô, tava querendo. Agora? É. Você tá querendo? É, porque, né, bicho? Eu, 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 eu gosto de dar um trago às vezes, entendeu? Um trago Sim. ou outro. Ó. É, Porra, ia te fazer uma pergunta que eu queria Mombacks. saber, cara, tua, cara, porra, que Caralho. bosta, que bosta. Meu Deus, Calma, você chata, vai lembrar, hein, relaxa. Bom, sabe o que a gente pode fazer? A gente pode começar a fazer as perguntas, que daí você lembra no meio das perguntas e, e... leva pra outro assunto por 20 minutos, cara. Ai, que bosta, <laughs> que bosta. Aqui, que bosta. Ah, Tony, aparece aí, vamos começar o Super Chats aí. se você quiser fazer uma pergunta aí, manda um Super Chat ou um Pix que tá aqui, eu acho, aqui, e a gente vai fazer pro Rabinha aí. É, vou começar com uma aqui enquanto o Tony vai entrando. Porra, que merda. Você vai Calma lembrar, aí, cara. cara. Você vai lembrar, cara. Ó. Eduardo Vinícius mandou 5 reais e falou: Rabin, deixa o mito trabalhar. Ah lá, que inferno. <laughs> deixa eu fazer minhas piadas, Eduardo. E manda mais cinco que 5 é. reais, pão duro. É, mas tu não acha louco as pessoas perderem o emprego hoje em dia, cara, por causa do posicionamento político, assim? Tu não acha meio louco? Acho. É. Mas você sabe que isso essa é uma via de todos os lados, né, cara? Porque quando eu vou fazer show. Ah, eu é... lembrei o que eu ia falar. Peraí, rapidinho. Vai lá, vai lá. Tu parece um cara solitário no meio do humor. Assim, eu não vejo você no meio de nenhum desses. Andando no meio de nenhum dos grupos, assim, mais ou menos Tu faz o teu próprio negócio sozinho. Sim. Tu não circula. Verdade. Mas por quê? É, é, é escolha sua ou dos outros, cara? Uma mera é. escolha financeira judaica mesmo, né, cara? Porque. Mas não tem abordagem da, da galera? Eu tenho eu comédia morro. ao vivo, né? Que, é, que eu encontro a galera. São meus amigos ali, né? Que estão que no grupo e tal, né? É, a maioria, tipo, grandes amigos. Então, cara, eu, eu circulo. Mas acho que o, o meio. Quando você tem uma família, né? E, tipo, eu valorizo muito o tempo com a minha família, tá ligado? Caralho, começou um né? Aí eu valorizo muito o tempo com a minha família, entendeu? Então, é, mas você pode receber eles na sua casa, pô. Sim, daqui a pouco eu vou receber. Inclusive, com comprei uma casa para isso. Ah, é? Pra ter mais meu, receber mais meus amigos. Vou fazer um reality de reforma, A inclusive. A não Desculpa, não posso falar é onde. É, o tipo de segurança. <laughs> Nova York. Eu o cara que, que assim, mais fala, minha. pô, não fala o meu endereço, ah, o meu bairro aqui. Eu esqueci, cara, Mas eu, esqueci. mas eu... É, Espero que tenha um quarto pra mim lá, Vai ali, ter, lógico, porra. Pra, pra e... eu morar lá, futuramente. Pode pôr. <laughs> e aí eu vou receber a galera mas acho que é essa é. coisa de fazer um, um show solo sabe cara e você ficar com a bilheteria viajar para os lugares o meu show ele tem uma amarração que é quase uma peça de teatro então por isso eu viajo mais sozinho mas eu super tenho contato cara com a galera às vezes a gente se fala essa é, melhor, galera eu sei que vocês têm um grupo de WhatsApp que os eu, humorista que eu, que, eu, que, eu, que, eu, que eu nunca Chamado para fazer parte. <laughs> o WhatsApp, que todos os humoristas ficam falando. Eu, eu já saí desse grupo, cara. É. Faz muitos anos. É, mas fez parte. Eu só mano. tenho um grupo de, de. que é um grupo de teste de piadas, assim, que tem uma galera que, que cola lá, que eu acho super legal. E... Mas eu vou mais. Cara, às vezes eu encontro a galera no bar, quando eu tô fazendo meus textos e tal, nos barzinhos de stand-up, quando eu tô fabricando um show novo, né? Mas é uma profissão mais solitária mesmo, assim, cara. Depois é, mas... de uns anos, virou mais solitária. É, mas não era. Porque não sempre... era, era sempre... grupo. Era sempre um grupo que era sempre. A galera andava junta. Aí tinha um grupo do Rafinha com o Gentili, com o Oscar Filho, com uma galera. Aí tinha um grupo que era Tu, Calabresa, sim. Tarará. Era mais o ou menos. Ou... É, era mais ou menos grupos, assim, sim, que, sim, não... sim. que eles ficavam meio. Fechados em si mesmo, assim. Né? Naquela época era mais pra entrar em todos. Não, não. Não tentei entrar, mas é. é. Eu, uh, só, eu fiz um filme que eu achei que eu ia meio ser aceito na comunidade é, humorística, mais, assim, entendeu? Qual o filme? Na minha cabeça. Copa de Elite. É. Você fez esse? <laughs> que é mal bosta, mas aí tinha todos, tinha todos os humoristas. Aí, aí eu, eu falei, não fui chamado para esse. É, filme. mas eu vi você num filme também. Foi era... ruim, cara. Qual você que você viu? É? Não, teve um que foi bom. Eu vi um que você fazia um nerd desajustado e aí tinha uma cena na água que você mergulhava. Puta, sim, sim, sim. O que, que era esse, esse. Qual era esse filme? Não, não vou falar. Não vai falar. <laughs> Mas seu personagem. Qual que é o bom? Nerd de óculos, não é? Eu fiz o Mandrake, que foi muito legal. Ah, legal. Inclusive, botei uma culpa em você. Mandrake, eu vi. Ah, é Mandrake, Eles, é, tinha um teste para fazer que eu acho que eu não, não fiz. Era, era eu e você para esse papel, não era? Que legal, cara. E eu peguei. É. <laughs> Porque você não fez. Não, mas era, eu acho que era eu e tu para esse papel do Mandrake. Mas que na verdade eu... a gente pegou do Adnet, né? Ah, é? Ele fazia a série e a gente fez o filme, eu fiz o filme. É hum. o mesmo papel? Mesmo papel. Qual que é o papel? Era um detetive, tipo, como se fosse um estagiário do Marcos Palmeira. Pode crer. Ele era um detetive e a gente era tipo um, uh, um estagiário meio atrapalhado ali e tal, que trabalhava com ele. Foi legal pra caralho, assim, fiz o um filme com o Miele, com a Cláudia Ohana. E eu lembro que eu, fiquei... <laughs> e eu lembro que eu fiquei mó, tipo, caralho, tomara que a Cláudia Ohana não me reconheça, né, mano, porque eu já fiz muita piada com ela durante anos. É, né? mas muita gente fez né? esse tipo de piada. E aí ela de... me viu e falou: pô, te conheci em algum lugar, hein? Eu falei: não. É, eu acho que aqui. Era o for... Bento. É, é. Se fosse a indústria cinematográfica real mesmo, a gente como humorista ia ser tipo é, Adam Sandler, assim essa galera que sempre estrela uns, uns filmes, entendeu? Para testar se eles caem no gosto cinematográfico do público, entendeu? Tipo assim, com certeza é. Se a gente tivesse uma indústria forte, a gente ia ter sido testado. Mais vezes. Não, como protagonista nesse tipo Sim. de filme idiota. Esse entendeu? último que eu fiz foi protagonista, mas. Não, mas ah, é? Foi. Ah, porra, mas, maneiro. Mas não é um filme. É... Engraçado. Pastelão. Tô brincando. Pastelão. <laughs> é, não é tão engraçado. Ele tem, ele tem humor, tem comédia, mas é um filme que tem um perfil psicológico mais profundo. O personagem quase enlouquece, tá ligado? Então pode falar. Tem cenas sobre o que emocionantes, é? não sei o quê. Então pode falar sobre o que é? Eu te falei. É, falou. Ah, é? Você esqueceu. <laughs> Qual que é o nome do filme? É o Socorro Não Virá. Quando vai estrear? Boa pergunta. Vai, vai Eu ser aqui ou. Talvez cinema? no final do ano que vem, cinema. Cinema, pô, é demais. manhã. Tu é bom à toa, pô. que adorava aquele teu personagem do. Aquele velho que fazia umas piadas. Ah, o assim. velho com a calabresa? Não, o que fazia as piadas. Ah, o pior comediante Isso, do mundo. era muito engraçado. O Mourão é legal, cara. Tu bolou bem aquilo, tu bolou bem. Foi Copiou graças a Lilian, cara. <laughs> foi graças a Lilian Amarante ah, esse é? personagem. É. Ela que deu a ideia de fazer. Quer dizer, esse tipo, né? Falou, pô, faz uns comediantes aí de stand-up que não dão certo. Aí eu fiz três tipos, um desses foi esse cara de bigode. É, era engraçado que, que foi inspirado num personagem do filme do Tom Hanks tinha que ter usado ele em outras situações mais engraçado, entendeu situações nada a ver tipo ele fazendo um discurso para alguém no velório tentando a gente ser fez isso caralho ah. <laughs> caralho o bes tapa tipo, você não nem... lembra eu fe... esse personagem fez o pai do Adine o pai que chegava com o microfone pra fazer stand-up ah, no aniversário. Agora o Bento tá reclamando das coisas que ele já fez, né? Fazer. É, não, porra, ninguém nunca fez isso já. Essa a gente não era. fez, essa era boa. Tony, vai, a... vai pro superchat depois eu volto aqui pro Pix. Beleza. Legal que o Bento entrou lá. Não, é. Eu estou, é. Isso isso não é. Mas já foi em algum programa assim de TV, as coisas que o apresentador sai pra fumar, cara? E tem, e tem isso, né? É. Filmado. É. Né? é. Mostra, não mostra ele lá é. refletindo, assim, olhando pra cima, fazendo assim. Olha lá, eu tentei Aí, com o hein? Vai lá, tu Manda bala. Vamos lá. Ó, oh, falando em cinema, o ah. Batata, o Douglas Barbosa Show, né? Oh, mandou aqui, ó. Tony, gravei um filme com o Rabin chamado Longa Metragem e nunca foi ao ar. Meu pai acha que ele e o diretor me usaram de laranja e embolsaram a rua nele. que ele tem material. E aí, mano? O Batata, cara, o Batata é maravilhoso. Demais esse Batata. Cara, esse foi uma história muito louca, assim, porque a gente recebeu um programa na TV, na... Era pra TNT, uhum. chamado Longa-Metragem. Uhum. E aí, na época, Ancine travou a verba, né? Foi há muitos anos atrás. Isso aí foi em 2013, 2014, uhum. sei lá quando foi. 16, não sei. E aí demorou pra vir o, o, a assinatura, né? Aí, quando eles quiseram que eu assinasse o contrato, eu tava esperando uma outra resposta. Passou dois anos. Eu tava esperando uma outra resposta de um outro programa. E eu demorei para assinar também. Aí o programa acabou não indo para TNT, que era o lugar original, e foi para TBS, que é um uhum. dos canais do grupo Turner, né? Uhum. E aí, como demorou para vir a verba, durante esse período a gente transformou o programa em algo que a gente achou que ia dar certo. Que era o quê? Que era um programa de como se fosse um, um fake reality uhum. de um cara que estava sendo ameaçado de morte por um mafioso para que ele fizesse um filme. Então, no final de cada episódio, tinha um, um curta-metragem. Só que a gente começou a fazer o programa, fizemos um episódio e tal, foi legal, dois, ou três, foi mais ou menos. O quarto episódio foi do caralho. Aí o quinto, eu não sei o que aconteceu. Acho que a produtora que trabalhava com a gente não estava conseguindo executar, porque era uma ideia muito mirabolante, assim, era um orçamento muito baixo uhum. e a gente fazia meio que cinema. Sim. Então era tipo uns curta-metragens mesmo. E no final, os três últimos episódios eram longa. Uhum. E aí os caras, tipo, simplesmente atrasaram a entrega do produto e a... a TBS parou de exibir no quarto episódio. Caramba. E aí não foi pro ar, por isso que o Batata tá triste. Caramba. Aí eu tentei postar no meu canal, postei uns dois curtas assim. Mas é, um, eu tive coragem de manter no ar, que é a história do anão que cresceu, tá lá no meu canal. <laughs> eu lembro disso na TBS, porra. Na TBS. Mas acontece que você tinha um, um. Não sei se você sabe disso, mas você tinha um, ou se você tem consciência disso, mas você tinha um pouco de problema com temperamento, não tinha? Tinha. Temperamento explosivo, assim. Tinha pra caralho. <laughs> meio é, mal-humorado, meio bipolar, assim, Sim. não? Né? E aí? A minha esposa disse que eu não melhorei. <laughs> não, eu melhorei. Acho mas que eu melhorei. melhorou por conta própria? Cara. Você não fez nada, assim? tomou nenhum remedinho, não fez nada? Eu fiz terapia bastante. Mas acho que ali era uma questão muito mais de, de loucura, né, cara? Naquela época a gente era muito maluco, assim. Tipo, pô, ia as baladas. Não, mas aí... você tinha. No set, às vezes, de filmagem, eu soube que você queria tudo perfeito. <laughs> é, eu juro, eu me lembro, tu queria que as pessoas no enterro lá que todo mundo chorasse. Eu me lembro que você tava, ou você falou comigo isso na época ou eu soube para alguém que participou da gravação. Não, na verdade esse do enterro eu cheguei atrasado, cara, eu cheguei de uma balada. Era meio que tudo isso, assim, tipo a gente sempre pô, pegava várias baladas, a gente era muito louco, né, naquela época. Saía para as baladas, aí voltava para gravar, aí não tinha dormido direito. Aí alguém falava alguma coisa, dava uma estressada, depois pedia desculpa, não sei o ah, quê. Então, molecagem mesmo. Naquela época no MTV, a gente era, todo mundo era bem maluco, assim, era engraçado. Eu me lembro que a gente estava esperando para gravar um negócio do furo, assim, e você estava sentado com um malandro também, que fazia alguma outra coisa, não era de humor, mas estava esperando para gravar lá também com a gente, sentado do teu lado. Aí, cara, eu tava gravando lá do nada, eu escuto é, um berro assim: Sai de perto de mim, malandro! Não encosta em mim! Aí era tua. Não, hoje, você tava tá viajando. Até até hoje eu não sei qual foi o motivo você tá da coisa. Tava se vingando por causa da. Do... Não, não, tô... não. Não, mas normal, era tipo assim: você é... É. tava puto por algum motivo, mas eu nunca soube é... o que, que tinha transparecido. Não, tudo bem, normal. Eu me lembro eu também que a que... gente suava muito também. Nossa, isso. É... <laughs> a gente suava muito. Porque a gente fumava, igual uma chaminé, né? Eu Cara, a gente fumava cigarro, era ban... nossa, era, mano. Yeah, e aí eu acho que isso contribui pra você também ficar. Na verdade, tipo, tinha uma coisa de na MTV, no comédia MTV, tinha uma... um problema muito grande de logística, né, pra gente. Lá eu aprendi que o trabalho do ator é esperar, né? Uhum. E a gente, cara, era uh, a galera colocava a gente no cronograma, tipo, Bento, você vai gravar uma cena às sete da manhã e a sua próxima cena é oito da noite. Tipo, foda-se o Bento, entendeu? Fica lá, tá ligado? Mas isso é, isso, é, isso é em todos, né? É, e aí esse tempo que a gente ficava, a gente tava puto, falando, mano, a gente tem que ficar aqui dez horas sem fazer nada, caralho. Aí, puta, começava com Banza, não sei o quê, não sei é. o que lá. Aí chegava na hora do texto e ninguém lembrava o que era pra fazer, aí demorava duas horas, aí um. Não, e a gente nunca. A gente podia ser. Podia, quem podia estar tá escrevendo Shakespeare pra gente, podia estar tá roteirizando <laughs> que a gente não ia gostar, cara. Podia ser quem Se lembra. É. Isso eu lembro. Podia os melhores é, nomes do roteiro mundial que a gente ia falar, porra, cara. Que bosta. Tá sem graça essa merda. Vamos fazer do nosso jeito. É. <laughs> é. Caralho, era sempre isso, cara. Foda, é foda. E é. ficava legal. É, eu ficava às vezes, né? Ao às vezes, era às vezes. Era é, meio é. De... <laughs> mas eu, mas, mas sei lá, cara. Eu acho que, de um modo geral, assim, foi o que tinha que acontecer. E... Mas foi muito legal, cara. Eu lembro mais dos, dos momentos divertidos. Às assim, vezes eu ficava assim. Sabe que eu lembro que aconteceu no momento? Lembra meio que meio eu meio... ficava assim? Às vezes falava, o que é que tá havendo? Você tá tava Não, eu ficava assim. <laughs> eu fumava muito. Eu tinha umas ânsias de vômito. Assim. Do nada, assim. Aí tu falou: caralho. Galera... Eu começava a rir, tu ria. E eu passando mal, né? Eu... Aí tu. Tu tá fazendo aí. Eu dava risada. É. Não, cada um tinha uma questão, né, cara? Cada um chegava de um jeito, assim. Mas era uma galera que se dava muito bem, assim, isso era o mais importante. Tirando não, o a, galera, a galera fala. O, o <laughs> Tirando o quê? Tirando o que Santana. Você não se dava muito bem com o Gui, brincadeira, né? Não. Eu teve um dia que eu joguei água na cara dele, cara. Eu fiquei puto com ele. Eu lembro você brigando com ele uma vez. Ele era, ele era novinho. Depois aí, eu assim. fiquei mal brother. Falei, Gui, desculpa, cara. Eu é. sou um animal, tá de ressaca. eu dei umas dicas pra ele, a gente ficou super brother. Coitado. No pânico. Eu ajudei, mas foi foda, cara. A gente ficou. Ele ali, era muito estressado. molecão ali, né? No meio de todo mundo, assim, né? É. Pô, o pânico era foda, né, cara? Eu, sempre quando eu botava, vocês estavam tomando, tipo, bola de boliche no saco. Caralho, paradas o foi... assim que eu foi, foi tenso caralho, pra caralho, cabine, Porra. Você hum. passou pra cima Eu não me lembro se você curso. tomava bola de boliche olha no que que saco, é. mas o, algumas paradas. Olha o nível da loucura que a gente era. É. Pra te explicar. Teve um VMB que a gente fez. Eu lembro. Foi o meu último VMB foi a saída da MTV foi tipo, mano. E aí eu lembro que o Adinei entrava e tal e a gente entregava uma garrafa de champanhe pra ele. Eu tava bebendo no caminho, ele descendo uma limusine, eu tava tomando uma champanhe, pá, jogando em mim, passava pra ele. E real, né? E aí a gente tomou uma parada, lembra disso? <laughs> Todas as histórias que começam. Chamada <laughs> gente... Microponto. É. Que é um negócio, Porque... mano. é um, Sei lá o que, que era aquilo, era uma porra nova de entorpecente ali, uma bolinha desse tamanho. Uhum. Aí tomamos. Aí beleza, daí tô lá no meio do bagulho, do fervor tal. E era, pô, todo mundo tava no VMB. Aí uma hora eu esbarrei no maluco assim. Aí eu olhei, era o Anderson Silva. Aí, tipo, eu fui tirar uma onda com ele, tá ligado? Falar, mano, você tá louco? Brincando, né, com ele. Só que na minha cabeça eu tava falando assim, pô, você tá louco? E aí quem viu de fora falou, mano, você é retardado, cara. Eu tava falando assim, você é louco, mano? Você quer morrer, cara? E eu vi a bolinha do Anderson Silva do olho mudar. E aí eu saí correndo, eu falei, caralho, mal. Saí correndo, eu vomitar, tá ligado? Eu vomitei de medo do Anderson ele, ele até hoje ele deve me odiar, assim, achando que eu realmente queria alguma coisa, que teria alguma chance de partir pra cima dele. Quer então, ele... esse era o nosso nível de loucura da MTV, assim. Pior que eu, acho que só o Bento, mano. Eu não era assim. Era menos. É... Mas é, a gente é... Não, não era louco, era trabalho também, a gente trabalhava. Não, eu trabalhava bastante, é, sim. Na nossa, do nosso jeito, a gente. Trabalhava, a gente fazia é, lógica não o programa acontecia cara a gente fazia e tal mas a gente programa acontecer é bom né a gente era <laughs> zoeira na noite a gente se encontrava a gente saía junto sim, sim. todo mundo é mas tá na ligado? boca pequena o que corre é que o, o, o a na galera boca, na boca <laughs> pequena, que, que é a boca pequena cara é no, no... Entendi, entendi. Zoom, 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 assim, ah, da... é. A galera fala que o elenco não se dava, não se dava bem, porra. Ah, a gente, Eu gostava de é. todo mundo. Cara. Não, gostar é Real. uma coisa, mas se dar todo mundo bem não era. É, eu acho que tinha um pouco de competitividade, talvez, interna. É, tinha algumas pessoas que não bem. Com todo bem, mundo. Mas a gente não, não precisa falar disso. Eu acho... Não, eu acho assim... E também acho que foram fases também, acho que não. Tipo assim, tinha né? competitividade, é. as pessoas é. competiam, assim. Pô, Sim, eu é queria eu é. ter um programa, acho que. Sei lá, tinha um cara aqui que não se dava muito bem com o outro ali. Pô. Era muito arbitrário, às vezes, o... é... a esquematização toda de cronograma, de programa, de quem vai fazer o que era muito Sim. arbitrário ao extremo, assim, não era baseado em talento, profissionalismo, graça, sucesso, era baseado numa aleatoriedade <laughs> totalmente louca, assim. Mas eu acho que isso era legal. Na verdade, chegou num ponto que o Queiroga conseguiu matar o peito. Isso aí foi bem legal, assim. Quando ele reuniu a galera e falou: "Ó, oh, quem tiver mais interessado faz as esquetes e as sketches vão rolar e tal", e foi super legal, assim. Mas eu, eu sinto que é... competitividade. Algumas pessoas competiam ali entre si. Entre eles, assim, para aparecer mais e tal. Ou, sei lá, para aparecer menos, né? Porque queriam trabalhar em outros programas e tal. É, Mas sim. era super natural, assim. Acho que é de acordo com a idade que a gente tinha, sabe? É, ah, fizeram tudo nada muito tipo novo. De... E... É. Estouraram muito novo. E no gente... final das contas, eu vejo um dos poucos elencos, assim, que ninguém fala mal de ninguém hoje. assim ah, que tipo, eu não tenho essa chance. Não tem essa rusga, cara. Pô, eu amo todo mundo. Sim. Se eu vejo a Diné, porra. É, mas... Calabresa, então Queiroga, o Gui, porra, a gente é, troca eu... uma ideia. Todo mundo, cara. Capela. E o capela, também é quer trazer à tona. Até o capela. Tô, até o capela. Eu acho ele maneiro, eu, acho, eu achava ele engraçado, cara. Tipo, cara, o capela era a meio. O cara bom, dele de... é. Era parecida com Stallone. É. Era parecida com Bruce Willis. É, às vezes, o... dependendo. Ele tinha uma. uma... Que falta do comédia. O Rambo, aqui. né, cara? É, ele uma, ele uma tinha uma até que era o Rambo. Rambo. Que é. falta minha, do comédia aqui? Tata tá, tá. e Quiroga. Só os dois. É. Hoje tá. Pô, capela, cara. Eu saía com capela nas baladas. Ele era o mais engraçado, assim. Capela de... é engraçado, né, Só que, acho. pô, ele, não... ele era muito tarado, né, cara? <laughs> Falar com a capela, segura a onda aí, mano. Passar uma menina já. que delícia! Ah. Já sai correndo. fala mano, segura aí, velho, calma. Então, isso pra mim já deu. ouviu falar deu, em charme, cara. mano? Isso pra mim já deu. É chato quando a gente. A gente mesmo encontrou um cara um dia. É verdade. Que o cara, toda hora. É. Porra, é aquela gostosa, hein? Tu que trabalhou na TV, hein? Beijar aquelas gostosas, hein? Quem, quem, quem? Claro, um cara, X, cara. assim. Tipo, mas caralho, é muito chato quando é você encontra chato. alguém que tá. Super nessa mentalidade ainda, sim, cara. Sim, Porra, sim. é muito chato, cara. É muito chato. Uma vez eu peguei um taxista, eu falei isso não show. Eu, tá, e é real, eu peguei um taxista que eu fiquei constrangido, assim, porque o cara era muito tarado, velho. O cara falou, nossa, olha essa gostosa, que tesão, essa mina. E eu já tinha uma filha, né? eu falo, ah, mano, O tá cara escroto, né, mano? Vai tomar no cu esse taxista, um velho, né, mano? Aí uma hora. Uma mina pediu para atravessar a rua, assim, sabe? Naquela época que você levantava a mão. Em Brasília, até hoje, funciona em São Paulo, os caras arrancam a sua mão, né? A menina levantou a mão, o cara, ô, oh, por favor. Eu falei, ah, que cara legal. Ele falou também com a buceta dessa, né? eu vou passar. Eu falei, cara, é escroto. Caralho, velho. Cara. É um saco isso. Eu... É, Porra, é. porque eu, eu, assim, quando você tá nessa mentalidade, às vezes, se lembra que é assunto fixo, assim. E às vezes e aí, quando você envelhece mas você não tá mais, né? É, é. Se você cresce, envelheceu procurando melhorar e ser mais maduro, você não fica mais nessa. E aí, quando você encontra alguém que tá nessa ainda, você quer conversar às vezes sobre outra mas coisa. Era um... E a ideia fixa da pessoa é sempre... Era, era um vício, isso. né, cara? Pô, se tivessem feito um reality do que a gente fazia na noite lá em Floripa, é, eu não, ia eu, ser educado. Eu tenho uma puta vergonha, <laughs> é, Sabia? Dessa fase de ter sido super, é... Sabe? mulherengo eu não... Eu não eu, eu, você não eu, gosta? Eu não gosto, cara. Eu não, não é uma coisa que eu lembro, assim, com puta ou é, Na ou verdade, olho, eu não é que era mulherengo. Você era um cara que... Você era um conquistador, na verdade. Eu era um cara que eu era louco, assim. Eu gostava da loucura. Da gente dando risada ali. Eu lembro que até... Eu percebi que você, você era mais noia cara. Eu lembro da gente... Eu nunca esqueci essa cena. foi muito engraçado. Parecia a cena de filme, cara. A gente indo embora... De Floripa, acabou essa temporada nossa de loucura, né? Uhum. A gente no aeroporto, cara, indo embora pra São Paulo. Uhum. Aí passou uma morena bonitinha assim no meio da gente. No meio. E deu e do Bento assim. Aí a gente, os dois olharam para trás. É normal, né? Eu falei, pô, bonito, né? A hora que eu olhei cruzei o olhar com o Bento, ele tava puto olhando pra mim. Ele falou: uma eterna competição. <risos> <risos> O que esse cara tá falando? Eu tô competindo com você, cara. Você tá maluco, mano. Cara, é competição. Muito bom. é então eu era meio neurótico assim, de um jeito muito estranho. Eu tipo, é então eu, é, eu, é, eu, é, eu fiz um, um juramento pessoal que eu jamais vou. Eu quero até o é, sexo para mim, eu nem nem curto, mas olha que tô solteiro, mas eu vou te falar, eu eu preferia achar eu alguém curte, tipo cara. tipo você, entendeu? e quer me comer, cara? Não. Tem uma parada <laughs> tipo a que você. Sim, uma tem. Ele é. falou que queria morar na sua casa e é, agora queria alguém igual você, cara. Eu é... Ah, cara, eu vou te falar eu que. Quero ter esse relacionamento, é. Sim. De, de amizade, onde você sacrifica a vida sexual pra uma coisa melhor, né? sim <laughs> mas é, é tem seus prós é. tem seus contras assim cara mas é principalmente para amadurecer assim cara achei não é foda. O caminho certo assim tipo total. não muita sorte muita sorte eu tô mulher parece ser, ser maneira mesmo entendeu tipo ah, cara, juro, é muito legal mano sem nenhuma te prestaria graça. fácil <laughs> você sem vê que a gente graça. não é uma eterna competição não eu jamais tenho isso de verdade um... eu lembro Só que uma perda de tempo de energia sem sem tamanho sem lembrar. se lembrar se não tivesse todas essas coisas como a gente ia ter sido melhor assim entendeu todas essas merdas é mesmo no próprio trabalho todas essas idiotices não total tipos... total tipo mano hoje em dia é o que eu falo né cara outra outra pessoa né agora eu gravei um filme é... fui filmar em Brasília né e, e tipo cara trabalha todo dia tal não sei o que Chegava no hotel, mano, pedia uma comida, dormia cedo pra acordar bem, tá ligado? E só saía no dia de sair com a equipe, tomava com a equipe, não saía de perto da equipe, não falava com ninguém de fora. É... Estrela mesmo. Cara, não, não, não. Covid, né? Com medo é de raro. passar Covid pra total profissional, tá ligado? Uhum. É... Sou um cara fiel pra caralho, pra minha esposa, tipo, não pula a cerca. E acho que isso tudo é construção, né, cara? e a gente viveu uma fase que acho que não tem que se arrepender tá ligado acho que foi uma fase legal uma fase que a gente precisava viver mesmo até para não sentir falta agora sabe uhum. acho que foi uma fase divertidíssima assim que óbvio né pô fizemos merda né mano às vezes sei lá se tinha uma, alguma mina que realmente gostou da gente naquela época se fudeu porque a gente gostou de outra pessoa na sequência mas acho que elas também talvez estavam vivendo essa mesma fase entendeu de querer Pegar um cara, não é, sei o que. Então, ser. acho que não tem que ter muito esse remorso. Acho que é tudo experiência e, mano, foi, fez parte da construção do cara legal que a gente se tornou hoje. Falou bonito. Falou assim bonito, eu espero. Falou bonito, falou bonito, cara. Pra... Você quer falar alguma coisa? Não, eu ia fazer xixi rapidinho. <risos> <risos> Ó, vê se não tá sangrando. <laughs> Vai pintar a parede do Tony, hein? O jean Luca mandou 10 e 10 e falou: eh, Finally, a Necessary Rabin Entrance. Eu Caso ainda não tenham falado, quem teve ideia genial da participação do Rabin no Tecno Bento? Ah, como o Bento saiu daqui. Foi você. Eu posso falar que fui eu, porque se ele tivesse aqui, ele ia falar que era ele. Porque tudo foi ele. Não, foi você. <laughs> tudo ele. Fala que é o mestre. Essa esquete ficou maneira, né? Até hoje a galera me falar disso aí pra mim. Unnecessary. Eu lembrei, eu lembrei. Unnecessary eu... Robin Entrance. Você fica meio chateado assim. Deixa aquilo rapidinho. Aí, ó. Fernando mandou R$6,39 e falou sensacional. Muito obrigado, cara. Valeu, Fernando. Ó, Beatriz mandou R$5,00 e falou: Parabéns, Sabim Uma dica: o chiclete que você masca até sentir uma ardência encosta na gengiva para absorver. Acho que é o chiclete de. Nicotina. É. É assim mesmo? É. <laughs> Ele dá uma. É a nicotina, né, cara, que dá uma. Uma coceira assim, depois você tem que tomar uma água e tal, mas pra mim, pô, melhor do que fumar, né, cara? Sim. Fumar é muito zoado, isso é louco. A Amanda mandou cinco reais sem motivo, obrigado, Amanda. E. <laughs> e, Tony, vamos. Continua no superchat aí, por favor, cara. Superchat! A gente chama de Chuca Chat aqui, cara. Chuca Chat? É, o pessoal já. Eu gostei muito desse Tarantino, depois eu quero contar é. a história. Pô, fica à vontade, tá? você quer contar agora? Quer contar agora? Eu vi o Tarantino. Onde? No Hollywood. Ah, é? Gravando o filme, é, filmando, né? Era é, uma vez em Hollywood. Ele o Alpatino. Caralho. O DiCaprio, o Brad Pitt. Eles estavam na no Estavam filmando ali na, na Calçada da Fama. Ah, eu é. falo disso no meu show, ah. no Tá Embaçado. É a melhor parte do show. Ele falou. Ah, vendo. Eu... <laughs> Essa expressão. Ele... Cara. Ele falou que ele conheceu o Tarantino. Não, cara. não conhecia. Eu vi eu o Tarantino vi o... de perto. Eu o Alpa, seu amigo Alpa. Tarantino, Alpatino, o DiCaprio e o Brad Pitt. E a... aquela atriz do Era uma Vez em Hollywood? Margot Robbie. Cheguei. Então, a gente tava lá. Tava lá. <laughs> tava, lá tava lá fazendo. Vai um show no Tony lá. Na Califa. E um dia eu fui na Calçada da Fama, tava gravando filme e os caras tava lá. E aí eu tentei falar com o Tarantino. Vai, fala do microfone obviamente do não consegui né a produção não, não deixou me aproximar mas eu tenho um texto bem legal disso no é, da, meu show que rola aqui em São Paulo sábado no Teatro das Artes do Shopping Eldorado, nove e meia o Tarantino, aí, o... Tarantino ele, ele veio pro Brasil né ele foi naquele tá ele, foi naquele -com. restaurante da árvore lá figueira né Rubaiá figueira Rubaiá, é ele, ele foi, foi lá é ele e os Simpsons né Tá ligado? Que o Homer, o episódio do Brasil... Ele, vão... ele, ele é, tá no Rubaiá que legal! Não é um merchan, né, cara? cara Se vocês o Rubaiá... quiserem fazer um merchan, façam aí. Não, eu, eu, <laughs> eu tenho a parceria do o Paris 6, que é maravilhoso, e o Mori Sushi, que é o melhor sushi de São Paulo. Uh -huh. Mas, o Rubaiá, sabe que uma vez eu falei bem de graça, né, assim, antes uh -huh. de, de ter parcerias com restaurantes, eu falei, pô, o Rubaiá é do caralho. Isso aqui, uh -huh. né? Aí um dia eu fui no Rubaiá, e aí os caras, pô, a gente ouviu o que você falou bem do Rubaiyá e tá, tal, não sei o quê. Queremos oferecer um prato pra você. Me deram polvo. Você não gosta de polvo? Eu odeio polvo. É mesmo? Não, muito obrigado. <laughs> eu deixei o polvo na mesa. lá. ele devia custar mil reais e eu não comi. Ah, cara, uma vez tu me falou uma parada que eu nunca esqueci, cara. Tu falou, é... O que tu falou mesmo? <laughs> tá, dá pra ver que você nunca esqueceu não, mesmo, falo, hein, cara. é... Porra, vamos fazer alguma coisa depois quando... É capa tá acabando, fazer alguma coisa nós dois. Eu falei, é, pode ser, cara. Aí tu falou, é porque essa merda aqui não é nada, cara. Tu então, acha que... Tu <laughs> <laughs> acha que esse puro aqui é alguma coisa? Tu então, acha que a gente aqui acabou? Acabou, entendeu? Não Ninguém vai Ninguém <laughs> vai lembrar da gente. Aí eu falei, eu falei, ah, Rabi, não sei, né? eu falou, é. É, tu tinha razão, André. <risos> <risos> Agora em retrospecto, pensando, Isso aqui não é nada, cara, esse é. MTV. Aqui. Eu tava meio fatalista, não sei, na época. Na época, no, na época no... eu tava mal, cara. Foi nessa época que eu conheci a Camila. Eu fiquei super triste, assim, com o jeito que acabou, assim, a MTV, né? A MTV acabou, né? Como um todo. Vinha num processo de decadência, assim, bem, bem, bem triste, assim, né, pra gente. Eu... Na época, o jeito que falaram pra gente, né? Chegaram no camarim, ó, oh, não vai mais ter. Mas grava aí o último. Tipo, a gente, caralho, puta, deu uma tristeza e tal. Mas acho que isso que é bacana, né? Dessa coisa que a gente tem hoje, que vocês estão construindo aqui no podcast, né? Uma independência, né, cara? Isso hum. é muito importante, cara. Agarra isso aqui com unhas e dentes, porque você não depender de ninguém torna tudo mais leve, sabe? É, os outros trabalhos que você faz, você não coloca tanta energia em cima no sentido de que a energia às vezes pode ser negativa, sabe? De pô, tem que dar certo, tem que dar certo, acaba pesando no outro trabalho. Então, o outro trabalho você só vai aceitar se você realmente quiser fazer aquilo, porque o seu trabalho mesmo é isso aqui, tá ligado que vocês estão fazendo e que tá funcionando, que tá dando certo. Então, isso para mim sempre foi, cara, um fato assim, sabe? Eu sempre Sim. me diverti, quis o, trabalho, o segredo da nossa profissão pra gente fazer bem é se divertir. Diferente, acho que, de outros. Acho que quando você faz um trampo artístico, tem que se divertir, cara. Senão Como não é. rola. Tem que estar tá alegre de estar tá fazendo a parada. É, né, tem cara? que estar tá afim do bagulho, né? E tu, quer fazer as perguntas aí? Eu, eu te falo, tu já foi chamado pra um reality desse? Tipo, a Fazenda? Já. É? É. Não topei. <laughs> não topou? Não topei. Eu, no começo, quando acabou o MTV, eu tava meio desesperado. Cheguei a fazer uma reunião e tal, mas acabei não topando. Entendi. Um Era para fazenda? Era. Ah. Eu fui chamado algumas vezes para fazenda. E acabei não topando. Sei, ah, mas nunca. qual é o teu problema? As é últimas eu já mandei para caralho. Mas o teu problema é o quê de participar? Além do fato de ser escroto. É escroto, né, <laughs> mano? Eu acho que não precisa, né, cara? Não, não preciso tipo, tá lá, assim. Você pode falar quanto te ofereceram? Não sei, eu nem lembro, ben, cara. pro Bento ofereceram 70 mil e pro Capela 100. Eu. <laughs> <laughs> eu nem lembro, eu nem lembro quanto que era o cachê, quanto que eles ofereceram, mas acho que era mais a coisa de. Eu, na nossa carreira, eu acho que a gente nunca faz uma coisa pela coisa. Uhum. Eu sempre tive a impressão que a gente sempre faz uma coisa por outra coisa, tá ligado? Tipo, a gente nunca fez o Comédia MTV pra fazer o Comédia MTV. A gente fazia o Comédia MTV porque a gente queria fazer um filme, porque a gente queria trabalhar em outro lugar, porque queria ir pra Globo, porque queria ir pra não sei o quê. Né? Tipo, acho que isso talvez seja até um defeito. Então, acho que a, a, o pensamento naquela época de talvez ir pra Fazenda seria puta, vão me ver na Fazenda e daqui eu posso ir para pá, pá! Só uhum. que eu não podia ir pra lugar nenhum, porque a Fazenda é uma bosta, né, cara? E acho que eu não confio muito na edição da Record acho que eu não confio em mim também como reality, eu não sei o que, que eu faria, tá ligado? Às <laughs> vezes eu me acho um cara legal pra caralho, engraçado, mas se me filma 24 horas eu posso falar uma puta bosta e botar minha carreira toda a perder, tá ligado? Então tenho um pouco de medo disso, assim. Acho que eu não seria também uma Carol com K da vida, tá ligado? Mas não... Sei se eu quero 24 horas de câmera, não, não é isso que eu tenho a oferecer, tá ligado? Como eu trabalho. É, O que eu tenho a oferecer maluca, é um texto que eu elaboro, que eu faço o meu stand-up, encontro as minhas piadas ali, eventualmente uma atuação, eventualmente uma ideia de um programa, mas não eu 24 horas ali. Tipo, não sei. Tu acha que tem perfil de fazer uma novela? Não. Eu, eu procuro mais cinema, cara. Nada contra você, você que fez. Não, não, mas eu não, relaxa. Mas eu é, <laughs> tipo assim, mas tu não. Tu, tu, eu acho que tu tinha uma vontade, assim, de ser ator. Na mesmo, época né? eu queria fazer novela. Hoje eu, hoje eu gosto, eu tenho mais o foco cinema, assim. É o que eu quero é fazer cinema. Eu acho que novela. Tu já tá, tem um especial no, no Netflix? Não, é eu daqueles... cara, eu fiz a cagada de recusar na época que me ofereceram porque era grana baixa. Entendi. E porque queriam que eu tirasse todos os vídeos que eu tinha do, do, do daquele especial do YouTube. Hum. Aí eu recusei. Mas agora eu tô fechando com streaming. Ah, tá. Que não é o Netflix. Não posso falar mesmo. qual é. Entendi. Mas eu tô fechando <laughs> com streaming. É, porque. Tão pô, grande é. quanto. E eu tô mal feliz. Só pode Tomara ser. Que só pode ser a Amazon. Não é também. Ou não, HBO tô brincando, ou... não posso falar. <laughs> posso falar, mas eu tô mal feliz. Fechar com streaming. Hoje eu percebo a importância. Tem coisas que a gente não vê muito, né, cara? Por exemplo. Eu lembro que eu fui, fiz um shows lá nos Estados Unidos, tal né, com a galera, e eu fui contar sobre a minha carreira. Eu lembro a primeira vez que eu falei para os caras, porque aqui no Brasil, óbvio, né, por ser TV aberta, o pânico era maior que MTV, Sim, né, foi. do que o que a gente fez e tal, não sei o que, para o grande público. Uhum. E aí eu cheguei nos Estados Unidos, e falei, oh, fiz o pânico, não sei o que, para os humoristas gringos, cara. Foda-se, né? O que, que é isso? Não, fui na, na rede de TV. Ai, que bosta. Ah, não, fiz MTV. Caralho! Você fez MTV no Brasil? Que foda. Então, às vezes a gente não tem noção do, do tamanho do negócio, né? E acho que o streaming ganhou. É um poder muito bacana, assim, né, cara? De, também pela liberdade de dramaturgia ali que eles têm. Que já estão perdendo também, né? Sim. Mas enfim. Ah. Tomara que mantenham. Não, pode crer. Vamos aí ler essa, as perguntas, pô. Ah, vamos nessa, vamos nessa. Ó, o Eduardo Freitas mandou cinco reais. Porra, e obrigado, falando irmão. sobre o quadro <laughs> do, do pânico, né? De, de Xaveco, ele falou assim, ó. Seu pai é astronauta, porque sua bunda é de outro mundo, né? Esse Xaveco que você falou. Sim. Ele falou assim: ó, essa história é do passado, mas o Bento mandou uma dessa esses dias para Marimum. É porque... Cara, daí que eu lembrei. Eu tava tentando lembrar de onde é que veio essa cantada na minha cabeça. E era tua. Era minha. É, foi eu, devo ter ouvido de tu e, e memorizei, entendeu? Porque eu, falei, eu não falei exatamente isso, mas falei. Eu falei mesmo, tu caiu da lua, uma porra assim. Tu é marciano, porque tua bunda é de outro mundo. Uma porra assim, entendeu? Mas é, a lógica é a mesma. Entendeu? Mas essas duas são muito fáceis de lembrar. Eu queria ver tu lembrar uma... Uma outra, né? Essa da da, da, da do outro mundo <laughs> é muito fácil. E tinha uma também, tipo, você tá cansado? Aí a pessoa, não, por quê? Porque você tem andado na minha mente o tempo, <laughs> o tempo inteiro, entendeu? Cê, ah, é... essa é boa, cara. Essa é do do Will Smith, Fresh Prince. Boa. Pelé. Tu não lembra de mais nenhuma? Cara, não, não, eu apaguei tudo, eu não lembro. Tipo... É, cantada uma parada tão escrota, ah, porque ninguém, bem, não, eu nada nunca usei uma Mas a gente fazia uma bem pesadas, tipo, a minha ah, vara, tá. você, você é advogado, pega na minha vara. <laughs> tipo, não, tem nada a ver, tá, cara. Sabe, Caralho? tipo, os bagulhos, nada, bem pesado mesmo, para tomar um tapão na cara, Só tá ligado? Que... Uhum. Porque não podia beijar, porque se eu beijasse o Zuckerman não, o Emílio ia demitir ele. Porque ia ver que ele tava fazendo corpo mole porque é casado, tá ligado? Ah, então cara, os dois velho. pegavam bem pesado para apanhar mesmo. Uhum. E a gente apanhava. Cara. Mas o, a porrada era planejada? Não, as meninas batia com vontade. Mas falava mano. antes: Falava, ó, é beijo na boca ou tapa na ah. cara. Mina. Uhum. Aí às vezes a mina falava, ah, não, sai fora, <laughs> a gente sai fora. Às vezes a menina falava, tá bom, beleza, vai, fala aí. Aí a gente mandava, pá! <laughs> aí no máximo a gente falava, meu, bate, você pode bater mais forte, por favor? Ficou bem. Aí a menina dava mais forte, a gente tomava uns tapão, assim, e era isso aí. É. Às vezes vinha os namorados pra cima. É. Era meio foda. Eu não gostava. Tinha, Tinha hora que, que era meio cruel, assim, sabe, cara? Porque eu sou um cara meio tímido, assim, offline. Um pouco mais tímido. Então, às vezes, a gente chegava na praia, pô, imagina uma praia de Floripa, sei lá. Guarda do embaú, que tem um miolo ali pequeno, né? Depois do rio. E aí, cara, cem pessoas ali na praia, grupinhos ali, uma cidade patriarcal, né? Floripa, família. Chegava dois idiotas com camisa florida, chavecando as minas, mandando umas puta atrocidade. Completamente fora do, da realidade, tá ligado? Daquele lugar. Que é um lugar de pagação, né? Ali é um lugar que ninguém. Floripa é um lugar que basicamente ninguém fala com ninguém, né? Nessas praias. A galera fica um admirando o físico do outro. Vai lá e é se olha, né? Aquela apagação. Você, você, você se dá bem em todos os ciclos sociais, sempre. Cara. E a gente chegava lá e pá, chegava numa roda e, mano. Não, você se dá bem. Sem uma técnica, eu acho, quando você chega num lugar, você fala uma parada absurda, joga e aí você conquista, porque todo mundo ri. E aí você meio que conquistou a galera. Tipo, você chega aqui e fala do nada, tipo, eu queria que um fantasma estivesse chupando meu pau. Aí todo mundo. <risos> <risos> tipo, nossa, isso é legal. Aí, é... aí todo ah, mundo é bom, aí, é depois... aí tem, entra na parada, né? É, cara? aí você lógico meio que, que conquista a galera um pouco. Ah, você tem isso, né? Um pouco, né? Não, cara? lógico que não. Aí eu, pelo menos, pelo que eu presenciei. Sim. Às vezes, cara, talvez assim, mas eu sou um cara meio também, eu tenho minhas noias, assim, às, não, às vezes claro. eu fico meio, porra, meio foda. Eu não sou muito de fazer social também. Perdi muito... Essa... Tem gente que é mais assim, né? O cara vai lá, vai em reunião, não sei o quê. Eu, pô, tem época fiz um quadro no Faustão. Recebi aqueles convites pras pizzas lá. Nunca fui, tá ligado? Não, não tenho, sou esse cara. Mas às vezes quando eu... Sei lá, às vezes eu consigo me dar bem em conversa conversas. Mas eu, eu fico meio estranho assim, sabe? Quando eu tô numa galera que eu não conheço. Tem uma coisa que acontece também, acho que relação de poder, né, que acontece no meio artístico, que é uma coisa que me incomoda um pouco. Saca? Sim. Tipo, você tá numa festa e aí quem tá se dando melhor na TV, fala com quem tá se dando melhor na TV, é. e quando você quer entrar na conversa, parece ser é meio interesseiro, então eu já fico de fora, sabe? Eu já fico meio puto, já quero ir embora, sabe? Eu não sou muito, eu tenho essas essas mini noia na minha cabeça, saca assim? Sim. Tipo, você vai na festa do filho do de um comediante ali que o cara tá bem na TV. Aí tá lá o Serginho Groisman, porra. O Faustão numa roda com esse comediante. Não vou chegar lá. Tá e aí, galera? Qual é, porra? E aí, Fausto? Trabalhando muito, Queria que chupando eu eu meu pau. É. <laughs> Eu fico achando que é tem. Faustão, é... não, queria comer o caçulinho. É, não não, nada. É. Já comeu o Faustão? Eu não sou esse cara aqui. Deveria, talvez. Ora, meu! Vou mandar o um relógio. É, então. Mas tu é esse cara, assim. Não Às vezes, certo? É, tu é assim. Tu era bem de chegar na roda. E aí, galera, eu quero comer o caçulinho. Tu era bem, caralho. vejo isso fácil acontecendo. E aí, Fausto, eu quero comer é o doutor. caçula, mano. Você roubou meu chiclete, cara? Eu fiquei com... É um mesmo, é. Ah, você quer mais um? Não. Pega. Tá, tá bom. Já fumou. Eu, eu... Oh, o próximo, Robert Dylan ah. Nuremberg, mandou R$ ah. 6,65. Obrigado. Fala assim, ó. Oh, que trio marav maravilhoso. São José é município, Rabin. Quando Eita, vai sair... Caralho. É, então, e quando vai sair a docu-série Delírios em Floripa? Cara, o Delírios, é ele tá falando do medo e delírio em Las Vegas, acho que é o Você já viu esse filme? Não, que é um filme do com o Johnny Depp, até que que é de um livro do Hunter Thompson, que eles fazem uma viagem para Las Vegas usando várias drogas. Acho que ele quis fazer uma brincadeira com isso. Caralho, Você é uma boa ele ideia. para Floripa usar várias drogas pra fazer um documentário. Porra, é uma boa ideia, hein? <laughs> A gente voltar nesse momento aí fazer esse filme, eu acho que é uma pois boa. Pois é. Logo agora que o Bento saiu da Rehab, né, cara? É. Eu acho uma boa. Não, mas é um filme, pô. É, é só uma. Ordem. Ah, ele foi documentário. Não, filme, filme, filme. É. Ficção, pessoal. Ficção. Dá pra ficcionalizar. Ficcionari... Ficção é. eu acho mais legal, pô. É. Porque real não dá pra saber. Acho que a gente ficaria meio que. Hoje em dia tem muito. É... Como é que fala? Tem muita perseguição, né? Assim pra você fazer um reality, falar um bagulho fora da casinha, ainda mais mano, entorpecido é muito perigoso, é muito <laughs> risco, né? Mas um filme é uma ótima ideia. Pois é. Vai lá, doutor. Vamos lá pro próximo, o Emerson do Recortes, Grande Ele Emerson. fala assim, ó: "Bento, vende aí seus roteiros pro Rabin, que em teoria o Rabin também é ator". <laughs> Deu uma zoada, hein, recorteiro. É. O é. Bento tem três roteiros aí. Que, que é. legal. E ele quer que alguém leia, cara. É. Ele escreveu um pra Dani Suzuki, né? Que ele é apaixonado. É, tinha... <laughs> A Dani Suzuki ficou mandando mensagem pra ele numa live aí, né, Bento? Cadê o Bento? Ele tá aí? Ah, ele tá já pensando na Dani é aqui, Suzuki. Legal né, que eu é. te contei isso, em Confidencialmente. Mano, foi uma live, porra. Foi uma live. Não foi confidencial. Um monte de gente viu como. Não era pra falar da Dani Suzuki? É. Sei lá. Vem aí, Dani Suzuki. Ele Vamos era começar. apaixonado pela Dani Suzuki, é. cara. <laughs> oh, o Ramon Frias mandou. Um convidado é o Abin tá? <laughs> ele tem um roteiro pra você, Suzuki. É, você é meio ninja. Tem uma coisa meio. Caralho, tu lembra disso? Lembro? Que eu escrito ela esse roteiro na Uma época, coisa meio caralho. tarantino. Cara, só cara, pra Dani isso. Suzuki. Ele, é se inspirou, ele se inspirou num quadrinho que chama Bambi. Não foi, Bento? Cadê? Eu mesmo. É, eu sei, eu lembro, pô. Mas vai, vai lá, doutor Tuanes Vamos lá. O Ramon Frias mandou 10 reais e fala. Bento, seus 20 anos de Seinfeld devem servir para alguma coisa. Queremos Bento no stand-up. <laughs> eu... Oh, fala... eu vendi pro Rabin era isso, era é ele. Eu é... Quando eu tava bem na merda, eu falei, porra, a merda sem assim de vida e profissionalmente falando, eu tava meio desiludido, eu falei, porra, vou ligar pro Rabin e vou, é... sugerir dele fazer... me dar um coach de stand-up e aí me treinar mais ou menos assim, igual tipo um mic treina o rock, balboa, naquela parada, e aí a gente ia pros lugares se apresentar e aí eu ia mal ou bem e filmava a tua reação também, tu ficando puto porque eu fui mal, <laughs> sei lá que porra, entendeu? vamos fazer, pô Pô, vamos fazer, dá pra um fazer um documentáriozinho mesmo, assim. Sim, eu acho legal, dá pra fazer. A gente fez até uma vez com o Zuckerman, que não. O uh -huh. um cara que não gosta, não gosta, assim, de, de fazer. Ele tem meio que as noias dele ali de exposição com o público, e ele fez em Portugal e rolou, cara. Uh -huh. A galera deu risada e tal, das coisas que ele falou. Então ele viu que não é, não é esse bicho de sete cabeças, assim. É você ter muito medo, não sei o quê. Cara, o cara tem talento. Tem muita gente aí que não tem talento e tá fazendo, então, mano. Pô, vamos fazer esse projeto mesmo, a gente faz o documentário e no tipo assim, mostra as primeiras apresentações e no fim a é uma apresentação, sei lá, de 15 minutos, meia hora, sei lá. Apresentação final. É. Vamos, só a evolução já é bacana. Sim. Vai lá, doutor Tones. Vamos nessa. O próximo é o Diego Ribeiro mandou um real, mas não mandou pergunta. <laughs> Obrigado, Diego. E o coach de esquerda mandou cinco reais e fala assim, ó. Ah. O bom do Rabin é que é ele respeita é respeitada a regra do humor, ter graça. A imitação do Biruliro é sensacional. Mas aí pra ver o filha da mãe aqui, ó. Bolsonaro, nesse podcast de drogados. Tô vendo aqui o rapaz, nem lembra da pergunta. É, como é que é? E ainda querem que. Isso aí é. Isso aí Esiga, só esse, é só você prender a língua. só você. Tem uma mentalidade de meio é. mongol. É, isso E você já vai saber <laughs> falar, ok? Quer é esse queixudo é aqui na mesa. Esse é o Tarantino. Quem? Diretor de filme. Tarantella? <laughs> que merda é essa? Talharini? É, eu era. fui na torre de pizza, inclusive. Eu acho que o Talharini é de lá. Parecido, irmãos. Não, é, bom. <laughs> Tinha que ah, fazer esse cara, um. Mano, é... Esses caras, né? Tudo caricato, né? Mano? Todos Lula. os presidentes estão passivos dessa imitação, né, cara? É, Porque... Não, estão vindo os caras, mano? Muito caricato. O único que não dava pra imitar era o Collor, eu acho. Tem uns caras que imitam, né, mano? Mas o Collor é, era mais difícil. O Collor era mais difícil, né? Mas o, o aquele, aquele que foi depois dele. O Adnet faz um Collor legal. É, né? faz? Não vi, não, não lembro. Porra, imita até, sei lá, cara. Uma barata, né? O maluco faz. É, mas então, aí tinha esse, tinha aquele FHC, que era mole também de imitar, pra galera que imita, né? Isso. É, <laughs> ah, <Yeah>. pessoal Itamar. <laughs> era um negócio. Itamar, meio... Itamar. Você tá sem calcinha. Tá... <risos> <risos> tá sem calcinha? É, eu lembro que era cara foi no sambora. Uma mulher é, sem rodou, calcinha. É. Outros tempos, Itamar né? Itamar era que nem é. nós, mano. Só que ele era presidente. A gente só tinha um programa no TV. Se Lula a gente saísse tá Itamar, uma... você imagina o Itamar na balada com a gente? Em Floripa. Você é louco, mano. Garotos, não é. vem comigo. Não é. Topetão. Dirigindo uma picape, assim, né? É. <laughs> De regar. O jatinho do Itamar. <laughs> Ó, o Dani ou Ode... a Daniel, eu não sei. Mandou 10 reais, muito obrigado. obrigado. Falou... Rabinizes Rabinizis. Rabinize. Rabinize Porra. É... Que isso quer dizer, né? Das primeiras piadas. Ah, é a tua? É, não, do negócio do Max. Que era. Ah, Max a piada Fimiz, um cara tomar no cu. É. É, eu lembrei. Eu é. encontrei o Max, inclusive, numa balada na época que eu saí. Ele, pô, esse cara me mandou tomar no cu. Ele é mó legal. E aí o cara ficou, meu amigo. O cara <laughs> mó aceitou piada de boa. Gostei muito dele. A Marília mandou 10 reais e falou: parabéns pelo programa. Bom demais. Nostalgia da MTV. Quero ouvir o Bento todo dia no podcast. Quer ouvir eu todo dia? <laughs> Mas como eu tô aqui... Eu acho que o podcast né? é meu. É, <laughs> eu tô aqui sempre. Que bom pô, que você quer ouvir. Fico feliz. Fica cara. tranquilo que ele vai estar. Tá. Eu é. que não vou. Se é. Deus quiser, né? A gente vai estar tá aqui. Você viu o nome do podcast? É Rabi Rabi? É. Rabiur. E vai agora lá. tu vai pra onde? Depois... Ah, não. Vamos lá. Desculpa. Ah. Lê aí tem mais, tem é. mais aí, Tânia? Então, Desculpa. Tem, tem bastante. O Fernando Modenesi mandou 30 reais e Show. pergunta: Rabim, qual sonho de carreira você ainda não realizou? Manda um abraço pra galera do Espírito Santo. Porra, um abração, Espírito Santo, é animal, cara. Fazer um showzinho lá. Espírito Santo é uma onda que eu ainda não dominei, hein, pra surfar. Ah, tá. Tem uma onda violenta é lá, não? cara. esqueci o nome da praia, depois pede pra ele tentar me lembrar aí. Que eu fui um dia, eu olhei, é, é muito louco a praia, tem uma tipo uma duna assim, aí você desce, aí tem uma onda que parece que é pequena, né? Porque você vê de cima. Aí você chega nela, parece pipeline, assim, uma onda ar, fechando. Animal. eu não lutou contra e... um tubarão uma vez? Não, esse foi um o <laughs> Mick Eu fugi de um. Ah, eu não lutei contra não. É, tem um cara que lutou, ele dá, você tem que dar um soco no focinho dele, se ah, é? você conseguir, ele vaza, teoricamente. Foi o que o cara fez. Ele deu Mick um soco. Não é... Uf, você tem que tentar, né? Porque você tá é pra caralho. Eu fugi algumas vezes de tubarão na Austrália, no Havaí e tal, mas me cagado, cagado de medo. É. Eu sei lá, cara. É uma coisa que dá um cagaço. Mas, pô, Espírito Santo é animal. O que, que o cara perguntou, mano? Seu sonho profissional não ah, realizar. Ah, velho. Pô, acho que eu tô realizando, cara. Tá aqui. Eu, né? eu fiz esse. Aqui, tá aqui <laughs> nesse podcast. Quero fazer mais filmes, assim. É, porra, fiz esse. Foi uma puta surpresa, assim. Protagonista, um bagulho que eu aprendi pra caralho com a Sibélia Amaral, que é uma diretora muito foda, assim, de Brasília. E a mulher, ela tem muita noção de comédia a Sibeli, então foi muito legal, quero fazer mais, e acho que a vida é isso, cara, uma realização de, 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 de sonhos, assim, uma sequência, quero fazer mais filme, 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 meu tesão é esse. Assim, Manda solteiro que... pra é, Então pra Eu sabia que tu, teu, tua viagem era, era fazer filme, eu, eu me lembrava que tu tinha, falava disso já, tinha essa aspiração, essa vontade. Ah, eu gosto assim, pra assim, caralho, velho, é. pra mim é um negócio que acima de dinheiro, de tudo assim, é a vontade de estar tá lá, sabe? Você trabalha que nem um louco, mas você tem prazer, assim. Acho que muito mais do que salário astronômico de TV pra você fazer um bagulho que você não acredita, tá numa emissora que você não, não concorda, entendeu? Então, cinema conta comigo, assim. Caralho. E... Manda um solteiro pra ele, Bento. É. obviamente, dependendo do salário astronômico, e... mas, é. no... mas numa emissora legal, não nessas governistas. Aí eu não trabalharia, não. Globo lixo, né? Globolixo eu trabalharia. <laughs> Pode chamar, a Globolixo. Vai lá, Tony. Pra mim, cês são limpinhos. Ó, eu e a quarentena, mandou 27,90. Obrigado. E mano. fala assim, ó. A voz do Rabin tá tão rouca que o Michel Temer ligou pra ele. Eu ah falei pastilha Valda. <laughs> tá vendo? Essa fórmula é. de piada ficou conhecida. A Mas voz a... tá tão rouca não, que... Não, a sua voz não mudou nada, cara. Mudou. Mas você sabe Na que minha eu. opinião. Né? O Comédia MTV me, me traumatizou tanto. Numa parte que eu tô fazendo aula de canto. É mesmo? é mesmo? É mano. Aula de canto. Na School of Rock. Obviamente eu não quero ser cantor. É né? só pra melhorar um pouco a minha voz. Né, mano? são? Eu acho que. O que você que canta nessa aula, cara? Cara, músicas de rock. Assim. Na verdade, eu tento melhorar o meu agudo. Eu vou onde eu, onde eu não consigo. Porque porque eu fumei muito cigarro durante muitos anos, então a minha voz ela é arranhada. E aí agora eu, eu consigo chegar num agudo um pouquinho melhor e tal, não sei o quê. Faz tempo que eu não faço aula, inclusive amanhã eu vou tentar fazer. Mas, Mas... School of Rock é onde que é isso? A School of Rock é. É, é sabe o filme? Sim, sim. Então o filme ele veio da escola. Ah, não sabia. Porque é uma escola americana que a teoria é que nem o meu curso de stand up lá que eu fiz no Rio a teoria, ela vai pra prática. Então, assim, você tem aula duas vezes por semana. Vamos uhum. supor que você queira tocar baixo. E aí o Bento quer bateria. Eu quero guitarra. E o... E, como você chama? Como que ele E o Tony quer fazer vocal. Então, a gente é amigo. Na, automaticamente, a gente tem uma banda. A gente, tipo, aprendeu zero. Mas a gente chega... Em vez de você ter... Você tem um pouco de teoria, tal mas bem pouco... E a gente já ensaia para fazer um show. Então, essa é a School of Rock. Você, eles falam assim: ó, daqui a três meses vocês vão tocar no que é a hora. Uhum. Então, que música vocês querem? A gente se reúne e fala, ó, puta, vamos tocar uh, Metallica, per Jam, não sei o que, não sei o que lá. Então a gente começa a ensaiar individualmente essas músicas um dia. Na sexta-feira a gente se encontra, ensaia junto, sai uma puta ranheira, mas vai melhorando. E depois de três meses a gente consegue fazer um show. Com sete listezinhos de, sei lá, dez músicas e é, tal. maneiro, pô. E assim você vai aprendendo. Obviamente veio a pandemia, né? Então eu não tô uhum. ensaiando com uma banda. Mas eu comecei a cantar, tipo, mano. E me... Nossa, foi uma puta terapia para mim. Faço lá com a Natália Caputin. Lá na School of Rock da Vila Olímpia. Demais. Muito da hora. Minha filha chegou a começar a bateria e tal. E a Camila tá voltando no baixo. É uma eu família sei, sei. banda, né? É. é. Que que não, mas não vai, vamos expulsar o um cantor. O <laughs> que, que você gosta de escutar, Rabin? Cara, eu gosto de escutar tudo que a minha mulher gosta, porque eu sou o pau mandado da porra. <laughs> eu já gostava né, de rock naquela época, mas acho que, pô, Green Day, Metallica Offspring, é... Leg Wagon. Leg Wagon é mais românticozinho, né? Mas cara, eu gosto o, também. Foi um dos primeiros shows que eu fui na minha vida do Legwagon. Você foi? Caralho, que é, legal! Eu não, eu não morava Spring aqui ainda, ainda né? né? No FX. É, gosto pra caralho. Gosto, é. tipo, quando eu era moleque, eu escutava só isso aí, cara. Cara, Blink. É. As músicas que me animam, assim, é, pra surfar, né? Agora tem, a Camila me mostrou uma que eu adorei, The Interrupters. Essa eu não conheço. É muito cara. legal. Os caras estavam abrindo o show do Green Day aí pelo mundo. Camila ficou amiga da vocalista e tal, não sei o quê, de tipo virtual, lógico, né? Mas ficou brother. E, porra, é, várias bandas nesse estilo, assim. Pô, maneiro. Era bem legal. Nosso programa de 89, porque a gente tocava tudo isso, né? E geralmente, nessas rádio rocks, eles tocam o rock mais clássico e tal, essas coisas que são Caramba. muito legais, mas a galera meio que já ouviu pra caralho, sabe? Dire Straits e uh, tal. E de repente entravam um, um offspring rasgando ali no Caramba. sábado, pô, era bem animado. Cara, quanto tempo que eu não escutava de Leg Ego, cara? Eu tenho o um disco de vinil deles até hoje lá. É. é. Na verdade, eu não gosto é. de Leg Ego, gosto de é. uma música é. deles. Qual? Aquela música hates é, ah, me, I'm born again. Everything tá? is fine. Canta aí, Bento. Passa a mínima it's ideia been da música. Essa. <risos> <risos> Ele tinha uma música no Tony Hawk no jogo, lembra? <laughs> lembra o jogo de Tony Hawk? Sim, sim, sim. Tinha uma que era deles. Ah, tu, era também, né? é. tu era mó gamer também, né? Tu era mó gamer. Eu gostava de jogar FIFA até pouco tempo não. atrás. Tu era gamer. Mas eu parei. Não, tu jogava jogo real mesmo. Jogava Não. FIFA, Red Dead, tu jogava umas porras assim. Ah, né? sim, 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 sim. Tu tava eu jogando um desses. Mas o. Porra, o FIFA eu era viciado. Mas eu parei um dia que deu uma noia aí. Que o moleque jogava com um cara que tinha um, um negócio que distorcia a voz. E era o meu rival. Ele tinha um aparelho que distorcia a voz. Caralho. E aí um dia ele deixou, distor ele deixou sem ligar isso aí. E aí, o pai dele entrou nas, no quarto. Falou: Ô, oh, seu bosta! Pedrinho, você vai ser um merda pro resto da sua vida. Se você não parar de jogar essa porra. O moleque, rapaz, me deixa, meu. <laughs> aí eu, caralho. Oito tô... anos tô jogando com. Aí eu tive consciência. Eu falei: Ê, Pedrinho, pau no cu, seu pai entra na sala, ê, seu merda. Ganhei do Pedrinho, voltei a jogar. Não, mas eu não jogo mais saquei. eu parei um pouco. Não, faz bem, pô. Um abraço, tô, Pedro, Pedrinho, né? se você estiver assistindo. Tô querendo ganhar um Playstation 5 para voltar. Também, porra. É. Tava querendo. É, tô Pessoal, esperando. Vamos mandar esse Playstation 5 Ben Yur aí que pra gente não, começar o Ben a fim de, Gameplay aí. Tô afim de pagar por ele, não quero. Não, mas sério, eu não tô. Às vezes é. eu tô afim de pagar por um. Eu, aí eu tava afim de ganhar, Eu via. tava muito animado com o Play 5. Porque acho que eu fiquei jogando muito videogame na pandemia quando tava mais intenso, assim, e hoje em dia acho que eu não toma com vontade nenhuma de nem jogar videogame também. Tá eu perdi um pouco também. Cara, cara. eu também dei uma parada, é. sabia? É. Eu, né? é. eu, eu falei que... assim, caralho, já fiz isso tanto da minha vida. Eu comecei a trabalhar pra caralho, agora eu fiquei sem é, tempo de jogar. É... Às vezes eu até penso, eu falo, caralho. Vou ligar. Saudade de jogar. Eu jogo com a minha filha, tem uns um joguinhos que eu jogo com ela. Tem uns um jogos bem legais, assim. O que é jogo, tem um jogo novo chama It Takes Two. É. Já esse jogo? Não, nunca vi. Não. Muito elaborado, cara. Muito legal. A história: é, são dois pais que vão se divorciar, né? E a criança, é, ela tem um desejo, a filha do casal, que eles se reconectem. E aí ela chora em cima do livro, aquelas coisas, né? Um conto de acontece. Espiritual, mas... E o pai e a mãe, eles viram dois bonequinhos de lã que ficam miniatura dentro da casa. E todas as tarefas que eles executam para passar de fase tem que ser uma ação de dupla. Por isso chama It Takes Two. Legal, pô. Então, tipo, tem umas escaladas, só que a, um tem que jogar uma flecha no lugar pro outro ir pulando. Bacana. É meio que um enigma de dois, assim. Uhum. Ok. Esse eu jogo com a minha filha. Tu tava eu, fazendo eu... luta também, não tava? Comecei a fazer muay thai também. Aí eu vi umas fotos de tua, sei lá, com o professor Sim, chutes, porra, meu professor me abandonou, Daniel Pereira. Volta aí, mano, caralho. Agora eu tô fazendo no meu clube, assim, pra, pra manter ali. Ele foi embora de São Paulo? Não, ele, pô, não tinha mais tempo de me treinar, mas daqui a pouco ele volta. Tá. Ele faz uns MMA também, treina uma galera que luta mais profissional e tal. Ele precisa de um tempo pra ele treinar também. Entendi. Aí agora eu tô treinando com uma galera e tal no, no clube, mas, pô, o treino com ele era bem casca-grossa, assim, porque ele era um cara, mano. Cascudo, assim, valentão. O cara me dava umas porradas que, meu. <laughs> Eu tô, tava criando uma casca com ele, assim. Agora eu treino mais de leve e tal, tal. Acho que eu que te inspirei um pouco, né? Cara, ah, na verdade o que me inspirou, acho que foi esse bando de hate aí em rede social, né, cara? Que eu falei, pô, ficou os caras mandando tomar no cu, não sei o quê. Uns outros bosta tá falando mal de mim, não sei o quê. Eu falei, ah, mano, eu vou ficando puto aqui, mas e na real, se alguém vier pra cima? Ah. Há quanto tempo eu não faço uma luta, tá ligado? Então foi mais que para me defender. Só que aí eu acabei com esse propósito, né? Também porque a luta, ela acaba te dando uma calma tão grande, né, cara? Que hoje em dia eu esqueci tudo isso, cara. Eu faço para minha saúde, assim. Ah. Eu saio de um treino, e me sinto muito bem, cara. Você joga, tipo, as energias para fora. Parece sabe? ser sua toda essa merda, né? É, toda muito gostoso, essa... cara. Essa bile do dia, essas frustrações, parece que tu vai suando toda essa bosta, assim. Só pra... que o meu, meu professor, ele super. É, ele ele era um cara lá do tabuão, tá ligado? Ele saía na mão, caralho. Então ele era mais extremo comigo. Ele mas tem vinha... que ser assim, né? Mas é, não. Eu, eu gostava muito, assim. Mas às vezes, tipo, eu tinha um treino normal, às vezes ele vinha, botava a luva, vai, mano, hoje vamos sair na mão. Só que é um cara de MMA, tá ligado? E eu e ele na praça, mano. Eu corri, e o maluco vinha pra cima. Bom, bom, bom! E eu, mano, teve uma que eu tomei uma bicuda dele no rim, cara. Eu caí sem ar, assim, foi desesperador. Aí ele pegou mais leve comigo. É. Mas eram os treinos bem legais, assim, que junta meio que funcional, com luta, aquela sensação de morte da porra no, no final da luta. Mas eu sentia que dava resultado, sabe? Eu saía, tipo... Eu também fazia Sobretudo. um escravo magá que você tinha que ficar se defendendo, o cara ia te batendo em várias posições, na cara, embaixo. Você tinha que. Tinha três movimentos para cada braço que você tinha que levantar, três bloqueios, três tipos de bloqueio. Ele tentava ficar furando os seus bloqueios, dando Sim. meio... Pô, já tomei vários também. Sopetão na cabeça. É. Assim, pá. Aí o cara dava risada, ele falava, <laughs> é isso mesmo, é isso mesmo. Vamos lá, tem que aprender a tomar Sim. também. Acho que tem que aprender a tomar. Não, mas eu, né? eu assim, eu não quero, não tenho, não almejo nada em luta, assim, até primeiro pela idade, segundo pelo talento, e terceiro pelas sequelas, né? Que o um lutador pode ter, né? Que às vezes os caras, tipo, desenvolvem umas sequelas que vão pro resto da vida. Uhum. Mas é muito pelo esporte mesmo. Só que tem um limiar mesmo, porque geralmente, tipo, a galera faz luta e eu me incluo nesse pacote aí, nessa galera, só batendo. Tem um cara com uma manopla, você fica é. batendo. Só que quando você bate, você não sabe se defender também. E eu acho importante treinar bloqueio, esquiva, essas hum. coisas, né? Então... Não, e apanhar mesmo. para você saber o que, que você vai Sim, esperar. E onde você pode ir, é, né? você falar assim, pô, é você saber, tipo, eu posso mexer com essa pessoa e tomar, talvez. Eu posso arriscar tomar um soco na cara, porque eu sei como é que é tomar um soco na cara de alguém mais forte. Talvez, entendeu? E aí, isso não vai... Você não vai ficar com tanto medo, entendeu? De conflito. É. A não sei que a outra pessoa tem uma arma de fogo alguma, mas se for assim, uma discussão de trabalho, qualquer lugar, você vai ficar mais acostumado com conflito, assim. Porque a parada física vai ressoar para E o teu é o, contrato, o contrário, na minha opinião. Tu tá muito preso no contato, no conflito, mas do nível, no nível mental. Mas no nível físico não é. tava bom, entendeu? Sim, eu, eu via eu falar, pô, tô discutindo aqui, mas, mano... Não, tu sabe confrontar olhava... no nível mental, é. mas se alguém puxar pro nível físico, talvez você não soubesse se virar tanto. É, e ainda mais você olha essa seita, a galera que gosta do governo e tal, não sei o quê, a maioria, mano, tem muita gente, tem uns putas erruela, tem uns tiozão de WhatsApp, os velhos, mas tem uns puta lutador, né, mano, tem é, uns cara... Claro. Dela... Grace, o caralho, esses caras aí, você morre, né, mano? Você vai mexer com um cara desse. É. Os faixa preta, o caralho. Então é bom ter alguma base, né, mano? É. Se algum dia alguma coisa acontecer, para pelo menos você rezar, pra ter um tempo pra alguém chegar pra separar. É. Pelo menos você não ficou, tipo, que nem uma, uma porra de uma planta, tá ligado? Sim. Parado tomando uma surra. É um cara que você é. nunca diria, mas que porra é um dos caras mais é ninjas que eu já vi, é o Serra, cara. Paulinho Serra? Juro. <laughs> Sério? Juro. Assim, ele, des... fez? ele desvia de tudo. Ele sabe fugir de qualquer agarrão. Ele falou, aprendi isso é, ele aí. Ele falou disso aqui, né? É, pra me virar. Mas eu já sabia disso antigamente. Às vezes eu chegava com um golpe ou com alguma coisa. O cara sabia já se virar de todas essas paradas, entendeu? Ele falou, é, porque não sei se as pessoas queriam bater nele no show de comércio. Sei lá, porque o cara teve Paulinho que aprender. Paulinho Serra foi na vida, né, mano? Eu é, e ele, ele cresceu em... Periferia que fala tá É, sei, ele cresceu tá na comunidade. É, acho. então ele, tinha, ele sabe todas essas manhas, assim. O cara te pegou aqui, ele sai. O cara te pegou assim, ele sai. Paulinho desvia da noção. Uma né? <laughs> saudade do Paulinho. Pô, Paulinho era muito engraçado, é, cara, então, aquele rolê com ele. Ele, Uma vez ele tirou uma foto do próprio pau. <laughs> é, né, é. No meio de um, um arrosto. Um rosto feliz, aí o pau parecia um nariz, socorro, e aí ficou Eu lembro disso, ele ficava mostrando pra, pra gente, eu lembro. Caralho, velho. Sabe uma que eu fiz naquela época de MTV? Uma mina mandou um nude pra mim. E aí, cara, sem querer, eu tava na madrugada, chapado, mexendo no Twitter. Eu botei de fundo de tela, assim. Só um cara viu, era tipo duas e meia da manhã. cara, caralho, Rabinho, porra! Fiz assim, rapidão. Mas eu lembro do Paulinho, o ah. Paulinho falava: Olha o meu primo aqui, era o, pai, era o pau dele de óculos no celular. Puta que, que história parecida. que teu primo, filho? Ah, não, mas nem vou falar disso aqui, né? Bento ah. <laughs> entrega umas coisas, nada é. a ver, né, mano? Pois é. Vai lá, doutor Tunis. Vamos lá, vamos lá. É, a Regina Chaves mandou 49,99 dólares. Porra! Fala assim, oh, ó. Porra, agora a gente não precisa mais trabalhar. tá aí, não, não. <laughs> cara, Isso aí é 8 é. mil reais. É, pois é. É verdade. Passando para enviar boas energi... energias Ao seis: Bento, Yuri, Tony e Jéssica, ao programa e ao Rabin. Pô, muito olha obrigado, aí, né? cara. Muito hum. obrigado, pô. Tamo junto. Ó, o Fábio Lins, olha aí. Olha lá. Olha meu xará aí. Fala, Rabino... Fábio. Rabin no Disney Plus. Olá, será? É ela. Não podemos dizer ainda Fábio Lins, Fábio, mano O Fábio Lins comediante. já veio aqui Mas o episódio dele ainda não foi pro ar Porque a gente começou é. a fazer muito ao vivo E daí tá, tá com várias gente Deixar pra gaveta é. do fim do ano, se né? Vai tirar férias agora, a gente vai ver O episódio dele foi muito maneiro, cara Bem pra cima Botar é. no ar aí, é. mano De é, Curitoba vamos... <laughs> Acho que se bobear vai na... É, janeiro na... provavelmente Vai em breve, né? O Alisson Oliveira mandou 5 dólares. Pô, muito obrigado. Assim, Bem é o melhor podcast da atualidade. Pena que não vai durar. Pois é, Seria cara. Muito época. obrigado. A gente vai ter é... 100 episódios só, Rabin. Por quê? É. Ah, foi o plano que a gente fez, cara. Que depois Por... vai acabar? Depois a gente vai fazer outras coisas. Tem outros planos aí, cara. É isso aí. É. Mas tá, pô, qual que é o de hoje? O 81? Hoje é 81. Então, vai tem... ter 100 episódios é. só? Tem mais alguns aí pra, pela frente, hein, cara. Isso, isso. Vai lá, doutor. E fala assim, ó. Seria épico ver uma luta de boxe entre Bento e Yuri no episódio 100. Caralho. <laughs> Porra, mas o Bento tá mais preparado que eu, cara, pra, pra uma briga, eu acho. Será que tá, Bento? É, cara. Da, eu, eu fiz com Fu. Além do que preparo, a briga é. tem o fator sorte também, né? É. Que não, não dá eu pra fiz pra com Gifu em 2019, cara. 2020 eu parei completamente. E esse ano, agora eu tô voltando a malhar, cara. Mas se quiser, eu, te eu, prepara aí. E uma briga mesmo é uma briga <laughs> da audiência. Uma briga é. real é horrível, cara. É, uma é, briga é. real, não é igual o Van Damme. É uma parada feia de ver. São dois caras se atracando de um jeito escroto, entendeu? Tipo. Não é igual o Van Damme. É, não é tipo o cara dando uma voadora na cué bonita, coé, né? bonita é. em câmera lenta, outro cara se preparando, uma cena. Não, uma parada. E provavelmente sempre eles caem no chão se embolando. E aí, sempre. Puxa cabelo, morde a é. bochecha. E sempre um cara é humilhado, meio. Vai se levantando, <laughs> mal, tomou uma porrada, <laughs> tomou um caiu do jeito, meio o estranho. Pra fora da cabeça. É horrível. É escroto. Exemplo... Eu fiz kung <coughs> fu também, cara. Qual que você viu? Deu certo. O eu, Quental. Eu, um, eu fiz dois. Eu fiz um que chama Xulifá e depois eu fui pro Winxun. Winxun. Que... Winxun. É que ele falou. Ele ficou falando que veio o professor de Winxun aqui. E daí, mas eu fiz pouquinho, cara. Tava gostando, eu vou voltar agora. Aqui. Eu fazia, só tinha criança que fazia comigo. É. Aí o dia que entrou um cara, eu fiquei puto. O cara <laughs> me deu uma bica na canela, o cara tava de que chute. Você, Pô, tava... só vai, você só vai brigar bem, na minha opinião, se você não tem nada a perder. Porque aí eu pego essa essa lata que dou é. na tua cabeça, estouro, tá com uma. Entendeu? <laughs> se eu não tiver medo de ser preso, Sim. se eu não tiver nada a perder, não tiver medo de matar alguém. Não tiver medo de viver com isso na minha consciência, entendeu? Verdade, Aí você. Eu conheço um cara bom de briga que me batia quando eu era menor, que ele falava o seguinte, ó. Quem der a primeira ganha a luta. Quem der Uma a primeira... briga de rua, essa é a regra. Quem der a primeira ganha a luta. Se você acertar a primeira, ganha... Sem regra, sem honra. É. Sem nada. O cara te provoca aqui, você tá porra, pode crer, não sei o quê, parará. Não foi mal, foi mal... Ah! É, perdeu a luta. <laughs> Vou mijar, vai lá, vai lá. acho que você tem que ir sempre Depois pro saco, grito cara. Nada, você um homem, né? você tem que ir. Ou a pessoa vai contra você no é o... saco. Primeira a esquerda, pode puxar forte. Ou você Primeira... vai... Primeira esquerda, ah. pode puxar com força. você vai com o cara no saco. Você vai no saco, você pega alguém no saco desprevenido. Calma. É. Não, no, no inchã. No in eles ensinam muito chute no saco, saco, mesmo. Ensina, saco né? É tipo assim, é uma parada pra você usar mesmo. O é. saco, você tem que dar uma briga real, meu irmão. É. Vai com tudo Tanto pro saco. A, o En o formato que você fica com a perna é tipo meio a perna do Kiko, assim, é pra não te darem chute no saco. Véio. É. Pra evitar isso. Exato, porque isso é. aí, ó. Você desarma qualquer cara. Um bendado. É. Você desarma qualquer um. Cara, você vai comprar aí para você no mínimo 10 segundos. É. Pra você fazer alguma outra coisa, entendeu? Se você acertar um, uma joelhada bem dada, uma parada assim. Você compra aí pra você uns 10 segundos. O cara vai cair, certeza, se contorcendo no chão. No mínimo uns 5, 10 segundos, cara. É. Até ele levantar, talvez. Sacou? É. Aí você pode ou terminar, o que me deixa puto nos filmes de terror sempre pessoa derruba o cara e quando ele tá no chão, ela não termina a parada, ela foge. A chance, quando o cara caiu no chão, você pega um móvel alguma coisa e esmaga a cabeça do cara. e não foge, porra. É, aquele filme que você indicou no Pix Show, eu fiquei muito irritado com isso, cara. É, então... Das meninas. Porra, mas. é tá são um artifício porra. de filme de terror. É... Não, mas assim, aqui é foi muito insano já, né? Não era, nem, ah. Tipo assim, não é como se ela estivesse com medo dela levantar nada. Assim, é, tipo, tava só ela e a outra ali, enfim, é, né? Isso dá raiva um pouco. Enfim, faz parte. É... Quanto tempo que a gente está aqui com o nosso amigo Rabin? Espero que vocês estejam gostando. Obrigado pelas, pelas perguntas, por participar. Para a gente é muito importante a sua participação nesse podcast, entendeu? É vital. Deixa eu ver se tem mais até. Pix, até. Obrigado. Vocês fizeram esse podcast. Eu estou olhando aqui só uma foto do Rabin. Para quem duvida, ele está aqui. Olha, cara, engraçado algumas pessoas ficam diferentes nessas fotos. Olha o Rabin, cara não é assim, cara. Me desculpa, cara. Olha como ficou nessa foto, cara. É bonito, hein? É, tá bonito. Não, mas Sim, tu, é, porra, tu é um ele cara acabou bonito, de falar. Ele, foi, ele acabou de falar: o não é assim. Mas tu é um cara bonito, pô. Um cara bonitão. É bonitão, também, cara. É ah, não, pô. Pô, é pô, muito cara. obrigado, cara. Pô. Você pô. Tá pô. também. O nosso objetivo é ser o podcast mais bonito do Brasil, cara. É. Só isso. Ó. Oh. O Vitor mandou 6,66, que Obrigado. é o, o número favorito porra, do é Bento. Obrigado, eu odeio essas palavras, né? E Ele falou, mano, eu tenho um PS5, vale a pena? Porra, manda pra gente, cara. É, manda pra gente. Por que não? PS5. Você vai ver seu PS5 toda semana aqui. Tava afim de jogar por uma semana e enjoar pra sempre. né? Sempre assim, você compra não um negócio, vício, né, cê, né, Não, você compra, aí uma semana você, caramba, que coisa irada, hein? Aí passou. Caralho, mais, foi mal. Ó, a Marília mandou mais 5 reais e falou, Yuri leu errado minha mensagem. Tudo bem, eu sou meio dislexa. É, ela quis dizer, eu quero ouvir o Bento no Todo Dia Podcast. que Acho que é algum, algum podcast. Todo dia podcast. É, convidem aí, cara. Ah, é. Quem sabe? Parece é. que eu. Mas ah. no. O Bruno mandou 10 reais. Ah, você quer falar o quê? Mas passei aonde? É no Não Todo Dia. <laughs> não vou aparecer todo dia. Mas... Ah. O Bruno mandou 10 reais, falou 10 pila para pagar mais uma cerveja pro Rabin. Eita, lá Olha lá. Vai fazer show hoje? Não vou, não vou. Aí tu faz o quê? Eu quase falei graças a Deus, mas não pode falar. cara. Vai. Mas é porque eu trabalhei bastante, cara. final de semana foi muito tenso, cara. Fiz um show pra Praia Grande, né? Foi legal, peguei umas ondinhas lá em Mongaguá, fui mais cedo. Encontrei o Marcinho Eiras, que é um cara mó gente boa. O que é Marcinho Eiras? É o que toca? É o que toca, que tocava guitarra no jogo. Mais um amigo de picape. Faustão, não sei o quê. Mais um amigo daquela picape, né? Não, ele não era daquela época. Ele era do. Ele tocava no Faustão nessa época tal. É um cara muito engraçado, faz uns trocadilhos e tal. É bem gente uhum. boa esse maluco. Ele toca vários instrumentos, tá talentoso. Pega onda pra caralho. Eu encontrei ele, peguei umas ondas. Sábado eu fiz em São Paulo. Mas o... ontem eu fiz em Ribeirão Preto. Foi muito legal. Mas eu fui de carro e voltei pra lá, cara. de Com motora e tal. Mas, porra, três horas e meia pra ir, três horas pra voltar. Três horas e meia no mesmo dia. Eu cheguei meio quebrado, entendeu? Então, hoje é melhor não ter show mesmo. Sim. Amigo é, às vezes, humorista que é imitador, é foda, né? É. Tu sabe, né? Porra, Sim. o cara fica imitando toda hora. O tempo inteiro me manda mensagem, Rudi Landucci, para, cara. Ah, é. Eu já eu sei que você é bom, cara, mas para com esse WhatsApp. É, você imita tô... o Bento também? Toda hora eu quero falar com o Rudi, ele fala, o Filipão falando comigo, eu falo, mano, foda-se. É. Nossa, o nosso time vocal é parecido, porra. Você Eu sabe imitar acho. o Bento, cara? Porque Eu todo sei mundo imitar me imita o Rabinho. Eu sei imitar o Bento, cara. Como é que isso vai? É? Porra, velho. <laughs> porra, velho. É. Porra, brother. Meu. É. meu, irmão. É. é. Timitação tá pra Não, peraí, peraí, peraí. Pera pera é, porra, meu. É. Vou arrancar tua tua cueca com um pedaço de pau, irmão. Bater <laughs> na tua cara com a tua própria cueca. É uma parada. A gente tem um chip é. parecido. Boa, o Bento fala assim: qual é a porra? Ah, não sei o que você tá falando é. aí. Boa. Qual é? A... Oh, <laughs> espero que um raio acerte a tua família. Ai, que... <laughs> um cara, tropão, esse, dia, esse foi foda, mano. Eu falei alguma coisa que Sabe é que baseado que eu... na realidade? Sabe o <laughs> que eu vejo? Que eu... Tem é? um cara que eu vejo que é parecido, que tem... ele tem um chip parecido com o nosso, é o Supla. Ah, pô, eu queria muito que ele viesse aqui, Chupa, cara. Pô. Ele é muito engraçado, cara, esse maluco. Mais parecido com o nosso? O jeito de falar. Ele é meio, não, de falar uns absurdos, é. assim, tipo, umas coisas que meio que, caralho. Ah, tá. É, eu não, eu não conheço ele nesse nível. Sabe? Mano, eu, eu também não. Eu fiz esses dias, tipo, é, foi, vou fazer um show em BH, né? Aproveitar e chamar todo mundo, domingo, em BH, o cara é sempre, né, mano? <laughs> É domingo eu vou fazer um ah, show em BH. E aí me chamaram pra uma rádio, né? Falaram, pô, a rádio é mais foda de BH, não sei o quê, pra você fazer uma entrevista online, né? Que agora abriu essa prerrogativa. Aí eu falei, ah, da hora, né? Aí a noite anterior, a Camila, né? Minha esposa falou, pô, esposa não, que a gente não casou, senão você vai ficar puto, você não foi chamado pro casamento, né? ninguém foi chamado pro casamento, não teve casamento, calma. Mas minha esposa, a gente tá junto, né? Tem uma filha. Então. Moramos juntos há 10 casa, anos. Não, casa. não casamos ainda. Vamos casar, vamos convidá-los. Ah, ah, quando a gente obrigado. casar, a gente convida vocês, sim. Mas quando você vai ser, mais ou menos? Sabe? Ah, minha esposa também quer saber. Eu acho que daqui a uns <laughs> dois anos, sei lá. Daqui a dois anos? É. Mas quanto tempo vocês estão juntos? Dez. Dez? É. Porra, é só uma formalidade. É, é uma bonita, forma... né? Que só é uma vocês, tipo, formalidade. A gente quer fazer uma festa. Tal. É, porra, tem que fazer, né? Tem Dez fazer. anos, irmão. Porra. Vamos fazer. Não, mas sério, pô. Foi mal, é Camila. Verdade. Eu pedi ela em casamento, veio a pandemia, na real foi isso. Ah, tá. Então isso fudeu. Aqui. É. Mas enfim, o que, ah. que eu tava falando? Ah, daí tava na entrevista de BH. Aí a Camila falou: pô, que história é essa que você vai fazer pra um, dois, três milhas? Eu falei, nada. O que eu vou fazer pra um, um dois, três milhas? Ela falou, não, amanhã, 11 da manhã, um, dois, três milhas. Eu falei, ah, não sei. Às vezes é o programa que tem esse patrocínio, né? Tipo, uhum. e era isso. Só que eu esqueci, aí fui dar entrevista e tal, não sei o quê. Aí os caras começaram com a, a, Tipo, um cara de Dubai. Ah, tô em Dubai, que da tô em Roma, não sei o quê, tô em não sei aonde. Aí cortou pra mim, eu falei, olha que bosta, eu tô em São Paulo, na minha casa. Aí, tipo, o apresentador veio, não, mas São Paulo tem várias coisas legais, né? Não sei o quê. Aí eu já entendi que, porra, beleza, é um programa de viagem, tem que falar um pouco ah, bem de São Paulo, porque a gente tá na rádio, não pode zoar tanto. Mas fiz minhas zoeiras, né? Aí. Chegou mal, só que tava eu e o Supla nessa entrevista. E aí teve uma hora que eles falaram: "Pô, aí em São Paulo é legal porque quando você quiser comer de madrugada tem várias coisas, né?" Rabin, o que, que você gosta de comer de madrugada? Eu falei: "Pô, love story, sensacional". <laughs> e aí zoando, né, pô, uhum. casada há 10 anos, né? Uhum. Uma piada clara, né? Uhum. Mas aí o Supla se empolgou e quis mandar uma piada, mano, ao vivo, 11 da manhã. Cara, ele falou: "É, meu, que em São Paulo tá ligado?" Papito tem várias paradas, né, meu? Tem um Estadão. É. Tem um burger que chama Roots. Guarda esse nome. Roots Burger. Quando vier a São Paulo, Roots. E tem também o Joaquins, né, meu? Mas eu não gosto. Tem muita maionese. E às vezes a maionese escorre pela boca, parece que chupou um pau, meu. <laughs> Aí o apresentador falou: Supla, são 11 da manhã. Ele falou, é muito cedo pra chupar um pau, né, meu? <laughs> Cara, puta, Clima porra, de bosta é, é, é. Porra, Supla, vem aí no Chorei de rir, cara. Ele é muito é. engraçado, cara. Ô, oh, Supla, já manda a Supla Eu vou postar um vídeo dessa sua, dessa sua gave, cara. Espero que você me perdoe. Porra, posta. É. Engraçado essa porra, porra Já passou. Ele é muito engraçado. Vai tchau, lá, doutor Tony. Valeu. Vamos lá, vamos, né? Mais uma. O Atila Pereira da Silva. Ele, pergun Ele mandou 20 reais. Oh, muito obrigado. E cara. fala assim, ó. Conta mais sobre o episódio da sátira de Street Fighter, onde você era o Ken e o Capela o Ryu. <laughs> era legal isso aí. Foi legal essa sátira, cara. Eu não sei quem que teve a ideia dessa. Cara, eu não sabe? sei. Eu, gente? Eu não sei de onde que veio também, não. Eu, acho que eu lembro da Tatá tendo ideia a disso. Tatá foi fez é. um Chun-Li, né? É. Não, acho que não foi. Ela mas você não era esperava... muito do universo Então Não sei se foi a primeira ideia dela, mas eu lembro dela ter alguma ideia com isso. Eu não lembro quem começou com isso. Mas foi muito legal. E o Blanca... Acho que foi o Queiroga provavelmente. Pode ser. É. E o Blanca era o, o próprio Capela, né? Também uh -huh. fazia. Eu não lembro. Mas, cara, foi muito legal esse sketch. Demorou pra caramba de maquiagem e tudo, né? Mano? Uh -huh. Eu lembro que foi divertida. Foi uma que virou bastante. Você tem alguma que é favorita sua do comédia, assim? Cara... Eu gostava gostava daquela do Mourão que eu fazia, né? Que era o pior comediante do mundo. Gostava da Calabresa, que a gente fazia o casal de velhinhos, né? Sim. E acho que tinha umas assim, quando virava todo mundo, fazia todo mundo junto, também era divertido, sabe? Quando rolava umas, umas coisas que a gente arriscava na MTV, era muito bacana. Tipo, fazer o um Super Pop lá com a Calabresa, ah, a gente fazia uma participação. Teve uma que eu tentei fazer o Ronivon. Foi bem legal também. Você parecia de... bastante o Rony Von naquela época. Parecia né? o Rony Von. Falava bonitinho, bonitinho. É. E Regina Casé também. <laughs> fazia essa piada. E, e, e rolava umas coisas. Quando, quando eu tinha participação de todo mundo, era muito legal. Ah, eu... O Pereira a gente ficava perdido. Mas aquelas paródias que a gente fazia, aquelas loucuras ali, era bem legal também. É, eu nunca tomei crédito por isso, mas... <laughs> Não, mas juro. Mas eu, graças a mim, que... É. O Comédia MTV existiu em grande parte, juro. É mesmo? Juro, é. cara, juro. Pode parecer que é mentira ou alguma coisa assim, mas não é porque. Lembra que era o Bar do Adiné? Lembra? O Furfles. Não. Depois teve o Bar do Adiné. Eu não lembro disso. Que é, construíram um bar e era para todo mundo dos comediantes se reunirem no Bar do Adiné. Aí eu falei, porra, galera, por que a gente não faz? Eu ficava martelando para Lilian, para todo mundo, galera, vamos fazer tipo o Saturday Night Live. Vamos fazer tipo um Sara Eu ficava martelando, enchendo o saco. E aí eles meio que mudaram tentando fazer esse esquema. Meu plano, me, meia parada era, galera, vamos construir um cenário que a gente possa empurrar dois cenários, três cenários típicos, assim, uma sala de estar. vai que cola. Não, uma sala de estar. vai que cola roda. A gente, como se tivesse três biombos, entendeu? Que você empurrasse para dentro de cena e mudasse o cenário. Três grandes placas, entendeu? Sim. Um quarto um restaurante e um hospital que são os mais clássicos de você fazer humor nesses né, ao vivo entendeu É, só que não fizeram isso fizeram de outro jeito mas eu caralho acho que no foi hospital muito... você perdeu a série na hora que você Hã? ah quando eu falei hospital mas porra eu martelei martelei Sim. vamos fazer Uma, na verdade meu plano era ter a gente né e ter um convidado entendeu Pra Sim. gente ficar zoando, mas precisa de ensaio. Isso, a, gente rolou rolou vi, a gente não ensaiava. Não ensaiava não é, não nada. tinha como. Teve no final, é. né? É. é, então tinha que vir você ou o convidado, vamos dizer. Aí a gente ensaiava uma semana com você, os sketches, mais ou menos. Uma semaninha. Você ia lá duas e horas por dia e vivo. apresentava ao vivo no. No, no, no... Com plateia, não é, tal. É. É. poucos convidados, é né? O, Cel o Celton foi uma vez. É. Foi o mas... Celton Mello, foi o, o Fúlio do Botafogo. Fofão, lembra do fofão? Lembro, <laughs> lembro. É, é, é aliás, é, é, até é, o, o sketch do Fofão é meio que... Mutei um outro sketch que eu tinha visto, e meio... Eu lembro, eu lembro, eu lembro que o Bento, ele queria quando o Fofão foi, ele queria fazer um sketch que... O médico falava falou é que foi feito. Ele estava com câncer. Mas foi feito, foi, foi feito, foi <risos> feito. <risos> ele falou: seu rosto, isso aí não é mal ter isso, cara. Isso aí você tá com câncer. É, fofão. foi feito, foi feito. Ah, e a foi a foi a fez, eu lembro da na eu falei assim: não dá para gente fazer isso. É. Na <laughs> verdade, acabou sendo feito, mas foi uma é. outra esquete. mas, mas, que mas eu foi ouvi. câncer mesmo? É, Fazia é. o fofão sendo contratado pelo sexy hot, né, cara, com a cara dele. É, então, era, mas era. É porque aquela bochecha dia. devia ter até expandido, porque ele. Cara, o senhor é uma. Não sei se o senhor percebeu, mas o senhor é uma mutação genética <laughs> entre um leão, uma espécie de leão e um ser humano. É, nós até fizemos um teste de DNA para checar suas raízes e o que nós encontramos. Porque ser uma coisa. E, e mais aí além, mas. Caralho, mas é, pô, só terminou no câncer. Na verdade. Cor... Não, é. que... Se fosse outra coisa, acho que ela ia deixar rolar. É. E a gente tirou um raio-x da é um raio lembro... sua barriga, certo. hein? A gente tirou um raio-x da sua barriga. E tem um instrumento pontiagudo aqui dentro. Lembra que sabe tinha que, aquele? Cara, sabe o que eu lembrei? O fofão tinha uma. Que, que o Bento deu essa ideia e ficou todo mundo nessa. Pô, não dá pra fazer isso. Daí o, o Adinei falou: É, podia fazer uma sketch. Eu comendo a bunda do fofão também. Dá pra fazer qualquer coisa. Não é a mesma Não é a mesma coisa. É, a mesma é tipo coisa. assim: já que é pra ser qualquer coisa. Não é a mesma não, não é boa essa ideia, é. na verdade. É. Era é. bem boa. Porque o fofão tinha uma parada na barriga na cabeça que era um punhal. Lembra? Do boneco, né? Do é, boneco. Punhal, boneco. No boneco. Era meio duro de apertar o Não, não, quando, tinha quando um você tirasse punhal. a cabeça do boneco, tinha tipo uma faca. Mas não é que era uma faca de verdade, é que era é o jeito que os caras acharam de encaixar, encaixar é, um a cabeça do jeito. boneco. Sim, mas era uma parada que ma podia matar qualquer criança, fazia assim. Era uma parada pontiaguda, sim, olha. É. Grossa. Mas por que, que você arrancou a cabeça do fofão? Cara? Não, não. não, não fui eu. eu. Isso era uma Alguma lenda urbana. E... Ah, entendi. É. Que se provou verdadeiro. É, falaram, que, falaram que o popão era satânico. É, cada é, dia. Isso, tinha é. isso, cara. E aí eu achei engraçado. Imagina no, banheiro, no terceiro não. momento, cara, tirou um raio-x. A gente também tirou um raio-x. fazer o Patrúlio também. Fazer é, um então de... eu conheci esse cara. Eu... Ele tá vivo ainda. Não morreu. Caralho. Morreu. Eu escolhi a linha do professor Raimundo. Tu Gostaria de fazer do que eles fazem na Globo? É. Não tenho vontade, cara. Não tenho nada contra, não, mas eu não tenho vontade, não. Pra mim, esse humor Honestamente. é. Honestamente. Esse humor é totalmente ultrapassado pra mim, cara. Não, eu, eu, eu acho. Saudoso tempo, eu... Todo... eu adoro os atores e, tudo... e todo mundo lá. Eu gostava mas, assim... pra caralho, assim, mas não é uma não, coisa. Mas eu tô que... dizendo assim. Me dá saudade. É, mas então, hoje em dia tá datado esse tipo de humor, né? Eu tô louco, cara. É uma parada assim. Que deveria estar tá de manhã, né? De manhã no... um quadro do... de um programa infantil. É, eu, eu, não, eu não, pra falar a verdade É uma assim, parada não, pra adulto, na né, boa eu, né? Eu, eu não assisto, assim, eu acho que Tu assiste eu, TV ainda? Cara, eu vejo mais as séries Assim, para não mentir, às vezes eu, eu sou um cara, eu gosto de futebol Então às ah. vezes eu vejo as coisas do meu time E tal, claro, essas coisas bom, é normal. É, Porra, vejo notícias de Política pra fazer as piadas, às vezes Mas também Tô meio que saindo dessa vibe Porque eu tava muito viciado, tá ligado? Até hoje eu faço umas piadas e tal mas acho que se você se contamina muito, entendeu? Então, tipo, hoje você entra no meu YouTube e você vê que tem um espaçamento entre esses vídeos. Tem uns que eu acho importante fazer. Parece eu posso... a Graciane Barbosa e o Belo. As, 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 as comparações Não. com gente Não, famosa? Não. Eu tô, eu tô fazendo mais de coisas que acontecem na minha vida, cara. Eu fiz um vídeo bem legal desse desse filme que eu fiz, contando as minhas experiências frustradas de cinema também que acho que ficou bem bacana, é, faço vídeo de coisas que a plateia me joga, assim, que a plateia também é muito rica, né, cara, a galera às vezes fala umas puta loucura, então, pô... Você pede pro... pra plateia? Fala aproveito aí um bastante. Tema. Não, a gente conversando, você ah, acaba tá. descobrindo, assim, às vezes você pergunta sobre pro casal como é que eles se conheceram, os caras falam uns puta absurdo, que é uma pergunta simples, né, a maioria te dá respostas... É, convencionais, né? Pô, a gente se conheceu na faculdade, se conheceu numa balada, num bar, não sei o quê. Mas eu conheci um casal que se conheceu no necrotério. Aí você fala, caralho, tipo, que história é essa, mano? Aí os caras contam a história, e você chora de rir, você mete piada no meio, não sei o quê. Pô, tem casal que se conheceu no velório, tem casal, é muito louco assim, é, tipo, é muito quando você começa a conversar com a plateia você vê que tem ali um, uma matéria-prima muito boa para fazer piada, assim, para fazer humor, que é muito bacana, sabe? E o Dave Chappelle, você gosta dele? Eu adoro ele, ele é a minha maior é, referência. muito bom, né, cara? É, Tu tem um pouco, sabia, de Dave Chappelle? Ele tu é a minha é um maior qualquer. referência. Tu tem é o um que de Dave Chappell, é, é o primeiro cara que eu realmente gostei, assim, no stand-up. Assim, eu, eu gostei muito do Seinfeld e tal, sua referência total. Mas o Chappelle, quando eu vi ele, eu falei, caralho, bicho... eu. Quero ser que nem ele, assim. É porque você tem uns raciocínios mesmo, entendeu? Não é só piadinha, entendeu? Tem uma curva de raciocínio no teu humor, assim, né? Ou você tá usando política, ou te, tem um raciocínio por trás, não é só. Sabe, sei lá, não é só. Uma mensagem. Não é, não é só pica, piadoca o tempo inteiro, com duplo sentido. Não, não é um festival de piadoca, é, né? É. Tem, tem uma. Tem, tem uma... mas eu tô dizendo assim: tem raciocínios às vezes por trás, né? Tem uma não história, tem... tem alguma coisa ah. assim. Sim, hoje em dia tem. Os outros caras que você gosta pra caramba. Gente. Só gosto do David Chappelle, O resto eu acho uma bosta. <laughs> Não, eu gosto. Cara, eu gosto do Chris Rock. É demais. Eu fui num show dele ah, é? em Londres e assisti e no show dele é... uma coisa gigante, assim, cara. O cara fez, puta que pariu! Ele fez acho que quatro sessões pra 15 mil pessoas ali ganhando em Libra, filha da puta. Fiz um cálculo até, eu lembro que eu peguei uma calculadora. Falei, caralho, Cris, você tá bem, hein, mano? E ele foi de metrô pro show ainda. E tem uma galera que abre o show dele, que. Michelle Wolf, que eu não conhecia. Cara, é massa. Chegou pra caralho. E o Anthony Jess abriu o show dele. já, ele também, ele é bom. Que esse ó. cara é o pai do humor ácido, assim, né? Que antigamente poderia falar humor negro, hoje já mudou, né, e tal. Eu respeito essas coisas porque não tem por que ficar brigando com isso. Não me faz diferença falar um Mornego, um buraco. É, não faz. Só a questão é lembrar, às Eu prefiro vezes. respeitar para não machucar ninguém, porque isso não é uma coisa sim. que me atrapalha em nada. Mas então... a questão é lembrar, às vezes. É. Às vezes você não lembra, igual você falou agora. Não foi sim. por mal, porque você não respeita. Ele é, lembrou agora. Sim, lembrou. <laughs> não, mas antes de lembrar, você falou, porque saiu. Às vezes você tá só num fluxo de raciocínio, você fala sem querer. Total. Não é porque você não respeita, só foi. É... Mas o Jesse o Nick eu achei impressionante, assim, a, os temas que ele mexe e a qualidade, assim, porque ele tem uma qualidade de dicção, de timing, que você consegue ver perfeitamente que ele tá te contando uma piada. Então não tem como ficar ofendido, cara. É. Pelo menos eu não consigo. E ele fazia aquele programa dele que comemorava o ataque do tubarão, você viu aquela. É, mas porra. você é um dos humoristas que tem meio passe livre pra ser meio. Ofensivo, né? Eu faço umas piadas bem ácidas, bem pesadas no meu show, cara. Mas é tudo muito. Tipo, a galera nem percebe, gente, os caras percebem dois dias depois, assim, fala, caralho, o cara falou isso, eu falo, é. falo umas é, coisas. Tem, tem uma galera que sabe, o Murilo mesmo, o Murilo ele fala, é umas piadas que é pesadíssima e ninguém, que, ninguém liga. Fala, o Só Murilo, o ciclista. É, é, do ciclista pegou. Finalmente <laughs> chegou esse cancelamento, é. né? Não, mas o Murilo é, é muito. Ele, é. ele faz um bagulho muito louco, ele tem um, um estilo de... Que é meio que ele anota os tópicos e sai falando. Ele tem um acordo com o cérebro dele que ele vai sair falando e vai aparecer piada. Eu acho muito louco Sim. isso. E aparece, cara. E é muito legal. Só que aí é aquela coisa, no meio do improviso ele fala aquele exagero. Acho que foi isso que, exatamente isso que aconteceu com o ciclista. Aquilo que você falou que te incomodava no meu fritada. Hum. Que eu tava é. fazendo piada com o cara, falando, meu, esse cara é tão sem graça aqui, e não sei o que, E aí, enquanto a galera tava rindo, eu falava, em vez de eu, de eu fazer simplesmente outra piada, eu falava, eu tô falando sério, velho, você é sem graça pra caralho, vai tomar no. Uns... O que, que você tá fazendo aqui? E a galera ia rindo mais, porque eu tava na atitude, não era é, nenhuma piada, era um negócio. E o Murilo, ele entra nessa atitude, e nessa atitude que ele falou a parada que incomodou os ciclistas. Entendeu? <laughs> não era. Porra, tem tudo que você atropelado mesmo. Ele estava numa atitude de Sim. sentimento para fazer a piada, mas não é o que ele pensa, entendeu? Não, não. E não é o que eu penso quando eu falo, Meu, esse cara é sem graça para caralho. Essa não mina tem, é pena, feia pra não caralho. tem pena, <laughs> não tem pena. Tá mais sério, não tem pena da pessoa. Quando você, você fica com martela e você vê a cara da pessoa. Cara, ela pode estar assim, ó. Até, mas mano. Para você ver na expressão. Não, no final tá? eu, eu penso assim, tipo, por exemplo, quando eu acabava a fritada, até tava conversando com a Cris baiva quando eu fui fazer o filme com ela e ela, meu, pô, achei mó legal, tal, não sei o que eu nunca ficava ofendido com as suas piadas e com ela eu pegava mais pesado na freitada e ela falou, pô, lembrei que, tipo, depois de uma freitada você chegou lá no camarim pra me pedir desculpa, caralho e é verdade, depois do negócio eu falo, meu, desculpa se você ficou ofendido com alguma coisa, só piada e ela, meu, lógico, vai se fuder, eu sou comediante eu tô ligado, claro, claro. eu não, mas tudo bem por via das dúvidas é legal esclarecer aqui que isso é muito. É chá, isso. É muito é, isso aí, desculpa, cara. Mas, pô, você vai dar um tiro em alguém, você vai estar um... é só uma percepção policial. E você, aí, você não ia é... aguentar fazer uma fritada, né, cara? Não, mas é tipo assim, caralho. O feito eu... não ia aguentar. Ah, não, eu, não eu, af... eu, fico, eu fico meio um pouco sem graça, cara. Vamos fazer o fritada. É... Você começa com essa da perna pra ele, cara. Você já, percebeu? você já percebeu que a pessoa tem carta branca pra falar qualquer coisa? Caralho, tem uma muito diferente. <risos> <risos> eu Não tinha reparado. Fazia tempo que eu não lembrava disso aí. Legal, cara. Mas eu vou te falar, qualquer coisa você pode falar pra pessoa se você diz isso é uma piada. Desculpa, é uma piada. Porra, tu tá com a. Uma... É Alguém foda. esfregou merda na tua cara hoje porque tá uma bosta. <laughs> uma cara escrotaça. Não, tem... tá com... acho... não, cara, é só uma piada. Né? Quem eu... cortou teu cabelo, hein? Tinha Parkinson, porque tá uma bosta, hein? Olha o teu cabelo. Relaxa, cara. Você <laughs> vai ficar chateada. É piada, porra. É piada. Não, Pô, dar um tempo, é o lugar né? para isso. É o lugar para isso. Então, né? As pessoas se predispõem a você fazer isso, né, cara? É. Eu acho que é aí que tá o negócio. Mas eu é, acho que é aquilo, né, cara? quem. Geralmente, quando eu faço o meu show, as pessoas me dão o direito de fazer Não, minha família. Sim. ou é, são pessoas públicas que merecem tomar essa piada, assim, né? Tomar essa, essa piada. Então, geralmente, acho que é de boa, assim. Às vezes eu vejo uma galera errando a mão, sabe? Tipo, na época que, antes da pandemia, que eu tirava foto com o público, né? Espero que acabe logo pra voltar a fazer isso aí. E às vezes, às vezes vem o cara com a esposa, aí o cara ia fazer uma brincadeira, ficar a mão constrangido, sabe? Cara, pô, minha esposa também é um demônio. Ela é um demônio. A é mulher super. Eu não, cara. É tipo, mano, não faz. Tem que ter uma técnica para falar que ela é um demônio. Tem que ser uma brincadeira. Ela tá chateada com você. Eu tinha vontade de falar isso, mas não vou falar. Eu ficava um clima de bosta. E obviamente os dois saíram do show brigando. Então, é, tipo, então... mano, não é, tem que ter um negócio, uma história. Um é, tem porquê. que ter uma, uma linha tênue, né? Entre é. cuzão e ter graça. Exatamente. Você tem que Exatamente dar uma isso Isso eu acho que eu acho que, de um modo geral, no começo do, do Fritada, era um pouco. Essa linha era ultrapassada o tempo inteiro, porque a galera não tinha muita noção do que estava fazendo, né, mano? Mas, mas eu acho que eu mandava muito bem, foda-se. Ah, não acho que você mandava mal, não, mas eu, eu ficava mal pela não, pessoa. Eu... Sim, sim, sim. Não, não pela pois. pessoa era foda. E as suas eram sempre o Rabinho lá com Não era é. assim, era nem ofensiva. Hoje foi. <laughs> tipo assim, não tem nem ofensa, assim, entendeu? Ah, o Rabinho esquece porque ele tá sempre fumando um camarim. E aí? Grande bosta, é. é isso mesmo? É isso aí, eu Aí é um o Rabinho? Na cadeira, assim. <laughs> Aí eu chegava, sua mãe é tão vagabundo. É caralho, uma parada assim. <laughs> é, e não. não é piada, não. Isso é real. É caralho, aí a pessoa já ia <laughs> Não, é isso mesmo, irmão. é. Se tua mãe nunca ia nem rir de você nem tua mãe. Se ela tivesse morta. Irmão, o Frota, ela né, Ela ia mano, acordar, é, pra ah, não, mandar você calar aí, a boca. Não, era assim, mano. não é, era. Não era. <laughs> Mas tudo bem, tudo bem. É. É. O frota, é. né, é mano? Ó, o Frota faz tanto pornô que quando ele veio no elevador. Sorria, você está sendo filmado, ele chupa o cu de quem está do lado. E o Frota tá me olhando assim. <laughs> então, favor, então isso é muito é, zoeira, cara de pau. joeira não vai chupar o meu pau. Não, aí, cara, ó. Cara. Você fica olhando para a pessoa, é... na cara da e pessoa, ele enquanto levou você está falando boa. isso. É muito desconfortável. Isso é, mas é muito admirável, cara. Você é. sabe que, por exemplo, o Justin Bieber foi um cara que quando ele topou fazer o roast nos Estados Unidos, né, que o fritada Sim. nada mais é do que uma, uma cópia do formato. O roast, é, a partir do momento que o Justin Bieber fez, ele foi mais aceito lá nos Estados Unidos, porque ele topou todas as piadas, cara. Sim. Ele recebeu tudo com bom humor das bostas que ele fez, o caralho, e devolveu. E aí, cara, o status do cara mudou, assim. Eu acho que o fritada. O Frota ele... mandou bem, cara. Mandou bem. Eu mano. lembro dele falando assim, ele falou, porra. Eu é, tô aqui, não sei o que lá. Eu não lembro qual que é a piada exatamente, mas é. Fica, eu fico vendo, pô, tal pessoa, tal pessoa falando mal de mim, isso que vejo Patrick Maia, eu fico toda hora me perguntando, quem que é Patrick Maia? <laughs> Ou quem é o Patrick quem Maia? É, tipo, é muito Ua. foda. Mandou bem zero. O Prota tentou é. fazer o um stand-up uma época, cara. É, sério. eu só é. acho que, que tinha que tirar, é tinha que ser mais show aqui. Tinha que ter um aspecto mais de showzão mesmo. Onde as pessoas até podem comprar ingresso pra assistir, eu não sei como é que é. Mas direito. tem, tá mas isso, isso, é isso. É assim. Só então, que é menor. A estrutura tinha é que menor. ser mais de show e tinha que chamar uma galera tipo um político. É, sabe? Foi, claro. Tinha que ser mais uma é. galera meio fora, conseguir uma galera fora da esfera. A real é que acho que no Brasil as celebridades ainda se levam muito a sério, é. né, cara? É. Porque, tipo, quem tinha que ir era um Tony Ramos é, vida. isso vida. É, isso, isso ia ser legal pra caralho, ah. tá ligado? Mas vai uns caras que, tipo, ou é subcelebridade, tipo, sei lá, o Kleber Bambam, ou, mano, uh, alguém que, sei lá, o cara, na verdade, é bom pra caralho, mas não tem tanto reconhecimento. Hum. Tipo, era o que aconteceu com o Miele, né? Que acho que foi numa fritada, deu, um, deu rolou um constrangimento lá, eu nem tava na dele. Ai, caralho. Vamos... Ah, eu ouvi falar disso. Que é um cara super legal tal, que eu, inclusive, fez um mandrake comigo, achei ele genial, cara. Um cara bom pra caralho. Então acho que tinha que ter isso, assim, mais as celebridades toparem fazer, sabe? Aí Sim. ia ser legal. Suzana Vieira, é, o é, então, Fagundes, é. né? Você é maneiro, pô. Fagundão. É, o é, um Miele é um dos remanescentes da época da porra chanchada, porra. Né? É, então... Ele é um desses caras aí, Fazia Ele era um Fazia muito o tutifrut, lembra? É? Tutifrut? Tutifrut. Lembra dessa porra que as Lente. mulheres mostravam um o peito, assim. Doutor Tones, tem algumas perguntas aí pra gente encerrar? Como que tá? Tem, tem sim. Vamos, vamos fazer elas então. Já é oito está... horas depois. De... tá três horas já, cara. Passou, é, né? Gostei de te ver, Rabinho. É? Também, pô. Vamos fazer esse documentário mesmo do Bento, cara. Vamos fazer, ah, cara. A gente sempre fica nesse plano. Não, mas, vamos vamos. Fazer, né? Não, mas Não, calma então... que vai rolar. É, pô. Vamos fazer, pô. Não, quero fazer isso pra te ajudar, né? <laughs> vai lá, doutor. Oh, Raquel Saraiva mandou 27,90. Pô, muito obrigado, Pô, Raquel Saraiva. Fala assim, ó. Massa Verbento e Rabin juntos de novo. E ainda melhores. Vida Longa ao Benhur, melhor podcast. Pô, muito obrigado, cara. Nossa é, Tem aqui o a Cláudio Leite, mandou R$ reais Então, assim, Rabin, quando você vem em Nova Iguaçu, Rio de Janeiro, você só faz show em local de Playboy? <laughs> Porra, mano. Assim que me contratarem eu vou, hein? Pra Nova Iguaçu. Qualquer hora eu colo aí. Eu, na verdade, faço onde me contratam, né? Onde tá dando certo, né? A gente. Eu vou fazer no Teatro Riachuelo. Lá, no, se eu não me engano, é na Barra da Tijuca. Eu tô fazendo lá porque a galera veio assistir, né, mano? Então, se eu não me engano, dia 26 de novembro eu vou fazer lá. Porque tá dando certo, né? Mas qualquer hora, pô, se um produtor aí se animar, achar que dá certo, eu colo aí em Nova Iguaçu, com certeza. Já foi de em Diadema, né, cara? Já, pô. <laughs> Quem fez Diadema em Nova Iguaçu é Dubai, malandro. <laughs> é, Braço, ó, Diadema. Ó, Osasco o, também. É, o Eduardo Costa mandou cincão. Muito obrigado. Bento e Rabin, se pudessem voltar no tempo com o conhecimento de hoje, o que fariam de diferente em relação à carreira de vocês? Valeu, Valeu, o Bento Taninho. até voltou. Valeu, o Bento até voltou. Cara. Olha, eu ia ter feito o furo MTV e o Bento ia ser um mendigo. Nessa... <laughs> Não, mas peraí. É... Ah, o que, que a gente teria feito de diferente? Se você viajasse no tempo, se encontrasse o seu eu de. Mas ele falou no sentido de uma viagem no tempo ou só se você voltar, Se voltasse... você pudesse, eu voltasse, ué. Você já... Ah, cara, eu acho voltasse que eu ia... Voltasse pro... a falar para você não... mesmo no começo de carreira, dar algum conselho rápido e ser não, materializado. Que... no Ah, eu daria alguns conselhos. É, é voltar no corpo que vocês estavam, porém já com conhecimento. Então não tem como ter haver esse encontro. Ah, você entendi. volta para o seu corpo mesmo. Ah, eu não sei. Acho que eu teria feito talvez MTV desde o começo. E feito a carreira lá devagar. Aham. Uh -huh do que ter feito o pânico, talvez eu teria feito isso e... e o bento não ia existir, né, cara? Eu e ia. Acho que... eu ia, ser tipo um, eu ia estar lá na Globo fazendo várias novenas. É, você você podia imagine. voltar para um momento que você não mostrou a bunda, não? não. Você é. ia ser o Rodrigo Paro hoje, imagina dança gatinho. Eu não, eu você ia. ia... Ter o seu programa. O que ia fazer? mesmo eu falaria assim, cara. Fique longe de bonecos, desapareceria. <laughs> O cara não ia só ficar com eu, eu ia ficar só com isso na cabeça, entendeu? Tipo. E aí tem um até hoje aqui é, na sua frente. Drogas churra. e bonecos. Não! <laughs> eu ia valorizar. Acho que mais importante do que escolhas, assim, aonde eu trabalharia, onde eu não trabalharia, uhum. acho que era valorizar mais aquilo, sabe, que a gente tinha, né, do que pensar mais no presente mesmo, embora a nossa profissão sempre fale isso pra gente, né? Que a atuação é você estar presente. Eu acho que eu ia estar tá mais presente no camarim, curtindo aquele momento mais do que pensando, porra, e depois? Quando é que eu vou ter o meu negócio? Não sei o quê. Acho que seria aproveitar mais esse momento, assim, caralho, eu tô aqui com meus amigos e é muito raro, sabe, você ter um, um ambiente desse assim. Então, porra, vamos. A gente curtiu muito junto, sabe, mas eu acho que eu ia estar tá mais feliz de estar tá curtindo aquilo junto. Caralho, claro, isso. mais alegre, mais criativo, menos, é, sabe, menos ranzinza, menos futurista, <laughs> pensando, vivendo na sua cabeça. É, né? isso aí. É. Menos boneco e menos drogas também. É, foi só falar Eu acho <laughs> que é isso, ah. de um modo geral. Vai lá, doutor. É, o Lucas Mota Palmeira Trindade. Mandou 10 reais. Obrigado. E fala assim: ó, tava desde o começo do podcast pedindo pra geral se inscrever no canal e deixar like. Aproveitar então, deixa like Boa. aí. Muito obrigado. Obrigado, é. irmão. Obrigado, obrigado. <laughs> Boa. É, mas agora tava off, porque ve fiquei vendo o Flá, meu time, empatar pro Chapeco. Levem pra o Ronaldo Chapecô, Gaúcho. É. E ele fala assim: levem o Ren Ronaldo Gaúcho aí e foda-se o futebol. Então eu tava assim. acho que ia ser né? muito difícil a gente conversar com o Ronaldo Gaúcho, é, porque. A gente já dá um jeito é, acho que dá, aí, né? né? Porque o último jogo de futebol que eu vi foi em 98, tá ligado? Ronaldo <laughs> Gaúcho. O Ronaldinho Gaúcho tava lá. Não, né? não, mas o Ronaldinho Gaúcho tem muita história, é. ele fez coisa pra caralho. Ele foi preso no Uruguai. Paraguai. Foi, no Paraguai. foi. É, pô, só, só disso. É. Já dá. Quatro horas falando É sempre coisa. bom conversar é. com quem foi preso, né? É. Chama aí os caras. Vem aí, Ronaldinho Gaúcho. Chama a Suzane von Richthofen esse é o furo, hein? <laughs> Eu conversaria com ela. Bem, tentaria pegar. Conhece, <laughs> é, Suzane? Porra. Caralho, você viu que a risada dele foi muito sincera, né? É. Total, mano. Tô fora disso. Cara. Uma vez nessa época que a gente, eu conheci um cara que ele hum. se gabava porque ele tinha ficado com a mina que viu o ET de Vargínia. <laughs> Agora eu peguei a mina que veio o ET de Varginha. Ah, mas e aí, ela era legal? Era bonita? Não, mano, mas só o fato de ela ter visto. Posso contar pra vocês. A era otário nesse nível. Caralho. Vai lá, doutor. Vamos lá, aqui, ó. A Mandanita mandou 5 reais. Show. E Muito obrigado. fala assim, ó. Porra, adoro vocês três. Bento, só tô te mandando esse Pix pra facilitar. Pra falar que eu sou a dama que você sonha em casar. Opa. E você é o cara que eu admiro desde sempre. Caramba, já fez o itinerário das férias? 10 mil oh, reais hein? aí, ó. Você tem oh, 10 oh, mil aí. reais pra organizar essas férias. Você vai organizar Sim. bem, quem sabe? Tem pra um lugar de praia, cara. Maneiro, entendeu? Ele falou que não, ele quer, ele quer ter uma namorada pra organizar as férias dele. Obrigado, <laughs> é fazer Eu é organizo, verdade? cara, as férias. Ah, Para, sou velho. eu. Ah. Juro. Ela, dá, ela também, mas eu, eu, eu sou o cara que organiza. Ali, não é com... o cara da criativa e tua mulher organiza as coisas burocráticas? Ela sugere. Não, na verdade, buro... não, tipo, é, tem Pagar gente... conta. Hoje em dia a gente separou. Eu pago. Judeu não deixa outra pessoa mexer. <laughs> não tem como. cara. Entendi. Esqueceu esse detalhe. É, eu esqueci mesmo, mas é, tem razão. Eu não sou caixa. Isso é uma coisa do judaísmo que eu. Sim. Você pratica, né? <laughs> Oh, o Leandro Ramos mandou cinco reais. Obrigado, Leandro. E ele fala assim, ó. Rabin, o que você acha dessa juventude juvenil de jovens joviais, dessa nova geração de vinte e poucos anos? <laughs> Olha, cara, essa nova geração é muito louca, né, mano? É uma geração tiktoker. É uma geração bastante física, assim, eu acho que promete bastante. Eu acho que... Eu espero que seja... Consciente, né, cara? Além de fazer as dancinhas, que seja uma galera consciente de tudo que tá acontecendo. E vocês são a nossa esperança, né, mano? Acho que tem que esperar coisas boas de vocês, ah, aí, senão um a gente tempo, tá fudido. <laughs> eu tô sendo político, cara. Ah, eu não acho que são os pau no cu eu Não conheço esse ponto. Eu, eu penso coisas positivas, assim. Eu gosto muito de, da, da molecada, assim, eu não sou um cara ranzinza nesse ponto, assim. Porque tem gente que é meio, eu não gosto de gente assim, não tô falando que você seja assim, mas tipo, gente que fala assim, sabe? Tipo, uma vez eu ouvi um cara falando, ai, não gosto de improvisar, acho ruim. Pra você achar ruim, porque você não sabe. Então eu não vou falar que eu acho ruim esses caras que fazem dancinha, que dança bem pra caralho, porque eu não sei, tá ligado? Não, eu admiro, eu acho legal e tal, não sei o que, falando desse aspecto. Mas acho que não tenho tanta profundidade assim para falar dessa geração. Mas eu espero que seja uma galera boa. Porque a gente depende deles, né, mano? De voto, de consciência, de tudo. E pro futuro, né? Tomara que vocês sejam do caralho aí. É a galera que vai cuidar de você no hospital daqui a pouco. É, né? mano. É que você não acha que essa sociedade está cada vez mais burra, sem habilidade de fazer nada direito, todo mundo querendo aparecer no YouTube, ninguém querendo ter uma profissão real, até quando as pessoas têm uma profissão real, elas não querem ter. Elas querem ser o youtuber dessa profissão. Sim. É, tipo assim, você não acha que eu, onde é que você acha que as pessoas extinguindo a comunicação por palavras, mandando esses emojis insuportáveis de berinjela, de, você acha que isso, essa é, tá... ma... essa... isso é maneiro, ah, Rabi? Rabi, só pra te contextualizar, essa pergunta foi uma sim, sim. pergunta capciosa pra pegar foi. o Bento. <laughs> foi pra pegar é. o Bento no ódio. É. Não, acho que tem dois lados. É. Mas... Calma, cara. Você tá, tá ranzinho. O Bento cara. agora foi embora, cara. Foi o... foi o oposto do que aconteceu da última foi vez. De... Sangue que esse de... assunto Vai lá, doutor. Mas eu lá. fui meio político, eu confesso. <laughs> fui meio pau no cu agora. <laughs> O oh, Yuri mandou cinco reais. Pô, para ajudar vocês, pessoal. Assim, é. <laughs> Queria saber do Rabin quais os três melhores humoristas do Brasil. Caralho, mano. Não... Agora você tem que ser político, hein, Rabin? Agora tem que ser político. <laughs> não tem. Bom, melhor não tem. Não tem como falar isso assim, porque cara, é o público é muito diferente, saca, mano? Uhum. É... O público tipo é muito diferente, né? Às vezes você vai pegar, perguntar para uma mina, a opinião dela não tem nada a ver com a minha, né, cara? Tem hoje em dia é muito nichado, né, cara? Tem humorista LGBT, porra, tem humorista não sei o quê. Então, é, na minha visão tem uma galera que me faz rir mais, entendeu? Mas não sei, cara. Tipo, eu, eu gosto muito, ó, vou falar. Thiago Ventura é um cara que me diverte muito, assim. Eu acho que eu fiz. O humor físico dele é uma coisa que eu, eu não tenho propriedade pra fazer, como ele faz. E é um cara que me diverte pra caralho. E um cara que tem mais a ver comigo, que é o Rodrigo Marques. Eu acho muito engraçado, cara. Ele tem umas histórias de porra de goró, com não sei o que De molecagem, assim, que eu acho do caralho. Assim, o Rodrigo Marques. Quem mais? Ah, cara, aí. Ele... Pois acho que uma galera Caralho, o cara fudeu minha Chirou? câmera Que nem ele fazia no MTV Desculpa, desculpa Sei lá, cara, acho que Por aí vai, entendeu tem, tem Eu devo estar esquecendo alguém Com certeza, tem, pô, tem milhares de pessoas O Nando Viana é Engraçado, tem muita gente O Di Lopes é muito legal também Tem muita gente boa, cara Mas o Rodrigo Marques E o, o Ventura são os caras que me fazem Rir bastante, o Di também Acho que essa galera aí. Pô. Ô, Luiz França, que eu choro de rir com ele, né? Que é do meu grupo. Sim. Tô ligado. O cara que, mano, tudo que ele fala eu acho engraçado. Tá pra no podcast caralho. lá também com o Sérgio Malandro. O Rafinha, cara, eu gosto das piadas pesadas dele. E muita gente, cara. Sim. Muita gente. Isso é, isso é quem se admira no stand-up? Admiro. Acho que a nossa geração é muito boa, cara. Você vê a galera no palco, tem uma galera que tá surgindo aí que é muito boa. Vitor Amar é um cara, pô, muito engraçado também. Tem uma, tem uma, uma galera muito boa. A Bruna Luiz tá mandando bem. Tem uma. Ele tá. <risos> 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 Mas é, ela tá mandando Não, bem. Tem uma, tem uma nada, galera. Eu com a Bruna, Tem uma galera que muito boa, cara. Uma galera fantástica surgindo aí. Eu lembro que eu tinha uma época que eu falava que era bem o. Tava no meio do stand-up e tava surgindo muita gente. Uhum. E aí eu era até meio ranzinza com essa história. Falar, puta, tá vindo uma galera que tá queimando filme porque fala muita merda e não tem piada, não sei o quê. Mas eu acho que deu uma filtrada e ficou uma galera muito legal, sabe? Newagra e tal. Tem milhares de pessoas, assim. É difícil listar três. Agora eu não tô sendo político, não. Tô sendo verdadeiro porque, cara, o legal da nossa profissão é isso, né? Não tem, tipo. Cara, quem é o melhor ator? Não tem muito isso, né, cara? Você pega um personagem, pega um Hamlet, cada um vai fazer de um jeito, cada um vai exaltar uma característica. É, pode crer. Um, né, mano? Só quando a pessoa é muito, é muito artificial, né? Aí tudo bem. Quando você sente que a pessoa não é muito artificial, é só um robôzão. Só tem alguns que se livram disso, tipo o Schwarzenegger, Ele não é bom ator, né? Não é questão de... Ele é um mau ator. Mas é. ele é, tem uma, sei lá, tem alguma. Algum... Presença. É, tipo é. assim, tem uma galera que você. Mas é. Sim, a maioria é, é isso mesmo. É tipo, isso que você falou. Mas... Tanto que ele fez um robô, né? O, o, o exterminador foi o papel da vida dele, né? É. Encontraram um papel pra ele. Sim, com a Anão também, é maneiro. Ah... Ah. Mais ou menos, né? Mais ou menos, porra. Você acha que quando um filmato? Predador, hein? na maneira. Aquele da babá lá que ele fez, o caralho. Babá? É, ele fez tipo uma babá de criança ali. Ah, tá, um, um tira no jardim bem. de infância. Pô, então. Ele pode não ser um ótimo ator, mas ele tava em filmes errados. Ah, um que, que eu sei dele. Que, que é. Que favoreceram quem ele é. Sim, né? aquele Ó, do irmão, irmão gêmeo, gêmeo que ele fez. Irmão com, gêmeo, um com com dele Devito. Júnior, que ele engravida. Lembra desse também? Ah, ele fez muito filme, ele é um bom ator, né? O cara muda ele, <laughs> né? O melhor de Vingador do Futuro, né? é. é melhor. Ah, ele tem vários aí. Ele ó. tem uns filmes bons. É, mas é porque é aquele sotaque. É igual quando, sei oh, lá. Get to triaco. the choppa. Vai, tá na hora. Tipo, quando você pô, tá, é, get <laughs> todo... to the job. Nossa, todo, todo, toda, todo programa, alguém manda esse pic, é. Ou Pix ou o Superchat. Get to the chop. É Pro Mas é Sala. tipo assim, as nossas vozes são muito difíceis de maquiar, eu acho. Assim, Depende. Pra um personagem. É. <laughs> pra um, é personagem. um filme assim. É, né? tipo Sean Connery, né? Ele era um cara que usava o sotaque dele em todos os personagens. Um o todos os personagens. Podia estar fazendo russo. <laughs> é não. É, é, é é o como... Highlander ele é espanhol e ele <risos> fala o sotaque. <laughs> <laughs> é o Tony Ramos, Puts, né? É. Ele é. Epa, epa, estou aqui com ustedes. Celton Mello também tem um que disso. É. Não importa. Mas assim, isso não. Quer dizer que o cara é mau ator, mas tem gente que consegue se transformar a partir da voz também. Eu acho que, tipo, cara. Se você tivesse que falar mais, calma, <laughs> sem sua voz de perdão. Cara. <laughs> sem sua voz de verdade, é difícil. O espírito. Né? É. Mas eu tô com você, eu acho que, pô, a indústria tinha que enxergar melhor os comediantes. Indústria cinematográfica. Chamar a galera, porque, pô, ia sair coisas boas aí. Né, claro. Tira, saindo da panela, né, um pouco. É. Pior do que tá também, não dá, né? <laughs> é, tô brincando, não sei. Tô brincadeira. Vai lá, tô... <laughs> ó, o Eduardo Maciel mandou cincão. É. falar assim, ó. Boa noite. Por favor, façam a intro do Pereira Show. Abraço, melhor podcast. Como que era a intro? Pereira, Pereira Show, Pereira Show, Pereira Show. O dragão. <laughs> Pereira Show, um dragão. É, ah, Pereira, ah, show Pereira Show. Aí, entrava de ah. novo, né? Meu Deus, aí vinha uma parada passando e a gente, caramba! Aí era, caralho, um era mais ou menos um, é, um gnomo. E aí era a gente dando risada, você Mano. com violão. E aí Pereira Show, Pereira Show. Era uma edição demais. Caralho, né? velho, que loucura. É <laughs> É. não foi a coisa que a gente mais se orgulha mas foi divertido né cara? É, não tinha... era meio Wayne's World Sabe era aquele bem... o quanto mais idiota melhor lembra desse sim era meio o mundo esse de Wayne. Quadro, é. esse quadro era meio quanto mais idiota melhor um pouco né sim né que eram é... dois caras no porão fazendo alguma um e pro era programa, só uns noia né? que entendia né é. tipo esse cara que mandou cinco reais <laughs> é. <Cara. risos> vamos lá próxima aqui ó a Mandanita mandou mais dois reais. Obrigado, pô. E fala assim, ó. Eu moro em Floripa. Acho que você vai gostar. <laughs> Aí, Bento, uma eterna competição. <laughs> Agora pode ir com competição. Eu tô eterna. fora de competir. Porra. Floripa, ainda mais. É a única vez que eu fui foi com você a trabalhar. Foi. Depois eu nunca mais botei o pé lá. Cara. Fez um estrago, hein, Bento? Fiz nenhum estrago, não. Tá? <laughs> Só se cara, o Bento essa fez um estrago. Cara, teve uma vale balada é. que a gente foi, eu lembro daquilo, hein. Eu não lembro. Rolava tá uma falando. fila para pegar o Bento, cara. Ah, eu lembro Cê disso. Você lembra, não tem como não lembrar. Eu lembro gente. disso, é. E aí todo mundo, é, porra, esse cara. É, é desprezível esse momento. Eu jamais. É, eu um lembro negócio. disso, eu olhava e falava, olha o Bento, mano. <laughs> Você olhava e falava, mãe, interna objeto. competição. Não, mas Não eu... o Bento era um objeto sexual ali. É, passava a garota, me beijava na boca. Aí passou, andava, mais um pouco, vem outra garota, me dava. Cara, um beijo. foi um negócio que, aquele dia, ele tava com mel, mano. É, porra, mano. Eu lembro. Eu, é... Aí eu apareci e ele ficou puto. <risos> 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 Vai, vai, vai. Olá. Aqui é a última. O ser humano mandou Cão Muito obrigado, assim, ser humano. Liguei agora. Queria perguntar se tem como começar tudo de novo. Vamos começar, então, pessoal. Volta, bora. Bota lá pra gente fazer a introdução. Bora, bora. <laughs> Pô, acho que é isso, né, Tones? Por é hoje. Poxa, por hoje é só rabin, pessoal. Muito obrigado aí todo mundo que. Valeu, mano. Pô, obrigado, obrigado mano. Rabin. Prazer em vê-lo. Vale. Cara, se Deus quiser, quando a minha casa ficar pronta. Chamar você e. o sou, meu quartinho cons lá, lá, levar pô. as minas de floripa lá pra você e autorização pra Camila. Só um ca quartinho pra eu envelhecer, passar o restinho da minha vida. Sem preocupação, cortar uma lenha no quintal. Ainda tem muita, muitos anos. Cara. E as pessoas vão ir lá e você vai falar: o Bento ele mora aqui com a gente, é um, é um, ele faz uns trabalhos, a gente não se incomoda, ele conserta a pia Às, às vezes, vezes ele faz umas coisas aqui. Não. É. Vai rolar esse projeto aí do Bento fazendo stand-up, hein? Vamos, vamos ver. Aí, tá bom, fazer. vamos, vamos. Porra, Bora. eu me animo, pô. Valeu, Rabinho, Valeu, Rabinho. no ah, Aliás, fala seus shows aí que você vai ter agora. É, mano, então vamos lá. Na sexta-feira, vou estar em Santos, cara. Tem duas sessões. Uma já foi, a outra vai rolar no meu aniversário, que vai ser fazer 40 anos, cara. Parabéns, desde já. Que pô. loucura, mano. 40 é. anos é muita coisa, cara. Quarentinha. E aí? Você fez 40, cara. Foi só ladeira baixa, só é. cuidado. É, eu tô com 40 agora. Ah, vamos. Tu tá ouvindo 39? Tô vendo, você tá fazendo os esportes, por favor. Tá 39. Agora? 39. Isso. É assim que funciona, né? Se tá postando. Se você vai fazer 40, fotos. tem que ter 39. Cara. É, vamos fazer. Ah, para coletar as minas no Instagram. Não, jamais, é só por mim mesmo. Eu sei. É juro? É só para <laughs> mim mesmo, cara. Foi essa época. Não tem aquela né? história do dinheiro ou sexo? Já contou isso? aqui? Já. Aquela brisa contou. Caralho, chega, vai. Então dá um so... <laughs> Sua agenda aí, vai. <laughs> Sexta é, em Santos, sábado em São Paulo, no Teatro das Artes, do Shopping Eldorado, que eu tô lá há sete anos fazendo show. E no domingo eu vou estar tá em BH, cara. Então, colhem aí no fábiorabin.com.br, você pode encontrar os meus ingressos. E é isso aí. Foi o maior prazer estar tá aqui, pô. Encontrar você de novo, lembrar as loucuras, pô. Aquele foi. Foi responsável, mas foi muito feliz, cara. Não dá pra bater e cravar e falar, puta, isso eu mudaria. Não, Não foi, eu lembro de você com o Foi legal com, com carinho, Sério, eu lembro de você com o maior carinho. Filho. Não, foi muito legal. A é... gente se divertiu muito, cara. Quando eu tava na clínica, desculpa. eu lembrava de você com o maior carinho, viu? Tô <laughs> O cara que começou. Tu... Lilian, vamos pedir desculpa nós dois agora pra ah, Lilian Amarante? Pediu o quê? Desculpa. Desculpa, desculpa, pô, porque a gente. O, Fudeu o programa. Ela que cara. tem que pedir desculpa pra mim, pô. <laughs> eu vou te falar, mas tudo bem, eu peço, porque eu não sou orgulhoso. Desculpa. desculpa, Lilian. Ô, Lilian. A desculpa. gente zoou a gravação. Amo. cara. É. Gente... De verdade mesmo, assim. Eu agradeço por tudo. Te também. amo em um nível, né? E não não um amor real assim chama é, um, em um nível um de amor de trabalho é um amor porra. nostálgico Se ajudou de trabalho a gente, de gratidão é. ali é, me ajudou para todo mundo meu cara é. ela deu o meu primeiro trabalho na TV também, Porra, então, ela me caralho. ajudou a criar aí um personagem é. que inclusive eu mantenho no stand up lá que é o pior comediante do mundo então tem uma visão fantástica é. e obviamente a gente só tá falando isso porque a gente quer trabalhar de novo com você. não tem nenhum <laughs> sentimento não brincadeira obrigado aí desculpa pelo é. Delírios, mas pra gente foi muito legal aquela loucura <laughs> toda, porra, foi da hora. Tá, valeu, então. boa noite, valeu, Gabriel, obrigado valeu, pessoal. Valeu, Se inscreve junto. aí, deixa like é, essas coisas de you. YouTube que ajuda a gente. É nóis, e é. vamos pra casa né? Que acabou, irmão, porra, chega né? são brasileira mamão